que e da Rafa né? Inclusive tá incrível que a gente trouxe os nossos amigos que são esforçados, <laughs> sonhadores, legais, incríveis. Depois eu vou pegar a pix de cada um porque eu tô falando coisa boa. Não é, se são amigos que não se atrasam, né? Super pontua pontua pontualidade pontuais. é uma coisa que as nossos amigos têm. E aí, Sim. são eles Álvaro de quê? Uh! Uh! Vem aí no Instagram, gente! Álvaro! Então, é, ó, então a gente já vai começar o um podcast uma guerra? Roupa. Já vamos eu começar uma guerra? Eu quero, guerra. Então, o galerinha do podcast, o, o Lucas e, e a Rafa, né, eles iam mandar um carro pra pegar a gente. Chegou? Não Nunca chegou! Isso é porque o né? aplicativo falhou! Mas a gente falhou. tava dando falha na comunicação do aplicativo. <laughs> gente, eles não mandaram o carro pra pegar a mas, gente. Mas, amiga, vocês não quiseram, mas a gente mandou duas motos? Duas ah. motos da RAP? Vocês vinham de moto? Olha, olha que velocidade, vocês iam chegar rápido, vocês iam pegar o corredor e ainda chegar empinando. Amiga, mas é a moto, vocês mandaram. E eu, gente, cadê o carro? Gente, a gente, não, tem, não a, o a carro. gente teve que tirar do nosso bolso ainda, <laughs> tá? A gente teve que atravessar do outro lado da rua. A Jéssica J... atravessou a rua assim. Como ela tá. Não, Chique. e outra coisa. Tô achando outra... que ia é parar o trânsito. parou? E lembrando pra vocês que foi R$59,90, tá? Então a gente mas vai amiga, mandar. Sabe pra que pra o que é o pior? Só que o é pior que eles vão cobrar. Eles vão cobrar. Tudo bem. A gente vai pagar, tá tudo tranquilo. Não vai tá rameço, Vocês não pagam. pagam. É o primeiro dia. Não vai, vocês não pagam. Não, mas Paga. amiga, a gente vai jantar depois quando sair daqui, não vai? E aqui Aí já, vocês e vão agora pagar. Agora é uma empresa séria, entendeu? Que agora é uma empresa. Somos apresentadores. Olha isso, gente. Olha isso que. É o povo gritando! Eu amo você ser A gente, primeiramente, quero parabenizar vocês, desejar muito sucesso oh. no podcast. Dizer que estou muito feliz de ser uma das primeiras convidadas, né? Junto nosso, com o Álvaro. Junto com o Álvaro, nosso quarteto aí, que com certeza que venha muito mais sucesso nesse amém. Amém. ano, amém, né? Pra gente, gente começar num clima bom. Também, parabéns. Nossa, Álvaro! <risos> <risos> Álvaro, a gente queria uma frase motivacional, um depoimento é. do CUT. <laughs> Botaram vaia! Não, foi assim. É. Parabéns, né? Eu já tinha falado o que era pra falar pra vocês antes, nos stories e também pessoalmente. Eu acho que eu falei, só não falei, fiz que eu falei que tava ao vivo. Aqui, falou super. Mas vocês dois arrasam, brilham, juntos, separados, vocês são tudo, são estrelas que estão prontas pra brilhar. Palmas, <laughs> palmas, <toma, risos> é coisa. A minha tia Cleita. Obrigada, gente, a gente tá muito feliz. A, a gente, gente... Foi que escreveu esse desconto. Você sabia que a gente nem pensou, né? No primeiro convidado. Falou... De, é, quem assim, pensei... é, tem que de quem, É, Eu que você é de quem, Porque a gente pensou o quê? O que, que vai fazer mais sentido a gente levar nossos amigos, a gente tava esperando a gente. Fazer o que tá tantos famosos. Que... Por o por Álvaro tem a aceitar qualquer dia. O <laughs> Álvaro, você chamou o Álvaro bem. Que que, onde que o Álvaro ia estar? Tá? Não tem como o Álvaro dar uma desculpa. Você falar o okay, quê Álvaro? Ai, ele estaria na Eliana. Dando banho na Lady. Nossa. <laughs> Inclusive, Porque o Álvaro e o Lucas são igual. Recheio. recheio. Eles estão eles sempre, sempre no também. meio. Isso já foi. Né? Porque hoje ele não é mais recheio, né, meu amor? Não, hoje Rita. eu sou o bolo todo. <risos> ah! <risos> Paulo <laughs> não, eu... não. <laughs> não, mas é sério, a gente tá muito feliz. Muito aí feliz Eu tô muito aqui. nervoso. Ô, gente, <laughs> eu. eu meus deixa amigos. eu falar um negócio pra gente bombar, que eu quero, não né? Vai. Vocês que estão assistindo tem Twitter, comenta tudo no Twitter. O nome de mais hashtag, quatro. Tem uma hashtag, e a gente tem, tem hashtag. Algo que eu indiquei no podcast. Mas é. eu quero assim o um nome de todo mundo. Rafaú, que vai primeiro. E a gente vai dar RT em tudo quando a gente sair. É. Então. Bom tipo assim, Rapau pra primeiro, segundo, GK, terceiro, Álvaro, 28, Lucas, <laughs> quero todo mundo comentando nossos nomes a gente subir nos três. É. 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 A Isso. gente vai começar, peraí. É, tem um copinho com. Será que tem a gente um começa com, com um joguinho pra, pra dar uma pimentada? Ah! Eu gosto ah, de um joguinho. A gente quer oh, dinâmica. Ah, vai ter joguinho! Ah, e outras lúcas, Inovações, né? inovações. Galerinha que já tá aqui assistindo, já curte, se inscreve no nosso Sim. canal, comenta. Pra você comentar, você tem que estar tá inscrito. Inscreve, segue a gente nas redes sociais, que vai estar tá por aí, em algum lugar na tela. Então é isso. A gente vai começar com uma brincadeirinha. para dar aquele Kiki. Vou ter o meu também. <laughs> eu não sei por que esse <laughs> jogo com óculos. Tá vai dar um charme no começo. Tá um sol aqui. Coisa assim. Ih, amigo, acho melhor condiv... não, não, amor, essa foto foi tirada de noite, porque o brilho que está aqui é todo meu. <laughs> Ai, Big, Big, é ela... O tá bombando. É, que geladeira. Ó, oh, deixa eu falar. É, é quem Explica é mais provável, tá? O Lucas vai explicar, Rafael? Tem certeza que o Lucas vai explicar <laughs> Amor, deixa... tudo mudou. Eu estudei pra estar tá aqui hoje. <laughs> então vai. Oh, Ele fez duas faculdades, PHD. Vai, amigo, pode ler. Quem é mais provável, tá? Ah, eu não entendi o que o Lucas explicou. É, quem é mais provável. É fácil isso. Então ah, você vai tá. tirar uma, eu, responde. Eu sei, eu tô brincando. Dica, uma. Ah, tá. Vai, então vai. Começar. Nesse copinho, tem umas perguntas, né? E aí vocês vão responder quem do nosso grupo é mais provável. Qual? Lembrando que nada é comprometedor. Lembrando que não é para prejudicar e nem humilhar. Por favor, por favor. Então vamos lá, Jiquei. Quem Tô na minha é fase mais clean. provável de talaricar, com certeza eu vou responder que é. Rafaela Ultima! <laughs> com certeza! Deixa eu falar, não é que eu sou talarica. Porque se você namorou o cara, tudo bem, você tem um laço com ele. Só que se você só beijou, tem que repassar pras amigas. Não, amor. Não, amor, não, amor. Não, amor. O sentimento da amiga fica onde? Tem sentimento pelo bofe? Amor. Qual é o boy que eu beijo que eu não boto sentimento? Amor, você já tem que lidar aí agora você com o boy. Não tem nada a ver com isso, eu estava na balada, a bêbada aconteceu. Nossa! E pode. assim, calma, tem que ser um boy muito. que eu também não. Você sabe? Já aconteceu. A Rafaela, depois de três chapotinhos assim pra cima já Deus do mundo. Já aconteceu uma situação na casinha de dica, deu um hétero. Você lembra Conta. disso? Quem? Conta. Quando? Deu... Apre... Ah, ah, lembro, que eu eu lembro. ah, que eu lembro. E ele foi pra beijar de queijo, quem já ficou sabendo que eu mamei ah, não, ele. Não. Ela não eu... quis mais ficar com ele. Não, quem que foi é porque o nome? Eu ia pegar. Não, não tem nome. Eu ia pegar o Ah, o... tem nome sim que eu lembro. <laughs> Para, não. Ah, eu não vou foi... falar. Não, é porque eu ia pegar o subejo do Lucas, né? Hum, peraí, peraí. 35, não, mil, 35, pessoas 35 ao vivo. mil pessoas. 35 mil pessoas. Gente! Ela tá. Ah! gente! Gente, eu... tudo, tá né? Tudo, né? Porque só tem quatro inscritos no canal, então eu tô botar rasa pra canal. A gente se a gente, um gente de... assim. Nosso só... canal tá bombando, tinha três inscritos. Porque a gente <laughs> divulgou o Instagram, só que não divulgou o YouTube. <laughs> e a se precisava de inscritos pra poder mudar. Porque assim, acho que é mil, mil inscritos você consegue mudar o layout do canal. É. Aí a gente não tinha, é. mas a gente inscritos. Não conseguia mudar. <laughs> amiga assim na capa. E aí não tinha como mudar. Não tinha nome. Inclusive, a galera tá falando: Ah, a gente não consegue achar vocês pesquisando. É porque não tinha escrito, então não era relevante não, não fica, é, pro YouTube. Não fica mas pelo Eles link que a gente postou no Victoria. Cala a boca, irrelevante. É <laughs> <laughs> <Eu não posso risos> <estudar. risos> Álvaro. Traz dicas. Sim, foi o seguinte: o Lucas tinha acabado de. Qual, Qual é o nome? Ganhar com menino. Nhanhaco... Fala o noob. Não dá pra falar. Não nome. Ah, então eu vou falar. Álvaro não dá nome aos bois, Álvaro. Não. Ah, mas eu dou aos bois. E ele tá mais namorando, agora. E ele é. tá namorando. Ah, é? Com aquela blogueira? Res... Eu não sei, eu não sei. Vai. Não, enfim, resumindo: o Lucas tinha acabado de nhanhar <laughs> com o boy e o boy estava chegando lá em casa pra eu ficar com o boy. Aí o Lucas. Só que a informação chegou foi antes. Foi correndo. O Lucas só correndo lá pra casa pra chegar antes, pra contar que tinha acabado de nhanhar com o boy e. Se tudo bem! E se tudo bem! Aí eu falei, Lucas! Não brava! Ela não quis, ela não, não quis. Não quis beijar o boi que eu tô a boquinha. Amiga, você ia pegar saliva de uma influenciadora digital. <laughs> Amiga, era capaz de eu pegar saliva e outras coisas do Lucas, né? Que a gente ei, sabe. Ei, <risos> ei, <risos> Ai, gente, eu te <risos> adoro. <risos> gente, eu tô chocada que vocês me colocaram como talarica do grupo. Olha <laughs> só, você, é. você é. Rafa, na primeira oportunidade você pagaria qualquer um boy de qualquer um de nós. Amiga, ela deu em cima do meu namorado. Gente, ela deu em cima do meu ex. Eu gostei. Eu tava gostando do seu namorado e do seu ex. Eu já expliquei pra você o que que era. Só que a gente chegou e me falou: Nossa, eu vi seu ex de cueca na, na cozinha do nada, eu fiquei com fogo na xereca. Que? Ah, uhum. Calma, calma. Na minha é. eu estava é namorando na época, o ex tava na minha Ele tava, tipo assim, todo suado, assim, trocando a lâmpada. Eu falei. Acho que minha amiga. Amiga, ele, é meu... ele era meu ex! <laughs> amiga, você não ia ficar sabendo, você tava tomando banho. Olha <laughs> que desgraçado, Gente, e sabe o que é o pior da Rafa? É capaz de ela pegar o nosso boy e ainda vir com esses discursos dela de paz, de. de, pais, de ela não, não se, ela é. comprou gente assim. Gente, assim. Eu acho que é pior eu pegar o boy e o boy terminava aparecer com ele no fio assim, ó. Não, e ela chegar com discurso e paz assim, amiga, tem que ser evoluída, tem que. É, é não, mas assim, não, e, a a gente... Rafa, e a Rafaela é super hipócrita, né? Porque no Twitter tá eu sou falando, ah, eu odeio talarica, não sei o quê. Ela é, a talarica! Ela é, a talarica! Vagabunda! Gente, eu sou hipócrita. Eu carrego esse fardo de ser hipócrita. Ai. Porque, além de tudo, de hipócrita, eu sou geminiana. Porque eu falo uma coisa, só que daqui a pouco eu já não sou mais aquela coisa que eu falei que eu era. E de quê? A gente aprendeu com a Kika. A Kiki, ela é assim, ó. Ela vai, ela pega um boy. Ela não liga. Pode namorar o boy dela, pode ficar com o boi dela. Ela, ela não é. Aprendi de Kiki. Não. Gente, não, mas você então, não é. é. Kiki é uma religião à parte, é. né? A deixa ela é. pra lá, lá. Não, Kiki é uma coisa. Eu não é. sou a Kiki, amor. Kiki, é. Eu estou em aprendizado. Pra ah. quem não sabe Kiki é a Anitta, porque as pessoas ficam. Quem é Kiki? É, não, gente, é. se, Kiki, se jogar a Anitta na galáxia, ela virou outro planeta. Aí ela existe, ela. Ela é ela! Ela é ela! A rapaziada é muito hipócrita, mas ela tá larica até ela tá levar uma paulada e raspar esse cabelo não, mas já, agora eu posso falar uma coisa, me defendendo? <laughs> Elas falam que eu tô larica, mas eu já peguei bode de vocês. Mas deu em cima. Não pegou porque Raba. eles o quiseram. Raba. Gente, dá em cima, Raba. elogiar, dar um abraço, Raba. uma mão amiga. Não é hipocrisia, Raba. não Raba. é ser larica. Raba, você quer que eu comece? Vai ser o? Tô tentando lembrar qual. Ô, Jéssica, e o, ah. os meus só não deram. Ela, de, ela deu em cima e só não pegou porque lembrou como ela é de manhã no outro dia. <laughs> né, <boy? risos> a rapela ela isso... em cima de um jeito. Acorda no outro dia, a pessoa já. E amiga, não é também, não. Não precisa ser outro dia, porque às vezes eu sou igual a Cinderela. Das 12 badaladas, deu 5 horas da manhã que apareceu um raio de sol, <laughs> oh. eu saí aqui vazada, ó. A nem vem, ó. <laughs> As... Ei, teve... não, a gente tava numa festa, aí amanheceu na festa, né? Aí eu disse. <laughs> Ela disse: Vamos lá pra baixo que tá bombando. Ela não, amiga, tá muito claro. <laughs> Porque ela é morcego. Ela tá eu acho que aí, no carnaval. A amiga, <laughs> vamos lá, tá todo mundo lá embaixo. Era quase meio-dia. Eu falei: Giquei, se eu for lá a probabilidade. <laughs> amiga, não tem nem como, não, não tem essa a nem A ela é a do escuro. É a Rafa né, mas... vampira. Porque, amiga, no escuro, todo gato é pardo gata. No escuro, o povo, que linda. E eu assim, ó, os para abertos, iluminador de todo Além de cair no azul aqui, ó, os cílios aqui em cima. <laughs> tá, não ó, encontra, vou tirar outra. outra, vou tirar não, outra. É ah, o Álvaro, é o Álvaro. Ah, tá, vai. É uma de cada. Ai, eu também sou convidado, Jéssica. É igual o com essa franja. Cadê? <laughs> <O Smiley -Grid. risos> De beber todas e não lembrar de nada. De beber. Fala, quem ah, é mais provável? Quem? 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 A Jéssica? Eu, você? você? Eu acho que você, Álvaro. Ai, é verdade. Eu Ami... eu. Gente, porque o Álvaro, ele não é que ele bebe. Oi, tudo bem, estou bêbada. O Álvaro bebe, aí ele entra no carro de um desconhecido, ele para em outra cidade. <laughs> não, amor, você a tá sabendo Não, calma, você tá sabendo a novidade do Álvaro? Não. Agora ele bebe e briga. Bri... Você ficou você briga. briga. É. Briguei, então. é. O que foi? Ou você tá esquecendo da festa da Anitta? Ah, ah, ali é o Casaparte, parte. A Anitta é um planeta da cama. Gente, <laughs> a gente você, quer, você quer contar essa fotografia da Anitta? Não, em Vegas? eu quero contar, porque sabe o que é o pior? Sobra pra mim, sabe? Sobra só pra que... mim também. Não, e olha o meu tamanho. Eu tenho que tirar o alvo. Só deixa eu dar um detalhe. Não, detalhe não, gente... Rolou isso e a gente. <laughs> que... Começaram assim, ó. Cadê a GK? Porque quem levou? <laughs> a GK? GK? Não. Amiga, que ele se escondeu. Amiga, e olha o meu tamanho. E eu assim, ó. Stop, stop. Uh, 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 he is drunk. Sorry. Oh, oh, my God. Oh, my God. Ai, gente, amiga, bom. o Álvaro desse tamanho e eu tendo que separar a briga. Conta, Turma. Não, foi assim, né? Estávamos lá é, indo pegar uma bebida no bar, uma coisa assim. Não sei o que foi que o cara fez que o Álvaro... Árvore... Ele me empurrou. Ele não me empurrou, E me Empurrou, o amiga, juro pra você. Não, criança, só na cabeça, mas não. bota uns parênteses, porque o Álvaro ele gosta de dançar mas ele não dança num quadradinho ele dança voltando pulando ele dança no todo, ele, não. Ele, ele quer que todo mundo saia da pista para ele mexer esse, esse rabão dele é. aí pode ter acontecido de uma pessoa passou esbarrou aí ela, ela aí ela ficou louca só que lembrando que era uma balada tinha outras pessoas a gente pode dançar não tem que dançar com um cuidado não era um convidado era um segurança tá não foi o segurança também não foi o um segurança ah, também. também calma amor deixa eu explicar deixa eu, é, e, aí, e aí, eu peguei e, e, e quando eu vi isso, aí eu, o Álvaro pegou e disse assim... Oh, oh, fucking crazy. Eu inglês, eu fui amigo, eu fucking inglês. Fucking crazy. Não, inglês todo errado, né? <laughs> aí ele... Fucking crazy, não sei o quê. E eu, <laughs> eu. Stop, stop! Uh, peace, peace, love, love, peace. Isso em Las Vegas, tá, gente? E ele, não cousou. Amiga, quando vê o Álvaro, vai pra cima do cara, o segurança chega <laughs> e bota <laughs> a gente pra fora. Você também foi? Óbvio que eu tava <laughs> separando tudo! <laughs> gente, eu só parei naquela parte do segurança. Não, não, ele brigou e foi embora. É porque a gente que chegou, já tava <laughs> brigando. Eu tava aqui, ai, fuck, you bitch! Eu falei tudo que eu sabia falar de inglês, eu falei. Aí ele chegou e aí a Jéssica foi tá separar e eu saí. Quando eu fui sair, o segurança falou assim: ai, ah, você não pode sair por aí. Eu eu fiz o quê? Vou sair sim. Ah, Mas ele falou essa. isso você que Com o teu inglês, entendeu, entendeu isso? Aquela penetra me explicou. Ah. Que ela tava do lado de fora, Sim. Ah. Pra, se preparar. pra dar Não, e um outra bote. coisa. Sabe o que é o pior do <laughs> Álvaro? Ela ainda vai pro lado de fora chorar e fazer histórias como se fosse certo. Ah. Nossa. Eu não sei como... A... Ah. Eu não tava sabendo. Porque, Ai. gente, a festa... Fé... Eu tava tão doida. Eu também. Porque... Tem, só, algo, tem alguma energia calor, a gente foi, eu, que eu e a Jica teve que ir embora, que a passou. Um... Ah, não, gente, Sim. simplesmente eu tava tão doida nessa festa, porque eu fui e não tinha celular. Quando não tem celular, você faz o quê? Você foca em beber. É. Uh -huh. Eu fiquei não, muito cara. doida. Eu simplesmente fui a última a ir embora. Eu saí a pé louca. Falei que ia botar o a pé, a festa era tipo, 20 minutos, aí eu, aí eu tinha um cara bem gostoso passando numa Lamborghini. <laughs> aí eu comecei a gritar dizendo que eu amava Lamborghinis. <laughs> aí eu entrei, aí o cara. Olha que doida! Tudo acontece em Vegas, você não tá entendendo. Aí eu entrei no cara, aí o cara foi me levando. Aí eu falei assim: nossa, moça, como que eu posso te agradecer? Aí ele fez assim. Aí eu fiz assim. E comecei a pagar um. Ele, ele fez o quê? Assim, assim a fuga da Lula. O quê? Isso aqui é o quê? Boquete? Eu fiz... Aí eu comecei a pagar. Mas o... Isso é o boquete? É. Isso, é. Você não sabe isso aqui não eu ser um boquete? Eu também não. não isso aqui é a carecinha Diana Isso aqui é a boca. Isso aqui é a é, é coisa, ó. A, ah, a fuga da Lula. Eu achei Aí que, eu que era assim. Só que eu sou caridosa. Eu, eu... também. Eu achei que o cara era dizer, Você quando vai ver, vai falar que inventou isso aqui, é. cara. Eu, é. nunca, mas eu, eu nunca, falei, nunca vi isso. Aí eu fui caridosa, falei, nossa, preciso pagar essa carona, é uma Lamborghini. Aí eu precisava pagar a carona de algum jeito. O que, que eu tinha pra oferecer? A minha boca. <laughs> aí, a, aí a mesma boca que pede a carona, ela agradece a carona. Aí o que, que eu fiz? Paguei. Aí sabe o que, que aconteceu? Depois que eu fui, Oi. terminei, fiz o serviço, desci do carro, meu celular ficou, o cara vazou. Aí eu perdi meu celular. Aí desligou o celular dela. Desligou <laughs> meu celular. Gente, tá vendo como é as coisas? E amiga. E... Ai, gente. Não, Ai. e nisso, quando o Álvaro saiu dessa festa ainda aqui, ele ligou para mim pro Murilo, no meio da rua, na avenida, jogado <laughs> na grama, caindo assim, ó. Eu não sei onde eu tô, me ajudem. <laughs> Foi verdade. Muito bêbado. Foi verdade. O Murilo, lá do Brasil, lá de Miami, pediu Uber pro. Foi Pro pra Alvaro. É assim, Mas você foi embora a pé sozinho? A sozinha, amiga. Porque na minha cabeça, <laughs> o hotel da festa era perto de onde tava rolando a festa. Eu senti a mesma coisa. Aí eu saí andando, amiga, do lado. Eu fiz jeito. Daqui eu tô, pelo amor de Deus, vai cair. Fui pra uma farmácia, não foi, foi. ainda. E o Ian Lucas me ajudando. Porque assim, eu tava namorando, na, a, pra, ficando sério na época, né? Não tinha ficado com ninguém lá. Ah, e eu só podia beber. <laughs> <risos> <risos> e eu só podia beber Fiquei bêbado Tentei ir pra casa Que eu tava muito louco E tava bebendo desde cedo também E teve show do David e e eu Guetta. avisei A Álvaro que, falou assim que, Gente, tô aqui negócio Eu vou pro show do David Guetta Eu falei, avisei tá. A gente chegou morto Que foi no dia que a gente perdeu o voo Eu falei Não, vai pra show do David Guetta Aí a Jéssica dormiu E eu fui fazer o quê? Beber mais Não, agora gente, isso e, Quando esse Álvaro chegou no quarto do hotel Sargou e teile. E a gente se sarga, viu um outro aqui, gente? É, a gente, a gente vive um se sargando. É. Não, gente, e os copos de tequila que eu tomava era desse tamanho. Era tequila pura com abacaxi, você tem noção? Não, gente, você foi é o grupo da gente, mas é, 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 é entre é, é, é faca e, e tapa e, e, e morro E inclusive o um recado pra galera. Porque às vezes vocês vão falar mal da gente, só que não precisa, porque a gente já falou mal é. da gente. É. E outra, quando vocês comentam assim, ai, fulano não sei o que brigou, a brigou, gente brigou sim. Brigou. Brigou. Só que. aí no A gente SPO, É. Né? é. É porque a gente se resolve a gente... entre a gente. Não precisa jogar na internet como certas pessoas que estão fazendo isso. <laughs> eu me estressei. Ou ficar jogando em no Twitter. É, é você que não faz é isso. Não é Lucas Guedes. Ah, ah, você ah, é a cara, Acorda ah, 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 pra aí. vida. Ai, ai senhora, paz. Lucas Guedes. <laughs> o Lucas, gente. Eu falei pra não, ele. Não, calma aí. Então vai, isso com... foi passado. A gente <laughs> fala. Assim. Foi, foi semana semana, passada, semana passada. duas semanas atrás. A gente fala pra ele, eu e a a gente pega ele, porque eu e a GK, por mais que não pareça, a gente é as mais centradas. Não, ah. e eu e a Rafa é as únicas que não briga. A gente nunca briga. Nunca briga. O que será, né, gente? Ai, não é assim também. Tá é? É um pouco. Eles é. passaram um mês sem se falar, Álvaro. É um pouco. Eu é, tô ouvindo tá também um uma voz. É. É acho que é o seu microfone, GK. O seu fone. Não é não? Ah, eu acho é que, daí, ali, ó. Ó. que é o daí, ó. Será que alguém tá com, aberto? Ai, não, que eu não ia fazer isso, né, pra todo Não assim. é o meu, não. Acho que parou. É aí, ó, teu celular. Tá tendo um retorno. Esse celular, não, é o celular do é. Lucas, gente. Pai, gente, tem que ser o Lucas. É isso. Sempre Ai, tem que ser o Lucas. Cara, gente, era o meu celular. Sim. Ai. Lucas. <laughs> e eu tô vendo eu falando, eu já escutei o E eu assim, desse. né? E eu assim. Mas não, tudo bem, eu, né? Deve é, ser... Eu achei que tava fofoca na sala do lado. Não, Continua. aí continuando. Sorry. Eu e a Rafa, a gente é as que, as que nunca briga e tudo mais. E quando a gente tem uma briguinha, uma discussão, a gente resolve. Só que o resto do grupo todo é um cacete. E aí, o, o Lucas é assim, ele não sabe brigar e não postar no Twitter. É. Mas nem sempre é indireta pra ah. você. Né? Ah. Sempre É pro um boy que eu fiquei, pro um Não, aí é pra ajudar os nossos. fãs fica lá embaixo. Ai, mas a de quem é assim mesmo, né? É. É no post e que às vezes assim, Nem GK. era com a de quem, a Nem assim. era! Mas a maioria não foi pra eles. Foi, não, a maioria outra, foi pra mim, sim. E a outra minha... coisa, ele se dói também com qualquer tweet que você. Não, olha. as essa... a de quem, eu cheguei na de quem, o nossa, Giga, isso aqui foi pra mim, né? Ela falou: É uma música do Maturrê. Não! É, não, eu postei essa semana no Twitter assim. É, agora, quem não gostou vai ter que aturar. Aí ele, olha, isso aqui que foi pra mim. Eu falei. Essa música do Matuei, Lucas, que tá <laughs> em top <laughs> não sei quanto. Mas da... eu achei que era pra mim. Ah, é não. por isso que no Twitter eu falo assim: vou fazer frases genéricas. Eu, tô... eu acordo é. e jogo um genérico. Eu também. Porque bem. não é uma indireta. Às vezes é uma autocrítica, óbvio, mas é uma frasezinha genérica. Eu ali. nem tô abrindo o meu Twitter. É, né? só só posso assim, ser que tá curtir Twitter, mas, né? <laughs> por que você <laughs> tá sem Twitter? Uh, sou? Não, uh. é que eu não sei. Não, eu tô com o Twitter, mas eu. Eu quero tô... ter que curtir as coisas. É, mas eu curto qualquer coisinha, né? Entendi. E o que. Ah, e. Você aprontou hoje? Ah,. Você aprontou hoje? Não, não. hoje não, aqui? Hoje não ah, tá, né? Ah, mas quatro ah, tá. dias atrás, sim, não foi? Hoje não. Pode nome os bois? Não, mas foi. Mas já eu... se resolveu com ele no chá? Já Tem... se resolveu. É que que não, foi? vou explicar isso, ah, a... gente. Ah! Ai! Hum. Já vim polêmica. Não, Mas aí eu vou gosta... explicar o que foi. É o tá. seguinte. É, é, é <laughs> o barulho é, da polêmica. Você é... eu... <laughs> tá sem força ao Tá cada tão <laughs> boa assim, ó. Não, hum. mas eu vou explicar. É, é, A minha é, relação com o Rezende, pra quem não sabe hoje, é uma relação muito boa, graças a Deus. E a gente faz muita brincadeira com ele. Tanto é que naquele dia que. É, eu aluguei o jatinho, a gente colocou na legenda, porque Choras é não sei o que, não sei o que, não sei o que. E aí eu vi aquele Twitter, achei super engraçado, e eu ia dar RT falando, tipo assim, é, ah, já passei por um, falta quantos agora? Brincando, só que na verdade, é, eu não... É, depois a Zende me explicou que, tipo assim, era uma brincadeira que não era para ser feita e tudo mais, que... Enfim, tem um rolo atrás, e não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que, não sei o que. E aí eu disse, ai, desculpa, é porque como eu já sou acostumada a fazer esse tipo de brincadeira e essas coisas assim, e a gente sempre levar na boa um com o outro, e tanto é que ele faz brincadeira comigo também, a gente não se importa, eu não achei que ia repercutir de é, tal maneira, assim, acabou repercutindo muito, e aí eu fiquei. É, pensando, né, que às vezes assim, agora até uma curtida. mas vira... quem não tá entendendo a fofoca pela metade, que eu sou fofoqueiro. Quer sai a fofoca pela metade, eu quero entender <laughs> de onde veio. Agiquei, curti um tweet, meio que tem traços... Era polêmico? Não era tão polêmico. É... Não, não era polêmica, era, era meio que um meme, né? Era meio que um meme, só que aí envolvia pessoas que, tipo assim, que já, já tinham uma, uma coisa, assim, por trás e tudo mais. E eu curti naquela intenção, ah, vou fazer um meme aqui, não sei o quê. Só que é, acabou gerando é, é, uma... Má... Depois o Resen também me explicou que é porque já tem uma questão dele, que as pessoas ficam... É, é, atacando ele e tudo mais, então foi uma coisa que ajudou a ter é, é, essa repercussão maior e tudo mais. Mas ele foi super de boa, né? E tudo a gente conversou, normal e tal. É, até na hora que. Até quando o Léo Dias deu, que a gente já tinha. Se conversado, né? O dia disso de que a gente já tava tudo resolvido, graças a Deus. E, inclusive, uma, um dos convidados do canal que sabia agora tá sabendo vai ser a de quem e o Rezende? Ah! Ah! Gente, comenta aqui. Fala que você. Ah! Ah, ah! Não Gente, a gente vai dar um break rapidinho. Mas é real, porque gente, a gente quem é super amiga do Rezende. É, é. Super e aí? amiga. É, você é amiga. super amiga. É. Hoje, né? Sim. Ah, Hoje é. É. Eu não consegui. <laughs> É ou não é? Gente, vamos dar um break aqui no canto. Não, eu mas tá bom. É, já... é vai ser melhor. Não, eles estão resolvidos. Eu, resolvido. eu vou convidar o Rezende e Indiquei. Vai ser Mara, teles aqui. Se vocês acham que vai ser Mara, comenta aqui que a gente quer a gente precisa da força Três de vocês gente eu, eu juro eu fui abrir o Twitter né que eu você sabe você sabe que eu sou Twitter né? a gente tá em quinto nos trades. não não gente juro a print Uou, Eu já tirei né a print Ai, caiu pra seis mas tudo, Ai, tudo bem, bem. É. gente vai lá sobe a hashtag né G, de, de árvores de quem no podcast podcast de quem espera árvores de quem no no podcast você não vai esquecer você vai cobrar a data gente olha eu vou seguir todo mundo lá todo mundo vai seguir vai rt vocês só de para acabar Aqui, mas fala muito da gente lá. Segue eles. Segue o Álvaro nas redes me sociais. Me segue, pelo amor de Deus. Por gente. favor, me segue Olha no Instagram. Olha o que chegou ao Olha que Eita. Eita! Não é público, mas não a é publico. A gente a vai arrumar nos pratinhos que é, você vai trazer. É. Rezende, vai dar uma esse mês, né? Vamos lá, Cadê? próxima pergunta. Não, é essa. Nossa, aqui essa era essa do Álvaro? rendeu, né, menina? Rendeu? É assim que é bom, porque a gente tá aquecendo. É. Entendi que a Rafa hum, não vai. combinou certas coisas Até. antes. É, de dormir sem tomar banho, nada. Luta, gente! Ela me dando papo! Álvaro não! É gente! Isso, é. Álvaro não! Eu sou mais limpo do. Amigo, eu tomo uns quatro banhos. Do... Agora com você. Não, peraí, deixa eu explicar. Agora, não. Agora, amigo. Não, deixa eu explicar. Agora que o Álvaro está namorando, sim. Não, ele tá namorando? Você não sabe o que tá… Deixa eu falar uma pergunta. Deixa eu só acrescentar uma pauta. Álvaro, só para explicar. Tá, vamos lá. Tem uma diferença entre tomar banho e entrar embaixo da água. Uhum. Entrar embaixo da água não é tomar banho. O banho é passar um sabonete, é lavar o rosto, é lavar o cabelo, é escovar o dente... Você descobriu, hoje que ele toma banho quatro vezes no dia? Toma, Sim. ele entra... No chuveiro. Cai, a água que se seca. Gente, isso, é, isso é muito injusto que vocês fazem comigo ao vivo. Vai dizer que Quê? eu sou. Todo mundo fala que eu sou cheiroso. E outra pessoalmente. mais a água lá de casa que eu que pago? Jéssica, é <laughs> assim, eu tomo esses quatro, cinco banho? Ele toma muito banho, só que ele entra pra porque ele sente muito calor. Lucas, né? você nem entra. Você entra embaixo do chuveiro, a água sai assim. Isso eu com medo, a, medo, é sair, a... medo de você. O que vai sair. O medo que a água vai se tornar depois. Não, é. A... Porque a água sai do seu corpo e fica preta, suja. Não, é porque três de... o Lucas foi Três dias da semana dormindo, né? E interrompe É, pois é oh, Slobizó... Mas agora eu tô tomando banho Né? Mas Saiu, eu achei, achei O Lucas tá tomando banho de... Dia Fica de eclipse a gente combinou do... do bilisco aqui embaixo <laughs> Não adianta <laughs> Meu bilisco <laughs> cair muito menos Porque pra mim o pior já Foi o dia Amiga, a gente tinha ido No trio da Luísa ah, Dançado ai, Adoro ai, essa história Eu odeio essa história Luísa Sonza fez um trio A gente foi Dançou Eu desmaiei, inclusive quando eu descobri Que eu tava com uma bactéria Não é mesmo Que eu desmaiei no trio É verdade Eu desmaiei eu desmaiada fui pro lugar. E o trio e Eu acho cima. que eu peguei essa bactéria do Lucas. Oxi! Eu tô para falar. falar. Amiga, óbvio que não Eu, tô foi pra eu falar acho, truco, eu acho. Foi o amiga, peixe que ela comeu bem Amiga, o Lucas foi, ele dançou, ele rodou, ele girou, ele capotou, ele beijou, ele fez e jogo e ele empurrou o trio. Tá. Aí, amiga, ele chegou em casa. Aí eu falei: "Amiga, você vai tomar um banho". Eu tava meio de cara assim, amiga, vai tomar. Eu tava banho. muito cansado, gente. Aí, amiga, aí não foi... Sabe o <laughs> que, que rolou? O ex-namorado ex dele chegou e me falou assim, ó, oh, por favor, pede pro Lucas tomar um banho. Lucas! Amiga, eu aí... era novinho, eu não sabia a situação. Você tem 30 anos? Nossa, gente. Pelo amor de Deus. Não, gente, mas eu juro. Não, mas... Agora que o Álvaro está namorando, tava tá tomando banho regularmente. Mas antes não tomava Álvaro. E o pé continua podre. Não, gente. é, e o pé é com chulé. Eu, eu, pod... inclusive... eu tava na podóloga em Maceió. e passanou. Mas tinha da potóloga. Amigo, ontem seu pé tava fedendo. Inclusive, tênis <laughs> pé, qualquer coisa aí, que Uá, eu Ah, eu aceito. Ajuda eu, espira e mexe, eu prepara um caldo para lavar o, o pé do Álvaro, que vai sapólio. Gente, vai não não é meme. Não é meme, não é meme. Sabão e pó, sapólio, venezol, óleos essenciais florais, aplico o reiki e esfrego, sargo, assim, ó. É verdade, e ajuda muito. Claro. ajuda. De eu sou chulezeita mesmo, tá? Mais nada, barro Lucas, assim. E a tá bactéria preciso... veio dele, tenho certeza. Mas deixa eu te falar, eu posso ficar dois dias sem tomar banho, eu continuo cheiroso. Quê? Juro, você vai cheirar Nem o meu saco. Nem <laughs> toma... quando você ver. toma banho, você fica cheiroso. É, eu ia dizer isso. Gente, Minhas... se você me cheirar agora, eu tô super cheiroso. Hum. Então cheira aí, Rafa. Olha aqui, amiga. Não, pra mim não dá. Tá. Tá, pra mim não dá. Sempre Eu vou tomar no banho Ah, desgraçada. A gente, ah não, hoje ele tomou. Deixa eu falar uma coisa, falando em namoro do Álvaro. Gente, o namorado do Álvaro é lindo. Lindo! É, eu não, mas eu também sou bonito, gente. Não, sim. <coughs> mas o seu namorado é muito lindo. É, ele é lindo. Eu tava gostando dele uma época, quando você apresentou ele pra gente. <laughs> o namorado é lindo. Lindo. Gente, é uma, é uma história um tão fofo. bizarra, sabia? conta a história. Onde você conheceu? Como eu... que foi? Conta pra gente, Al. Assim, você. <laughs> Vocês sabem Gente, lembrando Que antes do Álvaro namorar Ele e o Lucas brigaram Porque o Álvaro estava namorando É, porque o Lucas estava <laughs> com ciúme Ô gente, mas conta a história <laughs> O brilho sumindo Mas, o brilho su posso acrescentar essa um... tour? Eu indiquei, Lucas e Álvaro começaram a fanfic de ficar. Eu falei, gente, ah. vai dar pau, o pau vai cair cafoia. Claro ah. que elas avisaram real. Eu aviso falei, o pau vai cair cafo, porque esse, o Lucas é perdido no personagem. Porque eles queriam fazer esse Kiki pra ficar, porque eles já tava dando uns beijos. Aí eu falei, gente, enquanto você tá beijando e tá tudo bem, aí eles começaram a querer aprofundar. Eu falei, bom... Aprofundar, literalmente. Aprofundar, literalmente. Na solidão. E eu, eu pulei <laughs> fora e já sarguei. A GK também sargou. Sobrou o quê? Aí, os dois estavam quase brigando. Você sabe que teve uma vez que eu e o Álvaro sentou na sua salinha? Você e mãe estavam em algum lugar. E a gente conversou pra decidir o que a gente ia fazer. Namorar ou ser amigo. Você acredita que rolou isso? E a gente não contou pra vocês duas. É porque eles não contam. Conta pra gente. Não, conta! Pronto. É porque eles já... Gente, eu e a Rafa que nem as mães deles. Então, eles não contam, porque eles já sabem o que vem por depois. Mas conta, conta como do começou teu boy, conta como Eu que quero foi detalhes. detalhes, eu quero locais. Onde foi a primeira transa? Onde rolou o primeiro contato visual? Qual a primeira mensagem? Quem abordou quem? Quem pediu em namoro? <risos> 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 Gente, o namoro? Gente, o Lucas pagando de superado. Vou falar, é, foi assim… Eu passei o ano passado quase todo namorando, né? E aí, quando foi em outubro, assim, acho que eu fiquei solteiro definitivamente… Teve a farofa, tananã… E esse, e o meu namorado, ele, hoje em dia meu namorado, ele mandava uns vídeos pra mim, bêbado na balada. Tipo assim, ai, ah, eu ainda vou lhe pegar, <laughs> e não sei o que O <laughs> que foi, Lucas? Tá chorando, Não, óbvio que ele é. tá maduro hoje. Super maduro. Eu já superei. Aí, aí eu, eu, de madrugada, à toa lá em Maceió, aceitei a solicitação de mensagem e vi os vídeos. E eu achei o menino muito doido. E eu, eu nem tinha reparado muito o quanto que ele é bonito. Porque ele tava escuro na balada, não. Só dele ser tão doido assim, eu já gostei. Aí a gente foi conversando, conversando, conversando. Ele queria vir pra São Paulo pra me ver, a gente se encontrar antes, ou eu ir pra lá onde ele mora. E eu sei que. Sempre... ele mora onde? Ele mora em Santa Catarina. Chico. Ah, por isso você está sempre lá! <laughs> é por isso que a gente <risos> vai <risos> ver <risos> o Alba tá onde no Beto Carreiro? É, aí você vai. Numa ah. praia linda. Ah, e aí? Aí, aí pronto. Aí não, não tive pra onde eu fingir. Pra onde fugir, porque eu chamo tipo, pro Carnarilde e ele, ele foi também pra esse coisa. E no aí. Fez, Hilde. No Na No Carnarilde. Tá. Aí eu fiz, ai, tô no Rio de Janeiro. Tive, e inclusive, ele tô... você tava com o Lucas lá, né? Não, você a gente prepara de ficar já. Não, mas aí a gente. A gente parou de ficar dois dias antes. Você já levou esse boy? Lembra que a gente começou se falar no show? Não tem muito tempo de parar de ficar, porque a gente você. Mas tava eu ainda meio... tava apaixonada. <laughs> você? Porque <laughs> o Lucas estava confundindo muitas coisas. Aí a gente. Você saia... não deixou claro? a gente saía para pegar o povo, e aí ficava com o porque o povo me pegava, não pegava ele. Mentira aí... que o povo me pegava eu casava e você brigava comigo. Porque Mas eu posso... Casava. agora posso defender o Álvaro, O Lucas é hipócrita porque o Lucas também tava com o macho lá no Carnaíl de que eu é, sei. É, amiga. Eu eu não, não é. Então é isso. Mas o Álvaro só não gostava que eu casava com o boy. Ele falou: pega e vai pegar outro. Amigo. Eu pegava e casava. Eu vou falar um negócio, enquanto eu ficava só com o Lucas, eu ficava só com o Lucas, o Lucas ficava comigo e mais quatro no canto e repetia. Se posso dar nome aos bois aqui se quiser. Ou não, não foi? E eu posso defender o Álvaro? Pois é. Parou sem nome. Aí e eu também tô do lado do Álvaro. Isso é. E depois Porque ele vai você fazer um preporte do né, nosso amiga? podcast. Parou! <laughs> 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 aí pronto, aí não tive pra onde fingir. Tava eu no Rio, ele no Rio. Ele fez. Vou no seu hotel. Eu disse, ai, quer saber, gente? Né? Vem. A gente se conheceu lá. Ah, tá, depois do depois você falou, puta. É, antes do Carnarildo. Ah, tá, tá. Isso na quinta-feira. O Carnarildo começou sexta, eu acho, não né? Não lembro. <laughs> acho que começou a sexta a gente ficou. Aí no Carnarildo eu só fiquei com ele. No outro dia, o Carnarildo só com ele. No outro dia, só com ele. só com ele. E Cadê eu pau? aí no meio. Não, não fiquei em nenhum momento com o Álvaro. Sendo que a gente já era amigo, ele me excluiu, real já. Tipo assim, ele só ficava com ele. Obviamente. No sentido de amizade mesmo. Ah, tá. Ele me já me exclui. Tipo assim. Gente, eu é ele. sou muito objetivo. Se eu, se eu quero uma coisa, eu vou fazer essa coisa Mas objetivo é não, e aí exclui exclui quando você tá amigo. com seu macho, você exclui a gente e pronto. Excluo mesmo, eu nunca neguei isso. Mas Ô. por quê? Poxa, e porque eu passo semana com vocês? Eu tenho, eu só, eu, ele trabalha de segunda a sexta, uma pessoa privada. Aí no final de semana que eu tenho ver ele, eu tenho que ficar com vocês ainda, com essas pestes. Eu quero é ficar com o meu macho! Porra! Então tá, tá. bom, amor. De Desculpa. De de tá e vocês não podem reclamar, não, porque minha atenção no, no, na, os cinco dias da semana é toda é pra vocês. Agora no final de semana que você vai ter tranquila. É, amigo. Inclusive, porque você adora. Você que nem quer sentimento bem, que tá é, Rafael. Eu adoro que o boy vem leva. Uh! Uh! <laughs> Ai, vocês só se sentem soltados, já? tô falando sim, um caso, sim, sim, né? Eu sou que. Acho que é a gente. Eu acho que é mais sente. Uh -huh. Mas continua. A Rafaela não tem coração pra assistir nada. Ela não sente de ninguém, nem dela mesmo. Gente, a Rafa! Gente, ele pode continuar? a História… Não. aí pronto, aí desde esse dia eu só fiquei com ele, eu juro por Deus, o Lucas sabe? Sim. Só fiquei com ele e aí a gente foi se conhecendo, aí em uma Álvaro, semana... na segunda vez que você ficou com ele, você já ligou pra mim dizendo que tava, tava apaixonado. A tela de bloqueio dele com o boy já era no terceiro dia. Já, já... Amigo, e com o meu gato? <laughs> Mas o minha... boy. Não, calma. O boy do Álvaro pegou o meu gato, tirou uma foto eu tirei e, e é foto o papel dele. de parede do Álvaro. Mas era. é porque minha, minha amiga tava fazendo ali da atração, né, amor? É. Pra atrair o boy. Eu acho. <laughs> aí tipo, a gente ficou se vendo todo, todo final de semana, tudo. E aí, quando deu dois meses, no dia 24 do. Nossa, quatro, tem até data. Às 4 <laughs> horas e 54. Ele segundos. De um Não, mês. Eu pedindo namoro. A gente tá fazendo um mês. Ai, que Fez forte. um mês ontem. Ah. Só que a gente preferiu contar como se fosse três meses namorando já pra, pra ainda tá uma coisa só. Que massa. E Ai, é isso. que lindo! Ah, eu tô muito feliz. Tá então, bom. Pra vocês que esperam ver a história do seu namorado, não vai ter, ela é uma pessoa muito privada. Porta tá para! Não, três, não vão quatro, ver. Já aprendi mesmo. muito com isso. Então, mas você já postou aí no feed. Sim, mas, mas uma coisa uma foto, é uma foto. Mas vocês não sabem como a gente é, como, e a nossa rotina, e nem vai saber também, porque tem muito mal na internet. E eu já sofri muito com esse maldado. Eu, eu já sofri com isso também. Lembra a vez? você namorou? Né? Não, a história, a história do gringo lembra? Lembra que eu fiquei com o gringo? Eu lembro. Aí tava ficando com ele depois o povo descobriu, começou a mandar as coisas pra ele. Ah, ah verdade, verdade. Babado. Sim, gente, do mesmo jeito que vocês querem dar carinho, assim, percebe que eu tô muito feliz, estou mesmo, pra mim sou hoje o mais Realmente, feliz do mundo. É, você tá. É, tipo, transparece na cara do Álvaro quanto você tá bem. Ele tá não, bem. demais, E ele... eu amei esse menino, ele é um fofo, um ele querido, é. super low profile, super. não é biscoiteiro, Zero. eu amei ele, gostei dele. É o um trabalhinho dele, entendeu? O trabalho de segunda a sexta. A gente perdeu nossa amiga. Assim, de... gente, eu encontrei, entendeu? O meu amor. Tanto que eu fui na mãe de Santo, e já, encontrei. E eu já tô avisando, Álvaro, se eu não encontrar, vai ser o seu mesmo. <risos> Porra! <risos> Bom, gente. Mas é isso, N não espere nada. Se vazar a foto nossa nosso Xagão de fofoca é processo que vai levar, porque não é figura pública. É ai, cala a boca! Ai! Ai, bota o óculos! Formiga! Quer ler, Álvaro? Quem é leu? o Álvaro? De... Nossa! Gente, de se apaixonar esquecer dos amigos! Eeees. É, sério? Não, é a pergunta? Se apaixonar a e esquecer dos amigos. Tira já a outra. Já Essa daí já no anterior. é fome. Sou eu. Tira já outra. Tatua, eu esqueço mesmo. Tatua no braço. Vai chegar a minha vez, amor. Faça o Ô, Jéssica, eu vou riscar aqui e botar assim. Mas, é, moça de família. Vamos falar uma coisa? Esses dias a gente tava na casa de Kay na madrugada, fazendo listas do casamento da GK, <laughs> listas da gravidez da GK, nomes do bebê, quem seriam as, as damas, como seria a festa, se seria na praia, se seria com longos, se seria pra 5 ou 10 pessoas. Já tá tudo pronto. Amiga, a gente já planejou o casamento da GK e sabe o que, que falta? O marido. <laughs> o principal. Amiga, a gente já contratou o buffet, a gente já tava pensando no vestido. Amiga, é real, amiga, a GK, a gente já tinha desenhado. Amiga, a gente já deu a já, marca. Já Vistindo. Eu ia pegar usar roupa pra permuta. Amiga, a gente já tinha feito fechado o público. Amiga... <laughs> ah, amiga, mas eu acho que próximo. Eu sinto, juro a vocês. Esse ano ainda. Não, não eu acho que pro, no próximo. Mas, mas amor, tá... quando eu be... O próximo que eu beijar e sentir, eu vou. Vai ser logo tudo. que é, tem que ser assim. Puxa tudo. Mas, defendendo agora o Álvaro, a Giquei, ela não pode falar do Álvaro, que porque o Álvaro. Porque eu acho que ela é, é. E mete o pé. Porque eu sou amigo da Giquei há muito tempo. E quando a Giquei tava namorando. Deus. Aí a que era assim, ó. A é assim, ó. Amiga, fica aqui em casa, pelo amor de Deus, amiga, não sai, fica aqui comigo. Aí ela começou a namorar, ela. Amiga, você não vai sair hoje? <laughs> amiga, você quer que eu chame até Uber? <laughs> amiga, ela me tocando. Mas acho que é assim. <laughs> mas eu entendo, porque assim, eles nunca vivem esse relacionamento. E quando eles vivem, então a gente pelo menos dá um, um, uma brechinha. Não, pra... mas é porque esse relacionamento, em específico que você tá falando, foi muito intenso. Eu sei qual é? Sabe. Sabe. É aquele lá. Ah! Eu não sei. Banda um zap aí no grupo. Fala no grupo. Ah! Ah, mas eu ainda. Ah! Eu, eu era o único que saía, eu acho. Ah, acho que ela não gostava desse jogo. Eu cagiquei ele pra ela. Não, é porque assim, ó, eu morava, cachiquei, tecnicamente. É... E aí ela não gostava que eu saia de casa, eu ficava em carteira privada. Né? No <risos> apartamento <risos> pequenininho, eu ficava em carteira <laughs> privado. Aí tinha, tinha dois cômodos. Tinha, tinha dois cômodos. Não, o era. Banheiro um, e o quarto era um, pelas duas. Era um é cômodo, era um cômodo só. Era a sala com a. Aí já é, era muito feliz juntos. lá, né? É. Ah, ah, até hoje é, mas lá a gente era Não, muito... Mas que vai, então, ir ir explicar, lá, então, deixa eu explicar. Deixa eu explicar a minha teoria. Esse relacionamento em específico que a Rafa está falando foi uma coisa muito intensa. Tipo assim, ele, quando ele chegava lá em casa, que geralmente era na sexta-feira, a gente gostava de ficar até o domingo. Em ano. É, porque, tipo, era muito era uma intensidade que eu não sei explicar. Então, tipo assim, né, eu tinha que aproveitar essa intensidade. E, e aí tudo bem, tá tudo ótimo. <laughs> vai, Álvaro. Gente, eu tô lutando tanto pra não comer esse fim Amigo, amigo. Você não sabe o que é de Meu dente voou. Eu, eu treinei hoje igual a desgraçada. toda a minha treinamento assim na máquina. Pra chegar eu amei. Com uma que, amiga, você montou uma body tech na tua casa? Foi. Tem, body body escada, tem escada, tem aparelhos. Bodybagica? Bodybagica. Que é. Ter que ter hum. lá lá. Quem é mais provável de ficar com o ex... eixo? Meu dente. De ficar com o eixo de um amigo? Já respondemos. É. Rafa. Rafa. Ah, mas não foi essa, não? Não, a acho que eu não ficaria, não. Ex, não. Eu acho que o ex da, da jeito que não, ninguém pegava. Não, ninguém pegaria. Eu acho que ninguém. Se o seu atual virar ai, ex, o ela seu, pega. O seu último ex que você tá com nojo, eu pegaria muito. Qual ex? Peraí, ah. o último ex é de quem? Pegando você namorando? pegaria? O... Ah, não... se eu não estivesse namorando, eu pegaria. Esqueci. <laughs> Esqueci que eu sou casada. Ah. Pode eu pegar, mano. Qual que querer... é o teu último ex? Ah, ah. ah, ah tá eu duvido. tá eu... namorando? Se ele quisesse. Não, não, não sei. ai, quem? Ai, sei lá. Ai, sei lá, eu gosto. Sei lá. Vai, amiga. Vai, o último papel. Ai, gente, pra que eu falar disso? Ela tá... Peraí, calma, amiga. Cuidado com o papel. De perder o dente dormindo. Engraçado, gente. <laughs> eu sou o quê pra vocês? É isso? É isso que eu sou pra vocês? Quem é mais provável <laughs> de perder o dente. É gente, é conta, conta Não, gente, eu. Não, gente, essa foi a coisa mais louca que Não, já conta, aconteceu conta. comigo. <laughs> então, eu tenho um bruxismo. Pra quem não sabe o que é bruxismo, não é o que a Rafa faz em casa. Vai <laughs> é ficar assim, ó. Não é o que a Rafa faz em casa. É... Bruxismo é você ficar rangendo os dentes. Tanto é que é, é, o meu médico falou que isso aqui, meu, é enrijecido. <laughs> De tanto, eu falei assim e assim, e rangei os e dentes. E também alurônico. Foi preenchido até aqui, ó. Engraçado. <laughs> então, Rafa, é... É... Não, mas enfim. E aí eu tenho muito bruxismo e quando eu tô mais ansiosa, eu fico com mais bruxismo ainda. E aí, é... nesse meu dente específico, era o lugar que eu mais angia o dente. E aí soltou a lente. De tanto que eu empurrava o dente fazendo assim, ó. Esse barulho. Você acordou com ele na boca. Com, com coisa na boca, com o dente, assim, inteiro, inteiro. Tanto é que, tipo assim, a galera ficou dizendo assim: ah, não sei o que, é de lente, não sei o que, é de lente. Só que não é. Aí, tanto é que tem vários dentistas explicando que é porque eu não fiz a, a placa de bruxismo, que você tem que usar uhum. uma placa de bruxismo. Pra dormir, porque senão você vai quebrar tanto lente quanto resina, quanto seu dente, quanto tudo. Aí eu acordei banguela hoje, gente. tem que gente. agradecer a Deus que você não engoliu o dente. Porque aí nós lá, levando batida de, de mamão pra ver se ela caga. <laughs> pra você <nós> virar no meio <laughs> do negócio pra pegar lente. E amiga, o pior que do jeito que essas lentes é cara, eu, eu ia e ter a, que cagar. E amor, eu, eu chegava com um copo de aquitina <laughs> oh, e jogava na tabuela. Que nojo, gente. Que e a, amor, a gente vinha procurar na bosta. Era, Álvaro. De Era. Ah! Ia sobrar pra nós dois procurar a bosta, Amiga, essas lentes né? É cara! A gente, a gente montava uma ação. Eu chegava com a que tiver, <laughs> e uma mão socava na goela dela. Ela ia fazer o digestão, ia descer. Você com uma pazinha vinha, você vinha com uma sacolinha. Mas você virava, catava a lente, e ainda, se bobear, né? colocava embaixo do travesseiro e fazia um pedido. <laughs> com o bosta, o dente. <laughs> Chega, outra porra. Que nojo, daí. gente! Que nojo! Ai, não. Mas são muito boa essa, Meu né? Eu amo. <laughs> Come uma esfirra, menino. Não quero. Eu não quero esfirra. Quem que gosta de esfirra? Todo uh. mundo. Quem é mais provável de estragar um esquema romântico de um amigo? Gente, tudo aqui a resposta é a Rafaela. Não, eu não estragaria, não. <laughs> Esquema romântico, não. Acho que. Acho que o Lucas, o Lucas. O Lucas, o Lucas. Ah, o Lucas. ah, é, você é bem filha da puta. Meu Deus, não. Foi... Tô brincando, tô brincando, gente. Não, não, eu não estraguei o seu. Mas tava tentando estragar. Você não, tentou. tentou? não. conseguiu, né, Lucas? <laughs> que tentar tentou, né? Porque ela tentou com tweets. É. Tentou sim. Tentou, Lucas. Ah, o na minha cara, você vai falar que eu tentei. <risos> <risos> Era, mas o que eu acho que demora essa burra, babu. Mas eu só fiquei com ciúminho de leve, depois passou, que já ciuminho? tô tranquilo. leve. Lucas, você não. fez 40 tweets. Amiga, você não sabe o que o Lucas, nesse carro, na Rio, ele foi dormir em outro lugar e eu dormi sozinho no quarto. Eu e eu avisei? E eu avisei. <laughs> Fala, não, mas tudo para. bem, mas a gente sabia que, que. que é que poderia dar merda? Eu não sabia que. Não, porque eu não tinha muitos filmes do Lucas assim. Não, mas a sorte. Ele da... Da... Não, de verdade, <laughs> mas a sorte da gente, é que o Álvaro, por incrível que pareça, mesmo sendo mais novo que o Lucas, teve mais maturidade que o Lucas. Eu fiquei verdade. chocada com isso. Eu também. O... Porque o Álvaro é sempre o mais irresponsável, o mais louco, o mais desleixado. Mais noção, o mais desleixado, o mais porco, o mais nonsense. O que procura briga na internet. Gente, tipo... peraí, o elogio não vou ter, não. Calma. <laughs> Depois eu na hora que você um pix. <laughs> e aí. Por incrível que pareça, o Álvaro tava super. Ple... Gente, eu tô chocada com o Álvaro. Não, árvore. eu fiquei chocada também. Eu fiquei chocada porque ele não correspondeu às minhas indiretas. <laughs> eu fui falando sozinho. <laughs> é, eu, eu só mandava página, eu dizia de quem? É por um gosto fazendo. Aí a gente quer dizer, é, mas ele é assim mesmo, a gente, a gente já deu esse toque nele. A gente, Vamos toda semana aí. a gente tinha essa, essa pauta. Toda semana a gente tinha essa pauta. Aí quem? a gente falava Ainda. a mesma coisa. Não adianta falar pro Lucas que eu e a Rafa já brigou duas vezes com ele, mas ele não tem jeito. Aí ele fala assim, é porque o meu Twitter é um diário. <laughs> Compra o caderno inteligente da Luara! <laughs> Luara, manda o caderno pra esse menino escrever não, gente, o gente... diário dele. É porque eu tenho poucos seguidores, não. 100 mil seguidores é pouco? 120 mil seguidores! Eu comprei 50! <laughs> 50 mil, não entendo aquele é twitter que é árabe. É árabe! <laughs> e ele é twitter em português. <laughs> Por isso, é um diário lá. Pra... Não, compra o um caderno e escreve. Mas eu parei. Você tem que entender que hoje você é um artista. Então, você não porque pode. Isso aqui é real, você precisa me <mexe> de artista. <laughs> você não pode falar as coisas porque já era burburinho. É igual o que a Evelyn Regley fez falando do marido. Hoje em dia você é um artista. Então você não pode desabafar porque as pessoas criam teorias, não é, Jéssica? Jéssica sabe. Jéssica, uma a curtida tá aí na boca do povo, tava errada na curtida, isso o povo que vai chegar. <laughs> Gente, o silêncio, eu não sou aqui ninguém tá julgando, porque, Mas lembrando, gente, vocês estão julgando aí, só que a gente já jogou daqui. É. É. Porque a gente se fala mal da gente mesmo, pra quando a pessoa vem falar mal da gente, a gente já não tá mais ligando. É. Quando já saiu nas páginas de fofoca, eu já apanhei antes. Já giu quem já apanhou antes, Álvaro já apanhou. Rafa, a gente só não sai da Rafa, né? É que a Rafa nunca faz nada. Amém. A Rafa tá sempre dando com a bizia dela em Fernandópolis. E a gente aqui, um alfinete. Calma, O que aconteceu? <laughs> eu vi, ah, eu que que aconteceu. Não dá pra quebrar ainda porque tá parcelado, a gente precisa apagar. Eu fiz um banquete do um microfone. É, tudo bem. Tem mais uma perguntinha? <laughs> Vamos lá, né? Ai, ai, várias polemiquinhas dentro desse copinho, hein, Fiquei gente? Preso. Ai, ai, ai. Por <laughs> De participar do BBB e ser campeão. Calma. Difícil, é? O duas... microfone! Calma, duas. Com <laughs> participar do BBB é uma coisa, ser campeão é outra. Eu vou dar a minha opinião. Eu acho que do nosso grupo, a única pessoa que tem saúde mental e discernimento para entrar no Big Brother é a Rafa. Também acho. Acho que Porque só eu acho que é. eu, o Lucas ou o Álvaro, a gente ia ser tão cancelado, tão cancelado, tão cancelado, tão eu, cancelado. Não sei. Eu acho que o povo. Ia... Quem não sabe, Amiga, Álvaro? É porque, é assim, gente, eu choro por tudo. Então qualquer coisa que aconteça, eu ia ficar chorando. É porque no off. E no... ia ser cancelado por só chorar. Por só chorar, é. É de jeito eu é virar uma chora dele. Mas é porque o Álvaro tem momentos. O Álvaro é assim, ó... O Álvaro tem vezes que ver, ele tá muito feliz. Aí eu não sei se ele tem uma cota de serotonina que esgota, e aí ele fica triste. Mas assim, ele tá feliz. Do nada, ele tá rodando a bunda e... qualquer o foi E do nada, ele faz assim, ó... Flup, e deitar é. tá no sofá e esconde. E esconde. <laughs> é Juro, às vezes a gente sabe, chega... O Álvaro é assim. Às é, as vezes a gente chega pra conversar, tipo assim, fica... Eu, eu, Lucas, e de quem? A gente fica hora sufocando. uau, Cadê o Alla tá deitado? Aí ele bota um fone. É, ele bota fone, ele gente. Ele bota aí, fone, né? Aí ele lembro. bota uma playlist triste. A gente tem que equilibrar, né? Um pouquinho santi e um pouquinho, né, tristezinha pra fazer a vibe. O pra... Lucas, fofoqueiro. Fofoqueiro. Lucas demais. Nossa. Fofoqueiro. Mas sempre sai sem querer. Gente, o Lucas gente, ele cria treze. Ele o treze. Lucas, sem fazer. O Lucas ia fazer querer. tanta fofoca nesse Big Brother. Nossa gente, Nossa o Lucas senhora. sem ter nada pra fazer o dia inteiro, só fofocando. É. E gente, o Lucas assim, é muito ó... fofoqueiro. Eu agiquei com o Dal lá? Não, cara, Teve uma época. Aí é. ele saía da Giquei e ia lá pra outra. Ele é o Álvaro, hein? É. Aí o, Eu acho que o Lucas ele ia ficar só atrás de fofoca e o Lucas é perdida na personagem. Gente, o Lucas. Ia, ia gente, o Lucas ia inventar uma fofoca do Tadeu Schmidt. E ia, ia dar mão pro Tadeu. <laughs> é capaz dele falar do Tadeu perder estaleca. Não, o Lucas ia perder staleca o dia inteiro. Nossa. Ah. Porque ele é ia desastrado, ele ia pular na piscina com o microfone. Primeiro, ele não ia acordar pra não fazer ia tomar o, banho. O eu ia acordar. Sabe o que é ah, pior? Lucas, eu não eu tenho compromisso. A acordo... gente olhou aqui hoje no meu compromisso. <laughs> Lucas, 8 horas são... da noite São 8 horas da noite, Lucas. É que eu acordo e as mais co... Co... <laughs> Não, mas lá, quando eu ponho na minha cabeça, eu determino compromisso, prova. Vou acordar. Ah. Que prova, gente? que Sim. você não faz. A gente inventou agora, se fosse no BBB. Ai. Não, você não falou. Punição, a casa Gente, eu, punição, gente, eu acho que o Lucas mundial. seria uma Vitube burra. Porque ele ia fazer os esquemas, tipo assim, pai, tio, Amigo, vó, e não ia saber mundo. quem era e <laughs> então, quem. E ia adorar que era. ia era meu pai mesmo não, nesse programa. Gente, aí? eu <laughs> acho. É, e eu acho que é, <laughs> o Lucas e, e o Álvaro, tem, eles ainda teriam a capacidade de entrar e cancelar. mal da gente. Calma, e, canc e, e cancelar não só eles, como a gente <laughs> que tá aqui de fora também. Então, assim, o nosso grupo ia ter que, ó. É, jeito. Vazar e, do Brasil. E eu já avisei. A gente vai ficar aí, Quer hiato. entrar? Tá, eu vou. Ajuda o fato primeiro ou o mutirão? O primeiro? O primeiro. <laughs> Ali apoiando e tendo junto. Fala mal de mim lá dentro se vocês <laughs> forem. Fala! Que aqui eu vou fazer, sabe o quê? Mutirão? Mas mutirão? Pá, sair <laughs> E pior que a Rafa faz mesmo, tá? Eu faço. Não, e, eu, aqui, não, e eu você dou, também. Eu o quê? Eu dou logo um follow, amor. E faço uma história dizendo assim. O comportamento. Não foi meu amigo. Não, o comportamento. Estou <laughs> vendo outra pessoa lá dentro. É isso. E outra coisa. É o seguinte: tá lá dentro, tá no Obrigada. ao vivo. O que é pra fazer? Gente, tô aqui pra agradecer. Roba, Roba, é o Rafael Ficar dando <laughs> arroba no ao vivo. Tô ali, a Rafa me falou isso. Gente, ó. Esse seria eu, vocês a Rafa sabem. Ah, bom, né? assim, se você entrar sempre assim, ó. Ai, gente, que dia lindo. Rafa <laughs> Ai, gente, hoje o Otávio. Tô... Rafa Uckmann! Pra dar uma roupa pra Eric. E também me ajudar, o quê? Fechar publi. Tá ali fazendo uma ativação de Avon, de Boticário, eu abraço e fala assim: a Rafa Uckmann usaria isso aqui. Porque o que, que vai acontecer? Eu vou fechar o publi aqui fora. <laughs> então, se vocês entrarem e falar da farofa várias vezes no dia. Bom, isso, isso, ia ser automático. Amigo Brasil, já fala desse evento bombástico. Porque <laughs> mas assim, ó, Álvaro, também você tem que avisar a gente? Porque assim, você quer entrar? Tudo é, bem, amigo, mas é, amiga, avisa é, pra gente, tipo, te ajudar. É, é, pelo amor de Deus. Pra gente fazer um gerenciamento de crise. Eu avisaria. Sem excusa, não, escusa. Não, não, você tem que avisar, Lucas. Que porque avisar. você é um caso, assim, que. A gente eu teria, avisaria. Teria, a, gente eu teria que, a gente teria que juntar psicólogos, terapeutas, é, é, psiquiatras. Pessoa... Nossa, Várias é pessoas errado. que teriam que ser envolvidas. Porque, amiga, se entrar e não avisar, também eu faço um mutirão pra sair. Eu também. Eu tô avisando. Então quer entrar? Tudo bem e outra, e... eu Vou digo apoiar. mais assim, ó: vamos tirar na primeira semana pra virar meme. Isso. O começo de um sonho. Deu tudo Memo errado. ou inesquecível? Ou inesquecível, oh, quer dizer, né? É, é isso. que eu falei, gente. Não <laughs> sei também. <laughs> Bora pro próximo copo? Tá, é, vai. Ó, oh, esse é o último. E já já a gente vai entrar não, naquele Não, tem lá. Mais um, um. Já tem mais um ah, tá. podcast. Tá. Vai entrar naquele lá. Tá bom. A gente, a gente tá trabalhando. A gente tá fazendo várias brincadeiras <laughs> Inclusive, de Inclusive, Eu amei essa logo, tá? Tudo, né? O, o bem Quem Foi, que foi fez? eu que escolhi. Ah, você que eu... fez? Não, o cara que fez, né? Mas. O Lucas que escolheu. A ah, deixou essa parte pra mim. O Lucas que escolheu a. É porque eu falei assim: a ó, cor e tudo. O ah, Lucas, por mais que pareça, ele, ele gosta de dar pitaco. Aí, pra eu não ter que, ter que aguentar os pitacos dele de coisa que eu não entendo, eu falo: <laughs> vai, eu vou lá e faz o que tipo você quer. Tipo, a fonte cor Lustre, Porque assim, ó, na decoração eu falei, Lucas, deixa que eu tomo conta na parte do canal de estúdio. Não, quando eu sessão. vi a decoração. Amiga, decoração a decoração que era da Rafa, o que não. quando eu, eu, eu vi a <laughs> decoração eu sabia que era a Rafa, porque não, ficou amiga. bonita, clean. Não, o Lucas, ele queria. O meu queria. seria tudo colorido. <laughs> ele queria, falei, Lucas, quem tá em casa precisa se sentir confortável e tá, e tá nessa mesa com a gente. Ele queria colocar não. cor, estampa, Ei. animal, print. Ô, ovos. amiga, se a decoração fosse o Lucas, tivesse feito, já ia emendar o podcast, o programa da GNT da Sabrina Zapex, se for capaz. Então, <laughs> <laughs> Astraia, assim, ó lanche pizza da semana passada com entrevistado aqui Ô, jeito vem cá eu acho que a produção quer ferrar com nós conta jeito eu acho que essa produção tá bem apimentadinha e eu gosto pimenta adoro ainda Ui, mais eu não, não gostei não pergunta eu quero não lei. vai, vai. Até deixa eu ver o que eu leio quem não. ganha mais em publi? não tô brincando sério <laughs> não eu tô brincando Botaram… quem ganha de quem é mais em publi? eu acho Botaram assim ó é quem é seu melhor amigo eu oh. acho que os quatro. Nossa, gente, gente. É, eu acho... acho que nós quatro em fases. Eu acho que é, é briga, é briga é. no quarteto. Não, que eu quer. vou dar minha opinião. Eu acho que a gente é amigos. De, é tipo assim, melhor, os quatro são melhores amigos para determinadas coisas. Por exemplo, a Rafa é minha melhor amiga para conversar coisas sensatas, do mundo, da vida, conselhos. Você pensou nisso tudo para incluir todo mundo, né, amiga? Vai, o fala, o outro, fala outro, fala outro. Não, então, aí o Lucas, por exemplo, é meu amigo de diversão, de rir, de viajar, de brincar, de contar piada. Tipo, tanto é que eu falo para todo mundo que as duas pessoas que mais me fazem rir na vida é o Tiro Lipa e o Lucas Guedes. Oh. Ah, é? ah, então leva ele para sua casa para dormir lá. Mas o, Lu <laughs> o Lucas. Mas, ele, Mas ele... acho ele... que ele me mas, mas pra... ele demorou um ano na minha não, casa. Não, Acho que realmente me irmão. chama assim: vem fazer graça. Eu, eu amo que você. E então tá dando treta. É, não. E o Álvaro é o meu amigo de carinho, assim, como se fosse irmão, assim, de. de Foda-se. Caso... Foda-se. <laughs> eu quero é ser boa. engraçado. Eu quero ser, engraçada. Eu quero, ser eu não quero também. Não, eu ia dizer que jeito, você. Gente, eu não quero mais participar. Mas... Não, eu ia dizer que você também é muito engraçado. Só que para mim, esquei, <laughs> você é o meu amigo do carinho, do. Não serve pra você, oh, carinho, Fala, tá vendo como eu... cada um, Porque, porque o Alvaro é... não é o carinho pra é. mim. É, o Álvaro é o quê pra você, Lucas? Ui, Fala. Engraçado, divertido. Você, acha, você me acha engraçado? Ah, Você é, é super engraçado, Álvaro. Vocês acham? Eu assisto seus stories todos os dias. Ah, eu também me assisto, eu me acho ah, engraçado. Eu, me assisto, eu silenciei o eu Álvaro. Tô assim, <risos> <risos> eu tô só assim, <risos> <risos> Eu, eu não acho não. que nós três usa a Rafa pra equilíbrio, oh, né? A GK é a minha, minha, minha vez. A GK é minha amiga, tipo, de tudo. Porque ela vai, de, a gente vai de todos os papos, de um extremo ao outro. A gente fala sobre tudo e todos. E a gente sempre chega no consenso de uma forma bonitinha. Então é. assim, ó, às vezes a GK tá estressada, eu converso com ela. Então a gente chega no consenso e a gente tipo, se ajuda muito. Álvaro é uma pessoa incrível pra estar junto. O Álvaro dá um upgrade em qualquer lugar, o Álvaro é engraçado. Oh. O Álvaro é prestativo. É. O Álvaro é prestativo. Nossa, muito! Tudo muito. É prestativo. O Lucas. É... O Lucas! <laughs> é o Lucas, né, meu amor? Mentira. O Lucas é. Eu sempre falo: o Lucas dá um upgrade em qualquer lugar. O Lucas muda vibes de qualquer é lugar. Verdade. Oh. Porque, gente. É. Ele não é só essa palhaçada que você vê na internet. Ele é, é, gente, ele é 24 horas. 24 horas. E não critiquem ele se ele tá cada dia na casa do influenciador. Porque todo mundo <laughs> quer pegar o Lucas e deixar preso em casa. É que eu devo a... ficar triste. Quando eu fico triste, eu fico dentro do meu quarto, ninguém sabe que eu fiquei triste. É. Aí, mas eu, eu não gosto de silêncio. Vai Mas é que amizade é isso. É que assim, uma coisa que eu aprendi é: tem amigos e amigos. O mesmo amigo que é muito legal pra você conversar, talvez não é um amigo incrível pra você viajar. É. é. Mesmo, o melhor amigo que você gosta de desabafar sobre o seu relacionamento não é um amigo legal pra você <laughs> desabafar seu relacionamento. 50 mil ao vivo? Meu <risos> Deus! <risos> gente, cada um faz um pix aqui no meu. Obrigado, Real. Gente. Nossa, <laughs> obrigada, <laughs> gente. Obrigada, Nossa. Obrigada, <laughs> gente. Obrigada, gente. Obrigada demais. Ai, gratidão! Nossa, a gente, que a gente é muito amada! Será que a gente bate um <laughs> milhão? Nossa, Nossa como mano. assim? De pessoas? <laughs> é muito! De 50 De 50, para 50 para um mil, mil para um milhão? Ah, 50 mil. Você quis dizer 100 mil, né? Não, acho que chegou um pneu. Tá, eu também acredito. É, de não, que bem, vai. Vai, vai o Live, Eu já quero sargar as marcas. Vocês, as marcas que procuraram a gente e não acreditam no nosso projeto. Pois é. A gente tá trabalhando agora o okay, quê? Pra mostrar pra vocês números, tá? É e isso. É, e vocês aí que te, a, gente entrou, a gente entrou em contato com o podcast nossa. <laughs> que eles entraram em contato e não quis fechar. Não se preocupem, meu amor. Eles vão entrar de novo. Agora com números. <risos> <risos> não tenho, não tenho dúvidas. Não tenham dúvidas. <laughs> Cadê a última agora? Você ah, não é o você meu quer... melhor amigo? Quer falar do Ah, tem Fala. que falar o Álvaro. de melhores amigos. Ah, e o Lucas sempre foi meu parceiraço, assim, de tipo de rolê, de desabafar, assim, eu desabafo muito com o Lucas, né? Tem, tem coisa que a gente desabafa cada um comigo. Giquei também uma mãe pra mim em São Paulo, eu sempre digo isso pra eu ela. Eu acho que a Dique é nossa mãe, né? É, É velha, né? Ai… Ô, gente! Não! <laughs> Colocaram efeito! Não, tô... foi o um efeito, amiga! Que gente, tá quem um falou que ela é velha? Você tá sem o fome. Tem vozes aqui. Não vem não, que a gente tá chegando nos 30. Eu ia dizer, Rafa! Eu, mas, amiga, a gente tá chegando muito linda não <laughs> 30. São assuntos que não podemos entrar. Linda assim, mas… Vai, gente, óbvio, eu sou o mais novo do grupo, fala. e nem parece. Eu sou uma mãe… Uma mãe, muito companheira. Também muito conselheira, a gente conversa coisas assim que eu não converso com ninguém. E vocês hoje também. Eu sempre falo. Eu juro pra vocês, eu tô Chora, porque engaja. Calma, chora que vai pro 100 mil, Deixa vai. Deixa eu forçar, peraí. Pega essa pega cebola. Eu sempre falo pra todo mundo, assim, que quando eu cheguei em São Paulo aqui, tem muito. Aqui em São Paulo tem muitos grupos fechados de influenciadores, né? Cada grupinho com o seu, e aí eu cheguei aqui muito perdido. O povo no metrô anda muito de cabeça baixa, e o Nordeste, o povo lá, mundo, com um sorriso daqui pra cá, né? Eu, eu entendo também porque o povo aqui é assim, porque a cidade que não para. É estresse, é, enfim, muita coisa. E eu tive a sorte de ter esses, quatro, esses três comigo, né? Porque eu acho que se eu não tivesse vocês aqui em São Paulo, não ia conseguir trabalhar, não ia conseguir nem acho que ser do tamanho que eu sou hoje perto de vocês, assim. Tanto na espessura como das redes sociais. Então, eu sempre falo pra todo mundo que vocês são minha família aqui. Obrigada. Ah, então eu que tive que, que me fuder sozinha, né, ah, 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 O quê? Eu tive que me fuder sozinha, né? Não, ah, não, amiga, tá, tinha eu e Murilo com você aqui. É, amiga. Ah, é, você tá é doida? Você se é, fudeu pra que eu pudesse agora usar um lubrificante. É, é isso, verdade, Entendeu? Verdade. Tá certíssima. Enquanto umas choram, outras vendem os papéis, algum lenço. Pro povo e a Rafa amiga. também, muito minha amiga, a gente, a gente fica pede só… Pede retweet. retweet. Retweet! A Rafaela ah, pede retweet. A Rafaela muito... só fala comigo pra trocar retweet. Mas a, a, a gente conversa sobre outras coisas também. E a Rafa me dá vários conselhos. Que você, Nenhum de vocês dois poderia e dar, sarga. porque a Rafa tem muita cabeça. Assim, de jeito grande, né? Às vezes até me assusta. Eu sou velha, né? É que eu falo que a Rafa é minha coach. Mas é isso, eu acho tá que, a tá que a gente mereceu as palminhas de efeito. Tem palmas de efeito? Aham. Uhum. O Lucas não falou, gente. Uh, gente. Falou, ele falou. É que, é que ele, ele tá batendo palma pro discurso do Álvaro, que foi ah, fofo. Tá. Ah, tá. Amiga, foi fofo. Tá. Arrasou, amigo. É. A fofura. O meu sempre foi Deus, né? É <laughs> Também é o nosso. Só que eu tava observando quando cada um falou que é, é muito louco. Realmente é fases, né? Tipo assim, tinha uma, uma época que eu era muito apegada a GK e... Tipo assim, de quem? E sempre foi até hoje, minha conselheira. Mas até hoje ela acaba comigo, tem coisas que eu não quero fazer, ela fala, por que você não quer fazer? Ela briga com a gente. Eu ligo. Pra dar carão. Ela sarga real, assim, ó. Rafa sarga muito também. É porque eu, eu moro, moro junto, com Rafa, né, amor? A gente mora junto, pra quem não sabe, o Rafa mora junto. Mas é minha coach, assim, ó. Quando eu não quero buscar, quando eu não quero saber da verdade, da história, eu procuro esses dois aqui, ó. <laughs> que é assim, às vezes um ou outro vai passar a mão. Álvaro passa a mão. É. Agora, essa aqui, ó. Nem Uma sempre vez ela também. Pegou. Nem sempre eu passo a mão. Bem a gente tava sempre. conversando agora sobre umas coisas que eu só botei na sua cara, virtualmente. Sim, é verdade. Mas quando eu não quero que me sargue aqui, ó… Eu faço escondida. Não, Ela me pegou ninguém, esses dias! Ele, eu peguei ele e o Vinilu. Seu Vinilu, que mora com a gente. É, vi. E ele tava de rolo com o menino. Só que eu não tava sabendo. Aí, o que eu fiz? Eu sou sorrateira. Eu cheguei e ouvi as duas fofocando bem e fiquei bem quietinha. Eu falei, ah! ah, filha, ah, tipo, ah desse ah, jeito. E na hora eu mudei de assunto ah, assim. Amiga, ó. porque do nada na hora que eu cheguei, começou a falar de, assim, amoebas. De amoeba. <laughs> e eu, desde quando você usa moeba, Lucas? <laughs> Rapidinho, a gente tá em quinto lugar no Twitter. <laughs> gente, bora subir isso, peraí. Vou fazer Verdade. um tweet agora, que eu vou seguir vocês tudo. Vai Vamos lá. subir, eu quero o primeiro lugar! Êêêêê! gente, lugar. obrigado! Aproveita, já feliz. segue a gente. Segue De quem segue o Álvaro, que quer bater 9.7. Quanto que é esse aqui, Álvaro? Eu? No... 10. Ah, eu 10. quero 10. bater 10, né? Sim, todas querem. Arroba Alvistar, o Álvaro. Vou seguir todo mundo. Vai bater, irmã. Confia, vai dar certo. Não, pede pro oh, povo assim, se seguir no Twitter. Não, quer dizer, não pede. Exclui teu Twitter. É. Ah, continua, Mas amigo. meu Twitter é, tem coisas bonitinhas. Conta também. mais. Ó, oh, tô twittando aqui agora que eu vou seguir todo mundo que respondeu o tweet com a tag. Então bora botar esse primeiro lugar que a gente consegue. Se é? você quase 60 mil pessoas aqui, porra, bota balbinha, diretor. É! <laughs> bora simbora, gente. Vamos, confia. O alisação do caralho com nossos amigos, véi? Ah, que foda! Bom, gente, que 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 é a primeira vez que a gente se reúne todos em um podcast. Todos. É, primeira vez, tô muito e feliz. E sempre pediam nós quatro juntos. Sempre. Podcast que a gente ia junto. Eu acho que devia virar agora nós quatro apresentadores. Aí o convidado fica aqui atrás da tela. Aí o convidado fala por lá, por osmosis. Aí o convidado fica calado assistindo. Gente, Imagina nós quatro, o um convidado isso. não ia falar. Porque, gente, convidado. a gente já não Não, fa... a gente não, não ia deixar ninguém falar. E eu tô me controlando, porque assim, eu já sei essa história e eu tô assim, ó... Ah, hum, hum. Sabe o <laughs> que, percebe... que eu tô sentindo? Que eu tô esquecendo que eu sou o, o entrevistador. E você é? Você tinha uma profissão agora. De não, sim, pra... mas aqui eu tô tipo assim, ué, A gente tá aqui falando. É porque hoje são eles, gente, né? Gente, imagina o próximo convidado aqui. Vocês acho que ele foi. Nossa, a próxima. Depois a... Não... A... Depois a gente conta pra vocês quem é a próxima. Vocês vão lá. Já tá confirmado. Ai, ah, né? mas só tem... vai contar no final. É, tem no spoiler. spoiler. Tem. tem spoiler. Fala assim pra profe... ver. Aí ah, eu já sei quem é. Uma pessoa que tem várias histórias polêmicas. Mentira, que é, que, histórias polêmicas. Mentira não. que é ela! ela é a é... galera. Gente, a O sexo. Ele? Mentira, que é fala aqui. Mita que bambolhas? Você sabia? Fala assim ó, bambolhas. Quem? Bambolhas. Quem? Não Vamos para, para. para É pra não ouvir. Não. No final a gente conta pra Isso. vocês. Isso, tranquilo. Oh! ah, não, não, não. Ela não é tudo. Ai, é. Bota a diretor. E ela, e ela não é, é, não é a pessoa polêmica que, é que eu tava pensando, gente, pelo amor de Deus. Gente, não, não é ela. Não. Ela não é, ela é incrível. Ela é incrível. Ela é incrível. Elo? É, Elo. Você achou que era quem? Você achou que era quem, amiga? Quem? Bastante aquelas É daquelas histórias lá do, de, de. que a gente. Que contou pra ah, gente em Orlando. Que vem também. Que vem também. Que vem também. Que vem também. Só que eu achei que era ela a mas próxima. Não dá pra é ela. Ainda, é tá. Ah, cruzado. vou ligar pra ela agora, tá? Para, não liga. Vai, Dolores, tô falando de você <laughs> Não, de ter fotos vazadas na internet. Rafa. A Rafa, é a a Rafa a gente... já vaza, né? Ela é, mesmo vaza. Ela mesmo vaza? Esses dias, apareceu no Twitter. Oráculo: Rafa Uckmann vai cair na internet com fotos peladas. Falei, não. vou, disso. amor. Sabe por que, que eu não vou? Porque eu vou postar. Então eu não vou. Eu fui lá no Twitter, pá, fatura minha bunda. Falei, pronto. Amiga, mas por que você não cria um OnlyFans? Não é, para de ser burra! Ia ter quatro assinantes. Gente, mas é que eu fico pensando assim: será que eu vou pagar pra me ver pelada no. Claro que vai! agora é, se você ficar vazando essas coisas, é, ela não é, vai pagar. É, que, é que, assim, eu gosto de uma fotos artística, então assim, nunca é uma nude. É uma nude conceitual, é um pé na pia. Então, amiga. Aí é um um, um, um cusetelf, entendeu? Eu gosto de um conceito. <laughs> e, quando a, e quando a casa tem banheira, amiga, sabe o que ela fez na Disney? Ela acendeu as velas. Na Disney. Eu faço uma estética. Ela acendeu assim, as velas com o Mickey no meio, assim. Gente, quem recebe. No... É, no de minha tem que agradecer muito porque é muito artística tem luz tons nuances é, é, uma, é uma pintura rupestre é, é coisa é é ser tudo nossa Enfim. pois a minha descrença o, o, o creminho vai para o creme vai para trás <laughs> o creme bom um gente, pois eu tenho tanta preguiça de mandar nude? aham uhum. aí eu tenho também mas eu adoro adorava receber né na época que eu que eu... eu nem gosto de mandar nem de receber Quer me, me comer? Vem logo. Amiga, tá meu muito Deus, no... Deus do céu! Não, ela... Eu gosto de receber pra saber o que, vai, o que eu vou comer. Eu não! Ai, quer? Vem logo. Ai, não. É, mas, Ai. mas vocês gostam de receber? Você gosta de receber, amiga nude? Não! Você não gosta de receber? Eu, eu, gosto, não, de receber. eu gosto de receber. Sabe o que eu não, eu não gostava? Quando eu tava, por exemplo, conversando com um menino e ele mandava vídeo nhanhando com outra pessoa. Hum? Já, já receberam assim? Não. Ai, tipo, um menino lá nhanhando, mandando. Já recebeu? rafa Rafa já recebeu, que Rafa é mais puta Lude? que vocês. Óbvio. tipo óbvio. Do... Não, mas tipo, do homem nhanhando com outro, pra ver como que vai ser. Já, já recebeu. Já recebi, ó, isso é, é que... a coisa mais feia do mundo. Você manda também transando com, pra outro homem? É quem manda, Lucas? <risos> <risos> Rapaz, gente, é, isso, é isso é muito tosco. Mas, mas amiga, eu. eu sabe o que eu não gosto de receber? Porque, ah, por exemplo, às vezes você tá lá fazendo uma coisa. É. As, ó. <laughs> em casa a gente conversa. <risos> então... <risos> E <laughs> eu aqui não tô te seguindo, povo. Ó, oh, se coloca no meu lugar. Às vezes você tá, por exemplo, numa reunião, fazendo um negócio assim, importante e tal. E aí aquela pessoa manda lá aquele nudes. E aí você fica com aquela vontade e aí? Bate punheta! No meio do negócio? O meu pai tá assistindo, bora mudar o assunto? Ai, sempre... eu tô brincando! Eu amo que Olha, ele gente, eu acho o pai do Álvaro um gato, viu? A já que eu tá falei... no YouTube. Eu... A minha mãe deve estar tá assistindo também. <laughs> A mãe não sabe ah, tá. quando é que tá no YouTube. <laughs> Ela, ela aprende. Amanhã, amanhã tá assistindo. O teu pai tá assistindo? Gente, Meu pai tá assistindo. É, beijo, pai! Ei, eu beijo, acho que a manhã tá achando que vai passar depois do de Pantanal, sabia? É, é a cara da manhã tá esperando na Globo esse programa Amiga, eu acho que ela tá esperando depois do Pantanal. Ela assim, sentada de roupão. Vocês sabem que a gente tava com o um plano de virar minha madrasta, né? Inclusive, Ju, tô falando aqui pra você pessoalmente. Não, gente! Ah, eu não, tava, não tinha esse plano, não? não? Mas eu também quero ser. Que ela falou que ia ser um escândalo na internet que. <laughs> papai Charo. Papai Charo, você é disputado, viu? É um papai de assunto. Ah, é, um é um coroão, ele é um, é um, é um, é um coroão. Zão, é um Leão, eu sou zão. igual a ele, vou ficar, vou ficar um coroanchutão também, né, gato? Não, e o papai. Para de fazer silêncio! <laughs> A gente. Hum. Não, e o papai Chari, ele tem um. Ele tem um axé, né? Ele tem o que que quer. Ele, ele é alto. É, ele... é do... Eu sou maior que ele, um pouquinho. Ele tem quantos mais ou menos de altura? Ai, gente, sei lá, né? do altura? pé dele. A mão tem quantos centímetros? Fael. <laughs> Rafael. Gente, eu tô é o pai. Eu tô tão <laughs> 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 já... Eu tá até meu pai. Juliana Fernandes, essa é pra você, viu? Cortei. Segurando os João, assim, ó. Ai, meu, meu, meu ent, enteado, como que é? Eu é, enteado, grátis, tá? é, enteado. é enteado. E já jacalhando o João, assim, ó. <laughs> e fazendo o meme do João e da Lavinia. Nossa, meu esse filho. Nossa, nossa, é bomba. A gente tem que pôr os dois juntos. Sério. A gente tem que pôr os dois juntos pra brincar. Eu acho. E minha sobrinha. A, ela. <laughs> A Maria Alice, minha sobrinha. Ah, ela também. Ah. Tá, gente, só porque ela não fez uma. Jô tá com quantos anos? O, o, com as dois? Uma de está já tá conversando, Álvaro? Conversa. Ele fala algumas coisas, né? É, me segue, pix. Aquela <laughs> menina, ela fala pix. <laughs> ela pede pix e bicicleta. <laughs> não, ele fala, ele sabe pedir papai, mamãe, Álvaro, ele fala. Claro, né? Você já ensinou o seu arroba pra ele. <laughs> a gente já cri... bota, Botou a criança pra pedir arroba de quem? Bota, amiga! Nossa. Bota, Álvaro! Gente, chega! Foi pra você que oh. eu tô fazendo coisa com o meu irmão. Vem cá, a gente vai entrar agora. Essa é com você, Rafa. Esse quadro. Ai, meu Deus, uhum. vem. Qual que é o Quadro, Ai, amiga. Deus. Ah, tá. É o seguinte: a gente vai estrear um quadro aqui pra sentir como que vai ser, que vai ser a rede social do podcast. Então, gente... Tá rindo do nosso quadro, parceiro? E é o seguinte: como que vai funcionar? Ajada no chão. Uai, eu achei que você ia botar daí pra não ver. O que, que a gente vai fazer? A gente vai falar Oi. uns nomes pra, pra eles. Na verdade, pra GK, porque a GK mandou. A gente, tipo, bateu os nomes e a gente quem vai falar se ela aceita nas redes sociais. Se ela não aceita. Ah, sempre sobra no da GK, Se ela né? dá like. Se ela não dá like. Oh, meu Jesus. Então a gente vai começar então. com a GK, e a gente vai falar nós. Sabe que eu choquei ver... já. Sabe que o Choquei tá printando cho a tela. O Choquei agora, já né? tá né? preparado e deve estar vibrando. Tá printando na tela agora, né? Então, GK, vamos lá pra saber a primeira pessoa se você vai aceitar na sua rede social. Ai, meu Deus. Primeira pessoa é Jade Picom. Aceito! Mara? Amiga. É que você tá sem fome, tá, é, tá, tá tá tendo uma um, produção. Tem uma, uma trilha sonora. Então, deixa, deixa eu pegar mais. Por vale. que você aceita? Mas eu acho que ela lhe recusa? Por quê? Ah, eu não quer falar sobre isso agora no ao vivo. Não, a, já, a Jade é Mara, ela ia é aceitar. Não, tem certeza. Ela foi super Mara comigo. Eu que tô brincando! A esse... tá é humorista! Tem que fazer graça em alguma coisa! Como assim? Rivalidade feminina não tem graça! <risos> Toma! Hoje, quem? Tá, você aceita. E o que você mandaria pra Jade? Tipo um depoimento no Orkut. Ai, ah, o que é que eu mandaria pra Jade? Isso. Eu, sou, eu seria igual você no BBB. Eu acho que eu mandaria assim. Ai, ah, eu acho que eu mandaria como deve ser: acordar bonita, toda hora, ser sempre bonita, final da festa tá bonita. E, e assim, não sei, sei lá. Pega a dica Isso. de Beauty, pega, pega a, dica a dica de, de Beauty. beauty. Tá. É. Então vamos lá. Porque amiga, a Jade conseguiu ficar bonita, até naquela fotinha do Big Brother, que eles é acabam verdade. com a pessoa. E chorando verdade. que tinha uma única mão. Não, amiga, aqui. uma Mônica Você já viu uma foto minha Eu chorando? Minha, a gente já viu, pelo amor de Deus. A gente já viu. É, amor, ah, avião, avião. Já viu. é verdade. <laughs> amiga, quem chora como a Jade? Não, amiga, você viu ela no nosso camarote? Amiga, era nove horas da manhã. A Jade parecia ter que tinha é. acabado de chegar. E, amor, é enquanto, verdade. Enquanto eu tava me escondendo na, na sombra a, a, a Jade tava no sol, em cima de um carro alegórico, rodando. É assim. Eu tirei o fone, dei uma gritaiada aqui. Amei! Amei. Um hoje ah. que outro nome. Ah. Vamos lá. Rezende. É, é, é pra dizer o que que segue? Se você aceita, se você rejeita. Com certeza aceito. E o que que você mandaria pra ele? Um, um depoimento. Ah, eu mandaria, é... Um depoimento? Ai, eu não achei... É Você seria grata Ai. De... Ai, Ai, eu... Ai. Não, eu diria que... É brincadeira. Não, claro que não. Eu diria que ele foi um cara muito mara comigo. Tipo assim, ele sempre é compreensível, sempre é... é, é, é sempre escuta, fala, tipo... Ele não é um cara que... que Tipo assim... Eu casaria, mas é legal. Não, talvez casaria sim. Porque... Ah. Se a gente tivesse dado certo. Ah, não deu, amém. Então é isso. <laughs> Flávia Pavanelli, aceita na rede social? Se não aceita, por que não aceita? E se aceita um depoimento? Aceito, aceito nas redes sociais. E repito, Flávia, não fiquei com seu ex. Enfim, a gente já conversou sobre isso. Que, que treta é, é essa? Você quer explicar? Não o não noivo dela? É? É, o que agora ela tá noiva, que aí ah. surgiu uma história. Eu que sabe tinha... essa fofoca? É, sabe? Que eu tinha ido. Saiu uma história que eu tinha ido tomar vinho. Com coisa, com amiga, nosso amigo. Tem vinho, bebe? Não tem. Nem, nem, sem sem ah, nem de vinho. só bebe beats. Não, então, e aí, graças a Deus que agora, tipo assim, a gente se encontrou, e aí a gente conversou e tudo mais, e ela agora tá com ele, e graças a Deus, porque a gente sempre sabia que eles se gostavam e tudo mais, então aceito super. Inclusive, eu acho que ela tá na, numa, tipo assim, das mais bonitas da vida dela. Nossa, ah, ela tá bonita mesmo, né? Nossa. Se aquele bocão tá todo quase natural. Não, nossa. a gente falou dela ontem, porque ela apareceu nos stories. Não, e o cabelo, o cabelo dela. É... Foi isso que a gente falou. A gente... Ah, não foi. Tá, a muito. gente encontrou ela. Encontrou no ela, elevador. No elevador. No elevador. Não, mas o cabelo não. dela tá assim, ó. Ele tá. Não sei explicar. Tá, tá tipo assim. A sou... bicha é gata. Não. Ó. Né? Oh. Notícias da produção no bom ponto? Segundo lugar no ponto. <laughs> gente, tá vendo? Eu, botei, eu falei que ia seguir o povo lá. Gente, o povo gente, só, pior. É gente, falta pouco pro primeiro. primeiro. Gente, a gente é o momento. Eu tô aqui ao vivo, ó. <laughs> seguindo todo mundo. Já deixa segui umas 40 ver. pessoas. Manda dizer que eu vou seguir também. Olha, eu vou seguir ah, também, vendo. Ela... Ai, Ai, que fofo. Ai, peraí, ó, ó, eu vou Grata. seguir também. Já dei RT no povo. Cadê, gente, Álvaro? gente é primeiro lugar agora. Cadê? Obrigado, Peraí, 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 que eu vou twittar a aqui. A gente vai copiar o meu tweet. É, é follow spree, né? É, a assim, <laughs> bota assim, vou seguir todo mundo que usar a tag. Peraí, qual é a tag? Que responder esse tweet com a tag. Hashtag Álvaro eu e GQ no podcast. Vou usar, vou usar... Eu botei vou usar todo mundo. <laughs> Pois eu tô aqui, ó, o do Anderdeu né? todo Mundo, é a história da Rafaú. Vou seguir todo mundo. Aí, Álvaro, escreve aqui pra mim. Eu, eu tô igual uma. uma tia. Matia. Calma, é que eu não. É que, é que tem coisas que é muito. O que a gente fala por. É que assim, gente, a gente. O, a gente criou uma lista, aí a gente, o Álvaro não respondeu a nossa lista. Então, assim, a gente vai criar uma lista. Tá, um então, então pra vai mandando a minha enquanto ele vai Isso. fazer no Twitter. E aí, é, vai... porque, é porque assim eu não. Tá, vai tem, seguindo o Twitter. Eu pensei, então você fala depois. Poxa, o Twitter. Depois que você gosta de toda a com essa vida? Poxa, o Twitter. Peraí, faz a Vai, outro nome. Virgínia. Não, com certeza. Não. Você vai é falar não. É <laughs> não. não aceitar ela com sua Com certeza que, que sigo e eu acho ela um case de sucesso assim maravilhoso. Eu acho que ela, nossa, de verdade mesmo, vou dar uma pausa agora para falar uma coisa que eu tava pensando esses dias e que não tive a oportunidade de falar para ela, mas é, queria falar aqui eu acho que o, uma coisa que a virginia resgatou da internet foi justamente que as pessoas querem ver, tipo, o dia-a-dia. -dia, e nada melhor do que ver o dia-a-dia, -dia, postar o dia-a-dia. -dia, e as pessoas acompanharem isso. E eu acho, tipo, tão genuíno a forma que ela posta. Tão legal que, tipo é assim... leve, né? Não, dá vontade de, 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 tipo assim, saber o que é que ela tá fazendo naquela hora. Porque você sabe que é, tipo, é o dia-a-dia -dia dela, sabe? E, e eu acho que... É, de verdade mesmo eu acho que o Instagram tava caminhando meio que para uma Perda dessa, desse meio dessa fiada, assim. E eu acho que a Virginia resgatou isso. De uma coisa com natural. Total, né? Com força total, de uma, de uma forma natural. E eu a admiro muito por causa disso. Porque ela é, tipo, ela é um case de sucesso. Ela tem quase 40 milhões de seguidores. Ela tem, tipo, 8 milhões de visualizações no história, postando o dia a dia a dela, dela, a né? vida dela. E isso é muito incrível, gente, sabe? Tipo, isso é um case de sucesso. Isso é uma coisa muito maravilhosa para todo mundo que é influenciador e trabalha com isso. É, porque inspira a gente. É, não. Nossa, é porque você pensa assim, cara, que legal que tem uma pessoa, tipo, postando as coisas do dia a dia, postando, sabe? Tipo, porque é isso que, que às vezes as pessoas querem ver, é. sabe? Não uma coisa oculta, meio misteriosa, assim, meio, ai, tudo bem, todo mundo gosta de fazer mistério, mas, tipo, é legal também ver uhum. isso. E, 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 é e é gostoso tá dentro é, da casa da pessoa. Pois é, é tipo, é, eu, eu acho muito mara, de verdade. E, e quando eu encontrei com ela recentemente, eu falei isso pra ela, né? Eu falei, cara, amiga, eu olhei pra ela e falei, você vive real. Tipo assim, você vive. Tipo, é, é meu trabalho, eu vou postar aqui. E toda vez que você reparou que tem horário? Sim. Tipo assim, ela posta para as pessoas verem que ela realmente está fazendo isso. Agora eu tô comendo uma uva às 5h10. 5h20, eu já tô comendo um biscoito. E ela, assim, e ela fez essa modinha de colocar os horários, viu? Eu contei pra ela que isso pega, tipo, é sempre assim, o Gente, Eu vou lá, eu boto um horário, eu boto um kikikizinho, eu boto uma enquetezinha pra começar, eu faço uma dancinha. Uma temperatura. Uma temperatura, eu boto de tudo pra temperatura. Sabe? E não, isso é muito legal, gente, porque eu acho que... É, no, é, eu acho que quando uma pessoa segue um influenciador, é justamente isso que ela quer ver. Sabe? Eu acho que ela quer ver isso. Rotina, tipo, né? rotina, simplicidade. É, cara, a pessoa quer se identificar, sabe? Tipo, às vezes a gente fica. Pe... Juro por Deus. Juro por Deus. Às vezes eu ficava pensando assim: ai, é, não vou postar isso aqui porque não é nada demais, porque uhum. é, tá sendo chato e tudo mais. Mas, tipo assim, gente, todo mundo tem dias chatos e dias é, legais e. ela. até ela. Aí, claro até que, ela. É porque a gente que trabalha com internet há, há muito tempo, o que, que acontece? Chega uma hora que você é tão criticado, uh -huh. a gente sabe porque ela sofre muito com isso. <laughs> e aí você começa a se auto-sabotar. Tipo, você começa a pensar: meu Deus, eu não vou postar isso porque vão falar isso, isso, isso. Tanto que, assim, ó, Sabe de que ela tava mais cheinha, a galera fala, da Agora que a GK, tá, inclusive, saiu esses dias uma polêmica Que ela tava fazendo aqueles exercícios de respiração E senhora. a galera acabou com a menina Então assim, as pessoas nunca estão satisfeitas com você Elas não estão satisfeitas com o seu cabelo, elas não estão satisfeitas com a tua aparência Se você tá magra, elas falam Se você tá gorda, elas falam Se você tá alta, elas falam Se você tá elas sempre vão falar E eu acho importante pra gente que trabalha com internet A gente tá com a nossa saúde mental em dia Porque o que as pessoas <laughs> falam é problema delas A gente não tem como mudar isso não, e, e outra coisa, né? Tipo, comentários, é, assim, nocivos de um jeito que. E, esses dias ali, um comentário da menina dizendo assim: Nossa, se eu fosse de quei, pediu dinheiro emprestado dos procedimentos que ela fez, porque deram todos errados. Tipo assim, sabe? Um, um, uma coisa assim que você fica: Meu Deus do céu, onde é que você vai, vai ter que chegar? Até onde? Qual é o qual é padrão? Porque que é se que você ela tá serve? fazendo essas coisas é porque o povo já de casa já tá macetando, né? Aí a pessoa faz, ela fica, ela gosta aparentemente do resultado e o povo vai lá e massa de novo. Ela Qu quer o queijo, quer quebrar a cabeça da Jackie Não, M amigo, no, no, no eu K? juro, eu juro. Esse cara é, aí. É, antes eu era uma pessoa que eu lia muito direct, muito direct, muito direct. E eu brigava com a GK, para de ler direct, para de ler tweet. Não, então eu lia muito direct, muito direct, que eu gostava de, de responder e tudo mais, é, ah. as pessoas que tipo gostam da gente que manda engraçada e tudo mais. E eu tinha dado uma parada porque juro assim, eu, eu ia enlouquecer. Que eu é ia O que que, é que leva, né? O, o Não, povo, eu né? juro, eu, qualquer dia porque eu vai queria mudar. qualquer dia eu queria fazer uma live abrindo os meus directs, porque assim, é, é tipo assim, ai tem um que é, tipo, te odeia o lixo, morre. Aí tem outro que é te ama. Aí tem outro que é, você tá feia. Aí tem outro que é, ai, você é. é você tá sem noção. Aí tem outro que a pessoa manda alternado. É, um ela manda que te ama, aí outro ela manda que te odeia, aí outro ela manda que você mudou, aí outro ela manda que tá te amando. Aí você nunca vai saber. Ah. Então, tipo, a conclusão que eu cheguei é que você tem que viver sua vida seguindo um parâmetro. Tô fazendo mal a alguém? Não. Tô fazendo uma coisa ruim? Não. Tô sendo eu mesma? Tô. Isso me faz feliz? Faz, então faz. Porque uhum. assim, sabe? Tipo, as pessoas é, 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 chegavam e me criticavam de absolutamente tudo, do meu jeito e de tudo mais. E eu tava com medo de ser eu. Eu tava Sim. com medo de ser a GK. E eu tava me perdendo da GK. Porque eu tinha. Gente, eu juro por Deus, eu, eu tava com medo de, tipo, chegar nos lugares e entrar feliz. Eu tava com medo de ir nos programas e entrar feliz. Porque as pessoas iam dizer assim, ai, tá entrando. Ai, quer chamar a atenção? Ai, quer não sei o quê. Só que, tipo assim, cara, eu tava muito feliz. Quando eu entrava na dança dos somosos, cara, era uma realização da minha vida. Como é que as pessoas querem que eu entre em Dança de somos e não pule, não grite, e não comemore, não abrace o Luciano? No horário nobre da Globo. Não. E ela, ela trabalhou pra chegar ah, ali. Óbvio. Pois é. Influenciadora, e influenciadora. Primeira influenciadora tá no Dança. Pois é. E aí, e aí teve um momento que eu pensei assim, cara, eu tô na Globo, que era o meu sonho, eu tô com o Luciano Huck, que é um cara pff, Foda. surreal. Foda em todos os sentidos, maravilhoso, que me ama, me adora. Não, e eu até achei engraçado que eu li um Twitter assim, dizendo que o cara dizendo assim, nossa, dá para ver na cara do Luciano que ele não tá suportando a GK. Aí corta, para. Eu postando um stories com o Luciano, o Luciano dizendo assim: você promete que não vai me esquecer e me convidando para ir na Toma. festa na casa dele. Então, tipo assim, sabe, as pessoas. Elas criam uma realidade. Elas criam e elas uma realidade. Elas querem te puxar pra ali. Que elas querem lhe puxar. E aí eu parei para pensar e, e disse assim, cara, eu tô na Globo, eu tô. No Dança dos Famosos, que, tipo assim, é um dos programas, é um dos quadros mais pica. assistidos, mais fodas, mais incríveis. Pica. É uma experiência incrível <laughs> pra minha vida. Eu tô me desafiando toda semana, eu tô numa competição com pessoas maravilhosas. Interagindo tá com um público novo, que é a galera que tá em casa. Outra bolha, vezes, né? Outra bolha, Outra bolha, internet. e eu falei assim: e eu não vou entrar demonstrando felicidade? Eu falei. Foda-se, todo mundo, eu vou entrar demonstrando a minha felicidade, que eu tô feliz pra caramba de tá lá, sabe? Tanto é que eu entrei e saí muito feliz. Porque até no dia que eu saí, eu saí feliz, que eu disse assim, cara, eu realizei um sonho. Então, tipo, eu, Sabe, é sobre isso. Eu vou gravar. em é, Primeira mão aqui, dando pra vocês. Uh, é, então. Eu vou gravar Joga. o a Tata Werneck. E. Uh, posso, cara, colocar, posso colocar parênteses? Cara, é o sonho. Um sonho da Jake. Desde é que a gente morava lá na Bela Sim. Que a GK acabou de pisar aqui. Ela Ixi. fala, sem uma pessoa que eu amo. Aliás, você falava duas: Paulo Gustavo e Tata Werneck. Era o sonho da GK fazer um filme com o Paulo. E também era o sonho da GK ser entrevistada pela Tata. Amiga, Poda. eu fiquei muito feliz porque eu sei o quanto você. Não, tá emocionada. amiga, eu tô, não, eu tô, eu tô falando de sei, chorar quando eu, eu falo isso. E olha que coisa louca. É, eu vou gravar com a Tata e eu sei, eu já sei que vai ser o dia que eu vou ser mais criticada na minha vida. Porque eu até já sei o que as pessoas vão escrever. Que, tipo assim, nossa, é, olha a GK, tá, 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 nossa, olha como a GK não tem graça, nossa, olha. Mas eu, eu já pode. sei, porque não a mas, calma é famosa. Nossa, mas, mas calma, eu, eu já sei o que as pessoas vão escrever. Só que nesse dia, eu, tipo. Eu tá tão feliz. Eu, eu vou estar tá tão feliz, tão feliz, tão feliz, tão feliz, tão feliz, tão feliz, porque eu acho que faz quatro, cinco, seis anos que eu sonho com isso, que, tipo assim, gente, vocês podem me deixar no trend número um falando que eu sou o lixo da caçamba do que for. Que no outro dia eu vou fazer um meme de uma caçamba de lixo. Feliz. Mas uma caçamba que foi entrevistada pela Tata uma caçamba que foi entrevistada pela Tata Werneck. Sabe? Então, tipo, é meio que isso, assim. Todo mundo que... Eu tô aprendendo, né? Assim, agora, com essas coisas, assim. Mas tá sendo um super aprendizado pra mim. Eu tô me fortalecendo cada vez mais. E meus amigos também me ajudam. A Rafa chega muito lá em casa batendo esses teios, dizendo assim... Cara, olha onde você chegou. Porque é bom, às vezes, você lembrar dos amigos quem eles são. porque a gente, a gente acaba se perdendo nesse negócio porque às vezes a pessoa é tão incrível e às vezes só falta tipo te lembrar tipo de que aí lembra que você sonhava com isso por que, que você tá mal que que tá acontecendo sim total e e, e outra é, outra coisa também é como é legal você ficar feliz também com outras coisas que aconteceram essa semana eu fiquei tão feliz mesmo tendo saído do Dança, quando eu vi os elogios pro Vitão, porque eu pensei assim, cara, um cara que vem passando sofrendo tanto, tanto, tanto com hate. Muito hate. E agora ele tá sendo tão amado. Eu fiquei é, tá tão feliz. Mesmo. Eu fiquei tão feliz que eu abraçava ele, eu dizia assim, cara, que bom. Você sabe? merecia estar tá aqui Mas nesse é, lugar, é isso. nesse programa, ouvindo o que você tá ouvindo. O, e fazendo o que você tá fazendo. Porque as é as maiores bom. críticas que ele tinha era por causa da dança, né? Porque ele dançava feio, uhum. aí ele, fez, ele começou a fazer aula e agora Sim, tá no Sim, ele, ele ama dançar, né? Não, amigo, e ele tá arrasando. Ele tá arrasando mesmo. Ele tá dando Sim. show de dança. É show, show mesmo de dança. Então, tipo, eu fiquei pensando, cara, que bom. É... Imagina ele, o conto que ele não tá feliz também, né? Não, é. É... E ele ama dançar, o Vitão. Não, ele, ele, ele ama dança muito... dançar. E ele falou essa última vez, a gente tava nos bastidores e ele falou assim: Ai, pois quando eu tô aqui, eu, eu, eu já entro tão feliz. Sabe, ele tá. Ele tá muito Ele tá muito bem. E. No... Gente, se as pessoas soubessem o quanto o, o, o Vitão é uma pessoa incrível, tipo, o quanto ele é uma pessoa boa, tipo... Eu nem imagino o Vitão fazendo... Sei lá, Maldade, deixando mal a ninguém, né? faz, sabe? Então, assim, eu tô, eu tô muito feliz. Essa, foi um aprendizado muito grande. E o Dança, queria agradecer. Oh. Ah, foi muito fofa! Desabafou, acho que desabafou. É, soltei. Soltei! É. Delícia, amiga. Raul tem que soltar mesmo. Soltei porque que tava preso. A, às vezes a gente não fala porque não tem oportunidade, mas aqui a gente é, tem. Aqui, aqui, a gente tem. A gente, aqui. aqui a gente abre a boca e fala. <laughs> Próximo nome! Próximo nome. Segue o povo, Álvaro! Ah. Próximo nome de quem? Carlinhos Maia. Você aceita na nossa rede social? Você aceita? O que você mandaria para ele como depoimento? Aceito, com certeza. É, o Carlinhos, é, essa semana me mandou até um, um, uns vídeos da gente de, de, de muitos momentos que já fomos felizes. E eu fiquei muito feliz da gente ter se resolvido, mesmo depois de tanto tempo, mas assim. É, as pessoas nem têm ideia do quanto é, é genuína assim, do quanto a gente se fala, do quanto eu até quero marcar algumas coisas com ele assim, porque foi muito bom isso tanto para ele quanto para mim, sabe? Porque a gente tava conversando sobre isso que era até uma coisa bem chata que acontecia entre a gente que era assim, uhum. é, por exemplo, uma pessoa tinha uma desavença com o Carlinhos, ela vinha automaticamente falar comigo. Uma pessoa tinha uma desavença comigo, ela ia automaticamente falar com o Carlinhos. Como a maioria das coisas que aconteceram entre eu e ele, depois que a gente parou de se falar, muitas, co muitas, co muitas coisas foram pessoas que ficavam ali, ó. Tacando lenha, tacando uhum. lenha, tacando inflamando lenha, tacando situação. lenha. Inflamando uma situação que, sabe, já tinha passado. A gente nunca chegou a brigar, a discutir, a bater boca. Então, assim, isso sempre ficava gerando uma coisa. A pessoa, tipo, ai, aconteceu uma coisa, o Carlinhos não entregou uma publi, não entregou um negócio. Aí a pessoa vinha reclamar comigo. E eu falava assim, tá, mas. <laughs> O que é que eu tenho a ver? A Porque achava, não, que, achava que ia chegar em você e você meteu o pau na pessoa. Sabe? E, a, e, de, e quando a gente voltou, as ele me contou que acontecia a mesma coisa com oh, ele. Louco. Então, assim, é muito louco, gente. É, é muito louco. É aquela frase: pra ajudar não tem ninguém. Não tem. Agora vem pra atrapalhar. Ó, tem. Fila de mais fila. Não tem. Você então, quer falar algum nome pro Álvaro? Porque o Álvaro era pra ter criado uma lista, mas o Álvaro não responde. Não, mas é porque eu acho que eu aceito todo mundo já, eu sei quase duas mil pessoas. Mas isso não quer dizer Vocês nada. Vocês são bem selecionadas. Uma segue 800, a outra 500. Lucas chegou agora na casa dos mil. Essa aqui segue quatro. Lavinha, a mãe dela, a irmã e a bisca. Ela <laughs> É chata pra seguir. É porque, é. gente, pra seguir, eu gosto de seguir os meus amigos. Não faz sentido. E Gente, que eu quero ver o conteúdo. Não, não é um problema. É. Eu sigo várias pessoas. Mas é uma coisa que eu tô aprendendo, por exemplo. Eu seguia, eu seguia a gente que eu paquerava, agora que eu tô é. namorando, tô fazendo a limpa. Hoje. Que é, não interessa eu, mais. Ou, gente, e outra coisa, né? Eu boto vocês e meus paquera no Close Friends, né? Aí, tipo assim, eu sempre posto coisas bem sensuais, assim, lá. Aí só vocês sexuais assistem. Sensuais só pra quem? Só vocês assistem. Eu jura? Vocês não assistem. Eles não valem sua história não. assistir? Não! <laughs> é porque <laughs> tem seis mil pontinhos. Aí um pontinho que ela tá sem E é o último, né? Po o, o povo último. pulou. Ou <laughs> é sincero. Amiga, ontem eu postei um assim, bem sensual e tal. Gente, Amiga, a Jéssica postou um assim. Você postou uma assim, semi eu lembro, eu de no eu, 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 eu filme, meu Deus, pra giquei. E ela tava assim, ó. Ei, am, arra, oh, what I o mostrando o grilo. Se você passar só ia tirar porque apostar. Amigo, é você acredita que só vocês assistiram, amigo? Porra, vou falar o dobro. Não, não, ô. Não. Oh. não! Não, gente, que engraçado! Eu, eu já vi os stories da Ju que eu não vi esse close friend. É porque ela lhe tirou. <laughs> ou, ou ele pulou! E tá se entregando. É Mas você ter pulado? Você não. Pulou? Eu acho que porque você deve ter me tirado quando a gente brigou. Não, é que ele tava com o macho ontem e não viu. Não, eu assisti as histórias da hoje Não, Mas não foi de ontem. Foi ontem! Eu vi o de ontem que foi manhã. Não viu? É <laughs> você não viu, Lucas! Você viu eu e a Jessica brincando de papai e mamãe? Papai e não, filho. Não, não vi. Ah, eu tava ah, em reunião, reunião. Que reunião? Foi depois desse. Você tá do Lucas? Você não viu papai e mamãe, Lucas? E eu não vi papai e mamãe. Papai e mamãe, não. Papai e filhinha? Não vi os stories. Amiga, ele pulou. O Lucas Não, é real. A gente tava na correria do podcast. Não consegui ver nada, nada, a nada. A correria? O, <laughs> Luca... o Lucas tá de contato horas da hora. tarde. E eu igual uma... Calma. Hum. Eu duas, reunião não. Com a Fátima. Mentira! De manhã. Liga pra Fátima. Eu vou ligar pra Fátima agora. Liga pra pode Fátima ligar. agora. Fiz de manhã, voltei dormir. Lucas, ela tá ligando pra Fátima? É, que pode, pode ligar. Eu. Lucas, ela tá ligando pra Fátima. Eu fiz duas reuniões com a Cleita, uma amiga minha uh, do interior. Confundi, <laughs> não foi com a Fátima. Miga, amiga, amiga! <laughs> e depois. Qual é o número? Ela vai falar. Será que ela vai atender? <laughs> a Fátima, pra quem não sabe, é a nossa empresária, é a, nossa empresária. É a nossa empresária. É impossível. Quando é que você disse essa tá reunião, Lucas? Medi. Duas dia. reuniões, já. Ontem. Não, mês passado, eu acho. <laughs> eu confundi, gente. Foi mês passado. Manda o áudio. Fátima, então, a gente tá aqui no podcast a gente quer relavar quer uma roupinha aqui. O, o Lucas tá dizendo que teve duas reuniões com você ontem. Oito né, horas né? da manhã. Oito horas da manhã. Gente, meio-dia. Não, você disse 8 horas da manhã, bota aí. E, e falou que correu 5 horas da manhã. Tava correndo no, no Ibrapuéra. Rafael oh, não falei que eu tava Sarru. correndo. Tá <laughs> Fátima, me fala se isso é verdade ou não. Pronto, Lu. O pau vai cair com a foia. É. Não, mas eu não falei que eu tava correndo. Lucas disse pra mim, acordei às 5, correndo Ibira. Aí, 8 horas, <laughs> eu, um eu tava fazendo um bumerangue na academia, de hoje tá pago. Às 9, tava fritando uma crepioca. E às 8 e meia, nesse intervalo da crepioca, eu tava cansado, e cansado. Aí, chega meio dia, eu fiquei cansado, tiro um cochilo, acordo às 3... E vida que segue! <laughs> por isso eu não vi os stories. Por causa, por causa. da. Eu tava dando de patins, vou dar de patins. Como o Lucas é fanfiqueiro, né? Amigas. Amiga, sabe que aquela amiga que quer é mostrar virada. que é produtiva? Rafael, você tá. Amor! Ai. Não, amor, o eu, não, eu nem o cheiro. e é né? eu tenho medo do Lucas criar essa realidade e ele achar que tá vivendo essa realidade do não mundo. Eu tenho medo. disso tudo que você falou, Lucas, de correr no Ibrapuera, que tava caçando gato, não, depois... Não, mas é zoeiro do Ibrapuera. Eu só falo de reuniões. Mas você não. Você não essas frases boi, não. Mas a Fátima vale era... tá online. Ah, Fátima. <laughs> mas, gente, não foi ontem, foi mês passado que eu mas fiz. Mas tá gravado, tá ao vivo. Não quer sagar? Ela não vai atender. Ah, sai daí. Ela não vai. Só que a Fátima me tirou da Mande? <laughs> <laughs> Ela não vai. Não, mas deixa eu explicar. Razária. Eu tenho fase. Tem fase que eu acordo. Eu tava acordando cedo, lembra? Fala a verdade. Meio-dia. <laughs> tá. Lucas, cedo não é meio-dia? É meio <laughs> mas é porque meus compromissos, os que eu tenho que gravar, eu são 15. fazer cedo é 6 é <laughs> horas, é 7. Que esses a Deolani nos stories, ai, acordei cedo hoje. 11 e meia da manhã. Eu acho cedo. Eu também acho, eu concordo Mas é com que Deolane. talvez cedo no horário que ela costumara acordar, entendeu? Gente, não existe cedo. cedo, o Lucas vai dormir de 6 horas da tarde e acorda de 6 horas da tarde do outro Amiga, dia. E aí ele vai dormir 6 horas da manhã. Porque assim, o Lucas ele acorda 6 horas, ele vai dormir 6 horas do outro dia. Aí, do, aí fica essa rotina assim, ó. De, de mas você não pode falar segurança. nada? Segurança. Você também acorda Não, Amor, mas a Rafa eu... mudou. Eu a mudei. É, <laughs> pra, pra uma, uma da tarde, perna <laughs> o pra uma, uma da raça. tarde. Ô Álvaro, agora é uma pergunta: qual? Álvaro. Conta pra gente um projeto, alguma coisa que você vai lançar. Então, Algum... eu, não sei, eu não sei, eu contei isso, eu não sei se vocês levaram a sério, mas hoje eu sou sócio de uma empresa, que é a minha empresa, viraliza. Eu, eu, vocês nunca levaram isso a sério, né? Era real. É, é real. então hoje em dia eu sou empresário também. Vocês imaginam, um o Álvaro chegou na gente e falou, acho que tentou ficar sério. Eu vi, acho que não, não tá vendo. Não, não. Tá vendo como é? A câmera não tava em mim. Calma. <laughs> o Álvaro chegou, o Álvaro, a gente, ó, agora eu sou empresária. Eu liguei que... até pra Rafa pra contar. Você lembra? Eu vou entrar numa. Aí eu falei, ah, que Mara, mas eu tava achando que era fica e tu é real? Real, sou Esse empresário é agora da Viraliza 5. Ó! Oh! Oh! É bastante. E aí, peraí, a Viraliza é uma empresa de influenciadores, é Então, todos empresa. os influenciadores. Não, sua não, Álvaro, calma. <laughs> agora é minha empresa que eu sou sócio. Sim. Então, ah, tá. foi a que… Eles foram. Eu fui o primeiro influenciador deles, eles são lá de Maceió, agora tá respondendo pra São Paulo, Nordeste, ah. Nanã. E aí vieram com papinho, ah, você foi a primeira policia dona, e a gente quer dar 1% da empresa, quer ser sócio, etc. Mas é 1%, um, não, eu quero 5%. Não, não ele... Deu, falaram assim, 3%. Aí ah, eu fiz 3%, não, 4%. Não, três mil reais. o Álvaro tem 5% da viraliza, porque eu não tenho nada dando um stop. <laughs> Eles jogaram o número assim, eu bati no 5, só, só, só que ela mandou 5. Real. Eu mandei real, amigo. Eu mandei real. Fátima, por é... que eu não tenho 80% da mind? Fátima. <laughs> <laughs> tá Fátima. Ah, Fátima. Gente, Mas eu, eu fui pioneiro também na empresa, então é justo. A empresa cresceu com o meu nome nas costas. Eu carreguei essa empresa nas costas, eu sou um ator. A viraliza agora. <laughs> A Viraliza A não comunicar. E também tô com o projeto de lançar a coleção na, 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 na mais dica. Na loca da G. Tá de roupa? Não, Lucas. De gafanhotos, <laughs> né, gapinhos? Não, de amigo, de não, mas todo mundo aqui vai lançar uma coleção. Eu, tô, na eu, eu, eu quero falar minha. <laughs> Eita, o Cacá respondeu, gente. <laughs> mas acha é boa? Gente, o Cacá mandou uma figurinha. <laughs> Ou o Cacá mandou Cacá. O Cacá, cacá. mandou Cacá. Ô, cacá. gente, qual é o seu projeto, Lu? Eu vou lançar agora a minha joia. Coleção de, joias. Tá, de joias, tá lindo, tá lindo real. A Rafa real. foi comigo, real. Não, a Rafa dizendo eu acredito. Olha aqui, olha aqui. Uma das... Ah! É bonitinha. Aí, ó, tem brincos também. E tá aí, parceria com frio. o quê? Com o Claudinho. Com a IATA Joias. Arrasou, Claudinha! Ele saiu, inclusive, na É hoje, né? Foi. Parabéns, Claudinho. Bota a just... palminha aí, diretor, caralho! <laughs> e aí, vocês vão receber. E ah, ter... eu não vou divulgar, GK. não. Chiquei, vai ter coquetel. Eu acho vai chique, que é a gente coquetel, vai. Colares. agora Eu tô com, é com uma dúvida agora envolvendo a de Gente, o Kaka Você pode ser minha só assim, vários negócios. Fica tranquila. Ele tá desabafando, hum, que, que é é Que um bom que ele te convidou de pra ser cabeça. sócia, Giquei. É, mas convidou desconvidando, né? vai deixar pra lá. Hoje que agora uma dúvida que tá rolou. Esse dia A Fátima! Inter... Ai, meu Deus! Liga aqui! Ai! Vamos ver o a... que, que a Fátima vai falar, se ela vai sargar. Eu vou no banheiro enquanto isso, viu? Vai. Tá ah, não, o Jonathan vai Ô, Fátima! Oi! A gente tá ao vivo aqui, tá? Cuidado com o que falar! A gente tá com uma dúvida. É, mas a gente tá com uma dúvida, sim. A gente tá com uma dúvida. O Lucas falou que ontem teve duas reuniões às 8 da manhã com você. Isso confere, Fátima? Ai, gente, assim, de manhã eu tenho um pouco de amnésia, pode? Ser? Eu fiz, <laughs> real, eu fiz real, eu fiz real. Passando pano. Passando pano. Eu falei que eu fiz. Ela, mas ela não confirmou não. Mas não foi 8 da manhã, foi 10 da manhã. Filho, um irmão fale mal do irmão por irmão. Ah. Ai, te amo, uma ah. menina. Ah, você tá passando pano, Fátima! Enfim, tamo, comenta aí no nosso... Eu passo pra vocês, passa pano. Não entendi, Não Fátima. Entendi. Acho que é melhor encerrar essa ligação... Igual Boa noite, faz... Fátima. Boa noite, Fátima. Eu tudu, falei pra tudu, vocês, tudu, eu fui no só que no E voltei a Eita. Ô, oh, gente, uma dúvida agora pra GK. O desfio ah. da Rafa. Esse dia eu estava na internet, saiu lá. GK vai gastar 8 milhões com a farofa. <laughs> <Acho> que... <laughs> Sim, Mara, eu quero saber aonde como 8 milhões? Por que 8 milhões se uma foi 3, a outra vai valer 8? Justifica. Então, porque agora. Cheiro de internacional. Calma, vamos ouvir. Então. Você vai fazer. <laughs> Não, conta, eu vou no banheiro. Então. É... Mesmo, Primeiro, a estrutura da Farofa esse ano vai ser bem maior. É... Na verdade, muito maior. Porque eu quero que seja é, uma estrutura inspirada no Tomorrowland. Então, tipo, vai ser uma. Eu quero que tenha um palco. Palcos vários palcos. Não, não quero vários palcos. É, porque eu recebi uma dica que, na verdade, eu não preciso de vários palcos. Eu preciso de um palco que ele tenha a parte de trás alongada. É, e isso duplica o preço do, do, e do que, palco. Que, e o que, é que acontece quando é alongada? Porque quando você coloca uma parte de trás do palco alongada, dá tempo da banda montar. A, a banda montar atrás enquanto o cantor tá cantando. E aí, quando troca de cantor, é só rodar. Hum. <laughs> entendeu? Então, tipo é. assim, e no meu palco não tinha isso, então não dava, só dava pra montar um cantor de vez, então agora vai ser bem mais rápido um intervalo de uma atração e outra, então isso já duplica o, o preço do, do palco, porque é é, é... é uma estrutura maior. É uma estrutura é. bem maior e tudo mais, e eu quero fazer também na, na frente uma estrutura bem maior, enfim, só nisso aí vai ser é, muita coisa, e também tem dois outros gastos que eu não posso revelar ainda, porque não estão fechados, mas estão dentro do orçamento, que eu estou esperando confirmar, que são esses dois outros gastos que vão é, consumir tanto é, dinheiro da farofa é, esse ano. Seria uma atração? Só fala sim ou não. É, seria. Os dois? Não, uma, um, dos. um dos. E o outro? <laughs> Não, o outro vai fazer parte de, de, de tipo, do que a farofa engloba. Gente, que atração é essa? É, mas não, mas não tá confirmado. Eu estou tá ten... estudando. Não, eu estou tentando. Mas aí é uma farofa que vai. Não, é uma, uma atração que vai consumir bastante budget. Mas, enfim. Mas é uma ver... atração internacional. É. É a Miley. Maluma? Aquela. A Kiki! <laughs> mas a Kiki, né? Que, que Vamos não, ter, Anitta? Peguei, peguei, é. Amiga, quem já tá confirmado de cantor? Que já tá confirmado que a gente pode falar. Vai ah, ter. Léo Santana. Amo. amo. É, Léo Santana, né? Lógico. A gente porque... ama, ela é mega. Não. A gente ama gente, ele. Eu... Gente, mas pra ela mim... Mas ela é muito. Ela é muito grata, porque ele é muito. ela. Nossa, tem história. ele, assim, é, é, o, o, o primeiro cantor que aceitou a farofa foi o Léo, né? E ele foi, tipo, ele não mandou eu tratar com o empresário. Eu tratei com ele. Tipo, eu tratei com ele. Ele falou: que, que empresário foda. que é? Me manda aí o que é? Vou. Falou assim, na hora, vou. Pode me é botar aí. É, e o Alok também, que foi. Nossa, o Alok foi. Sem nem explicar o que, é que o Alok foi para mim. Ele representou muito para mim, porque depois que o Alok confirmou, abriram muitas portas pra farofa teve gente ligando pro Alok. Teve empresários de outros artistas ligando pra logo pra perguntar se era verdade que ele ia pra farofa. Olha que doido. Porque na época, amiga, a farofa não era esse hype. É. Era, era, ia acontecer, legal, era uma festa de quem, mas o povo, tipo assim, ninguém tava Obrigado. botando fé. É uma doidinha que tava fazendo uma festa. É, na verdade uma o povo maluquina. tava cagando, né? É. Na verdade, a verdade o... é essa. É, na verdade o povo tava cagando e, tipo, não tava botando fé e. Aí. Beleza. E aí, o Alok foi o primeiro. E eu perguntei se eu poderia é, é, anunciar ele como primeira atração. E ele permitiu. E eu fiquei assim... Nossa, eu não acredito. Porque, gente, o Alok é o quarto maior DJ do mundo. Do mundo. Então, tipo assim, ele topar e tocar na minha festa. e Então, eu sou muito grata para ele. É, o Alok... É, Alok, Léo Santana... Que mais? É, Safadão, né? Óbvio. Também. Xande Avião, que... Pff, meu nossa, Deus do céu. foi tudo. Nossa... É o, é o chan de avião. Quero é o Chan também. Amo. No, nossa. Não. É Se tiver é o Não. Amiga, seis, sete da manhã, nós aqui. E nossa. nós aqui, ó. Era na pegada do, do bambu, do bambu, do bambu, do bambu, do E o sol estralando. Nossa. É na pegada do bambu. Ah, e outra coisa. Que? Que eu vou contar aqui em primeira mão. Ah, king é... king. Ai, meu Deus. Quem? Seguindo um conselho, inclusive, da Rafa Uckman. Agora vai ter uma atração exclusiva todos os dias no Dark Room. Raul... Peraí. Mas teve, não teve o My Dogs? Que foi tudo? Não, né? mas todo isso foi dia só um vai dia, ser. Um... mas agora todos <laughs> os dias vai acabar, você vai entrar no Dark Room e vai ter uma atração lá. E sabe o que é um Dark Que as pessoas Room? não vão saber quem é. Só é quem que entrar. É, só você vai entrar e você vai ter a surpresa de ter uma atração lá dentro. Porque resumindo, vai acabar a festa vai começar o After. O After vai ter uma outra atração. É. Hum. Meu Deus, e, e vai ser quatro dias mesmo? Então. Sim. Então. Eu juro, eu juro. A minha preocupação dos quatro dias não são meus convidados, não são as bandas, não é nada, sou eu. Eu tenho medo de. <laughs> Juro, eu tenho medo de eu não aguentar quatro dias. Eu não, eu não sei se... É aguenta. Ai, Lucas! Amiga, você aguenta, de GK. Ai, Lucas! Eu aguento também, eu aguento. Lucas! tá? eu aguento. Lucas, coloca 14 dias. Você vai <laughs> uns 14 dias. E é na frente do palco. É. Assim. O Lucas saiu da farofa de GK e foi pro Carnarilde. Como não. que ele não aguenta? Ficou 8, não, 8 dias. É Acho que foi pro carnatal. Carnatal carnatal, carnatal. carnatal, carnatal. Amiga, eles emendaram, é. com a farofa no, cana, no a Carnatal. Gente é, a gente é farofeira. Nossa, Já gente o, é. O próprio e esse ano pra... vai ser a primeira a farofa que eu vou estar casada. Já é tá profetizando que até dezembro ele tá lá Não, eu vou fácil. casar. Eu vou casar. Ah, é mesmo? Ai, isso Não mas, ah, história. você vai casar, casar? Vou. Casar de casamento? Mês. Com noivinha, ai, daminha da minha e tudo? Não, da minha? Com tudo? Você pode ser a da minha? Eu, eu entraria de Daminha. A. a Imagina. A da minha. <laughs> a a, a Calvia, pode ser. Ouviu o que ele falou? Não, mas, mas eu não É que chegou uma pergunta aqui, Mara. <laughs> hum, pergunta, então. Então vamos lá, JK essa é pra você. Quem mandou foi o Peu. Só, só, só tem pra JK. Vai chegar pra você. Eu com vontade de chorar. Gente. <laughs> é por... é, Sério, é, você GK. não separou os nomes. É, ó, dizer, ouve. Mas vai ter. Tudo bem, gente, Me, no me segue no Instagram, é @alv, é, arroba Google GK, como que você dorme tranquila sabendo que você tem que manter a Bianca Andrade solteira até a farofa <laughs> pro Brasil voltar aos eixos? Gente, não. Eu juro, e vocês sabem que eu tô esperando o debut da Boca Rosa na Farofa esse ano. E eu conversei com ela no baile da Vogue, ela falou: Ai, amiga, tô calma. Eu falei: Então você vai deixar de estar. <laughs> então, então, se você tá quatro, com chakras alinhados, a gente vai desalinhar. A gente vai desalinhar. Porque, gente, a primeira polêmica que só saiu da Mas, Farofinha amiga, foi da Bianca. Foi. Mas, foi amiga, do... eu vou dizer uma coisa para você. Eu acho que desbancava e Amiga, foram 43 pessoas. 44? Teve o sapinho que ela pegou no outro dia. Foi uma piada ninguém vai rir. Nossa, mas. Eu odeio é que eu não é entendendo, eu, tá assim, eu tava é entendendo, eu tava que... mandando. Nossa, eu Nossa, uhum. muito... eu, tava... eu fiz assim, ó. Fiquei triste. Não, gente. Ju... Gente, 43 pessoas em três dias, Rafa. Eu tô passada. Você dá conta? Uhum. Nossa! Por que Porque se é organizar, verdade? é um na boca, é um na boca é outro velho atrás, outro na mão, outra no no outro na amiga, é porque assim, ó, Se você organizar bem, você, todo mundo consegue brincar no playground. Nossa, Rafa! Tá é ruim, né? Fazer uma piada e ficar isso, tá vendo? Sim. Tô vendo como é ruim de fazer não, é não. não. é porque eu tô jogada, gente. Em três dias e 43, não sei se eu dou conta, gente. Vocês não aguentam. Quare... Eu já. Eu, já eu, eu, sou, eu sou já cria da farofa, né? Mas esse assim, ano. É. Eu era cria. Você e você vai sabe? entregar o quê esse ano, Álvaro? Porque ano passado você entregou o quê? Metelância, beijos... Não, você meteu com todo mundo oh, Álvaro. Não, é. é eu, eu, ano passado, né? O que, que a gente espera do Álvaro? É, sol... Ai, vai esperar um Álvaro quietinha. Ai, really? Eu acho, é. Tô muito paz. Eu vou achar a Alvarez que você outro amigo, então. <laughs> porque ela faz. Por você não faz, oh, faz menor? com o seu namorado lá. Oxi, meu cu! <laughs> Calma, amor, ela só vai ter de dois. Eu entro, hein? Em... <laughs> Ô, é gente, se vocês quiserem mandar perguntas aí pro Álvaro, já que ele não separou pra gente, não aprovou, ele não respondeu, então vocês podem ficar à vontade pra mandar, porque a gente, vai, a gente quer coisa polêmica. Você é o chat? Sei lá. Aí o chat tá lá. Lê o chat pra ver. É que tem que tomar cuidado, Álvaro, O, problema, o Não, não culpa mandar aquelas perguntas, não? É, não porque tem porque... ainda, é super pergunta. É super pergunta? Se vocês se inscrevessem no canal, tinha. Então, é... você que tá assistindo aí, clica aí. Mas gente. pior que não é nem a culpa do público, amiga. Eu acho que tem que dar um tempo do canal existir. Ah, ah do Superchat, é logo... né? Aham. Uh -huh. É, tem, tem esse Kiki. Do Superchat. Tá, bota aí, Falta mais nome aí pra mim. Falar mais nome então, vamos tá. lá. Chiquei Whindersson Nunes. Com. Ah. Abra. Ah. Abra ah. ah, igual você pra pedir que eu tô junto. Ah, aceitamos. <laughs> Não, porque você já colocou num tom sexual. sexual aqui. Eles vão. Que você. Pegar. Se. Se desse. Vamos lá, Chiquei, você pegaria o Whindersson? Por que essa pergunta agora? Eu acho que você faz um casal bonito. Sim, mas ele é meu amigo. Você falou sim pra pegar? Não. Ou não? Eu falei. Que ah, ele... pegava, não, gente. Não, próxima, próxima não, coisa. Não, falei que ele é meu amigo, que tipo assim, ele é o um cara que eu sou, é meu ídolo, é tudo pra mim. Ele, eu não sei explicar. Aí você não pegaria um ídolo? Eu pegaria, eu já na hora. Mas, mas amigo, é ah, Vai, pode falar. Era, não era pra ela perguntar? <laughs> Porque você <deixar> chora <eu> responder. <laughs> Vocês Hã? são os entrevistadores. Não, tá não, tudo bem? A gente, a gente tá dando tempo vocês. de vocês. Ah, Lembrando ai. que vocês são convidados, a gente não é, tá interrompendo. Gente, tudo bem. Eu falo, não, tô ai, não, mas então, mas ai. é o Você pegaria o Justin Bieber hoje, namorando? Como você namorando? Que... Tá vendo? Então você pegaria ele. Então você trairia. Não, amiga, ele ia ter que entender. Ah. <laughs> Sim, mas o negócio não ia acontecer do Justin Bieber me pegar, né, amiga? Mas se acontecesse. Aí ele ia ter que entender, amor. Aí Just beber, bebe. Então você é a favor da traição? Não, não foi isso que eu quis dizer. Não, gente, corta a pergunta. Ai, ah, eu não pegaria, não. <laughs> você não pegaria o Josh, então? Não, meu ídolo. <laughs> <A> Álvaro? <laughs> não. Só o Josh. Chegue... Se ele Josh... chegasse de cueca da Calvin Klein. Ué, a gente, a gente conversa assim, tipo assim, é, eu, eu e o Mozo, né? Tipo assim, ai, você me trocaria por, por alguém, aí tem um top 3, nosso, tipo, P.A. Que a gente, eu, a gente se trocaria assim. Um Justin. E eu? A sala do Justin pra. <laughs> você, eu não lembro. Matue, um, Não, eu não. O Álvaro, né? conta uma coisa. Você pretende apresentar o seu, o seu pretendente pro Brasil? Você pretende mostrar ele? Não digo ficar gravando a vida pessoal, mas assumi-lo para o Brasil. Porque mostrar o tá rosto curiosa. dele. Que falar que... quem é ele. Abraçar ele. Você pretende mostrar pro Brasil? Ah, tá, agora eu acho que não. Como eu falei do mal olhado, né? Ai, gente, é, é péssimo. Mas por que você não pegaria o Matue? Do nada. Eu amo, eu amo. Do eu nada. nada, ela jogou Não, é porque ostigou. ele falou assim. Porque ele é um ídolo. Não, eu não sei. ele é um ídolo. O Lucas só. Eu quero estar no topinho, olha um dos três. Mas eu você vou... pegaria o Matue? Óbvio! Peraí, ele namora? Ele Não, era agora é, Ele era coisou. casado e aí separou 11. Não, exato. É eu papel. pegaria um atueiro, sim. Sim, e Rafa, eu ia fazer. Aí todo mundo sabe. E eu ia fazer ele sofrer, sim, porque se eu fizesse ele sofrer, ia lançar um álbum. <laughs> Entendeu? Olha então. Que a Rafa pensa. Amiga, eu já tô pensando a longo prazo. Aí, a fofoca? Nunca. Aí Ai. a fofoca, Rafa, uma morena misteriosa flagrada com o Matuei. Aí eu de costa, na hora que virou de frente, eu tô assim, ó. Ah. <laughs> eu já tô pensando no álbum que vai ser. Eu tô pensando, tipo assim, ele lançando um trap pra mim, me xingando. Ou ele pegando, e mandando um áudio pra ele e o meu áudio virando um, uma não, frase do trap. Não, eu viraria maconha pelo Matuei. Gente, enquanto vocês acharam que existe um grupo fanfiqueiro. É o nosso. Gente, olha onde a Rafa foi. Mas eu é porque eu sou fanfiqueira é muito... e visionária. Amiga. Eu falo pra você, não é só eu, não, gente. A gente inventa, não fique todo mundo. <laughs> Amigo, vem. a Rafa foi até o áudio que ela vai mandar, que ele vai e fazer meu E Aí um esse trap. Áudio, você fala assim, ó, amor, volta pra mim. Aí vai ecoar no fundo da música. Tá, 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 tá. Deixa eu falar. <laughs> eu já vi a Rafa mandar áudio assim mesmo, tá? Oi, meu amor, eu tô ocupada agora. Gente, vocês já... não mudam a voz pra <risos> mandar <risos> <a> voz <do risos> áudio? Sabe WhatsApp não. dela é assim, ó. Vocês não mudam a voz pra mandar áudio? <laughs> não. não, calma aí. Pra vocês não, fala. Calma, favor? calma, eu tenho uma que eu mandei hoje. Ai. Áudio? Aham. Uhum. Play. Ela mandou uma cantada péssima. Play de K-Play. Não, a gente play. não quer que você fale da Play. Tá bom. A gente não falou o nome. A gente gosta do Kiki. Gente, ela deu uma cantada tão péssima. Não, não, oh, vocês não. Álvaro, ah, você muda a voz pra falar com o Mozi? Não muda. Você fala, mãe. Não, eu falo com voz de bebê, né? Quando tô com ele. Então dá um craque. Não, olha ah. o que eu mandei, olha o que eu mandei, peraí. <laughs> olha que olha a palavra, play, péssimo, Olha que Amiga, a pra... Isso amiga. no táxi. O táxi quase zerou o taxímetro. Amiga… Rafa, isso vai. Vai, conta, conta, conta. Escuta, ah, amiga. Ah, tô escutando, vai. É que eu tô lendo as perguntas. Nossa, Fábio, você já esqueceu de mim assim tão rápido. Tô lendo um livro como Se tornar Inesquecível. Pelo jeito, não aprendi nada. Essa é a voz? Não, peraí, de que? Você mandou. Ela pediu dicas de cantar pra manhã. A manhã mandou essa e ela falou. Você acredita? Falando de livro que eu nunca que nem ler. Eu tô voando. Ela não. lê. <laughs> amiga, eu tô lendo. Amiga, eu tô lendo um livro Como Se Tornar Inesquecível. Hum. Aí eu peguei e mandei pro boy assim: Nossa, é, você já esqueceu de mim? Eu tô lendo o um livro Como Se Tornar Inesquecível. Pelo jeito eu não aprendi nada. Gente, se eu fosse o Fábio. E foi ela... maninha que mandou pra falar isso? Foi. Não, ela achou gente, que tava mas arrasando. não foi boa. Não, ela, ela tava assim: ó, gente, a gente vindo pra cá, tá? Ela fez assim: ó. Ah, é verdade, né, Jonathan? Então, eu vou falar com ele. Ai, Fábio, você, né? Tô lendo o um livro aí, de Inesquecível, sou é possível fez um negócio desse cara. É o nome do seu novo crush? Assim, ó. Eu, se fosse o Fábio, a GK ia mandar Na hora que ela terminar de mandar, eu ouvi o áudio, a minha foto ia sumir <laughs> e o Fábio ia. Eu ia sumir. Amiga, você não gostou dessa cantada? Não. Não. É uma descantada, isso. Gente, eu achei super original. Porque da geração. Gente, vamos ter tá? Mas hoje ninguém joga a geração, cantada. Né? É. A Não, não. Amigo, mas... pois hoje ele amou? Rea... Hoje lia a realçada. Ele quer responder que a GK? Claro que não. Eu, é, é pra mim, você é inesquecível. Ah, ah, Então não. se merece. Foi o pior Eu nem mando não. cantada. Eu clico na reação de chama, que significa o quê? Chama. Não. Chama que gente, vem. Mas Nova também. Nova. Nossa, Rafa. Com não, uma não, cantada, não. com uma cantada <laughs> dessa, inesquecível mesmo, né? Tá foda esse silêncio. Uma, falando. <laughs> tá foda. Uma pergunta para vocês. Tem algum sonho que vocês não realizaram ainda e que vocês querem realizar? Álvaro, qual que é um sonho? Uma coisa que você quer fazer que você não fez? Um sonho do Álvaro. Construir uma família. No do trabalho. Tem alguma coisa? Você tem alguma? a família <laughs> no trabalho. O Álvaro tem mesmo essa vontade, né? Não, Mara. sonho, ter um f... ter filho. É, agora. Gente, deixa eu contar uma coisa. Conta. Que eu não, co... não eu contei. Quer eu ver? comprei uma casa. Ah, juro. Tô... Você me contou. É eu contei. É porque eu ia chegar. Eu Vou chegar em Maceió, né? Tudo. Mas eu comprei uma casa em milagres. Sua casa uh, com o meu delícia, dinheiro, própria. minha. Temos casinha que... na ah, praia. Santa palma, caralho. Ah, é na praia, Álvaro? É é praia. É na praia. É na milagres. Pé na areia? Pé na areia, moça. A gente vai fazer tour. Vai ter tour. Não, eu vou reformar ainda, que eu peguei um pouquinho acabada. Aí eu vou reformar. Ainda. <laughs> e vai morar sua família inteira com você. Não é casa não, de milagres, é três praia, praia, amigo. Ah, tá, você não vai sair do apartamento? Não. Já avisando o quê? Vai ter tour, vai ter foto, vai ter feed, não, vai, gente. GTV, vai ter G T V. E vocês tudo mais saíram com lugar pra botar agora? Que, que vocês delícia. nunca foram pra lá, por que não tem um lugar é. pra Maçã, botar? É. Eu moro com a minha família lá, né? E aí é tudo um cafofinho. Mas minha casa. É. Parabéns, Ixi, amigo. Ah, xique. Oh, que chique, amigo, Eu achei, Eu achei chique. Jeito a casa de milagre, esse cheiroção. Nossa, amigo. E outra. Nossa, e outra coisa. O investimento bem legal, porque você sabe que valoriza muito o caso em milagres. Tipo, tem umas casas muito pequenininhas Que tá, tá 500 mil, amigo E outra, amigo, se você quiser é? Ai, Rafa, cuida pra mim Me dá, eu vou cuidar Manda no Airbnb Eu pego o dinheiro, depois você eu repasso Sim, é... Eu boto no Airbnb Não, <laughs> é, já é um lucro também Eu ó, também, ó, amigo Ó, eu, eu posso, posso cuidar da casa Eu posso cuidar do seu Airbnb Que é o dinheiro, eu compro três bolsas Não, pra vocês é... vai ser de graça, né? Ah Cuidado Toda semana a gente mostra aí, ó Cota para o Alvaro cobrando a energia E você não quer 15 mil <laughs> não, O Alvaro E de trabalho? De trabalho, acho que é... Eu acho... Não sei. Bater não 10 30... milhões. Não, eu queria muito bater 10 milhões no Instagram. É uma meta, Não assim... deixa de ser um sonho. E eu acho que... Como é? Tem uma imagem consolidada. Eu queria muito, assim. Isso. Todos nós. Né? É, eu acho que é a meta de qualquer um, né? É. É. E você, amiga? O que é um sonho que você não realizou? Porque já tava no Dança. Tem tá, a maior eu não, festa eu, eu do Brasil. Queria... Peraí, calma. Eu vou, real... eu vou realizar um sonho Fala em breve. Conta. Ai, não posso falar. Não acontece, porque o povo tem energia ruim. Mas, próximo mês, eu vou realizar um sonho de participar de um, de um programa que eu sempre sonhei. Eu sempre falei pra vocês também. Aí é. Ah, é reality? Não, não é reality. Mas aí, enfim. Conta, amigo, vai, um programa? vai dar certo. Por um que não daria não certo? Por que não daria certo? Aí eu, eu tenho esse negócio que, tipo, ah, se você falar, não acontece. Que o povo mas eu, ruim. Mas eu também tinha isso. Eu falava, ah, não vou falar pra ninguém. Aí dava errado o plano e eu sofria sozinha porque eu é. falava, eu mesmo tô curando é. minhas coisas. É. Então eu já falo, porque aí, se eu conto pra alguém, é. eu falo, foi isso tá aí, o gordo do povo, é. entendeu? É. Tem uma desculpa pra dar. É, ela né? Você fala. De porque às vezes a gente fala e não acontece. Ah, depois eu falei, o negócio tá, e… Aí como vocês podem anunciar, amiga? Por quê? Depende, se for o que eu tô pensando, não pode mesmo. Não, eu acho que não depois um Então não fala. Então. É, a gente é fala. Ah, não, então não, não fala. Então não fala, Isso é não essa. pode. Você vai se é... prejudicar, não. Vocês querem saber sonho, sonho... Todos os seus sonhos. Eu quero saber os sonhos da JK. Nossa, mas pessoal Famí... ou profissional? Família, eu sei que é em os primeiro dois, lugar. Os dois, É, pessoal, eu tenho um sonho, né, de ter gêmeos. Todo mundo sabe que é o sonho da minha vida inteira, que eu peço todo dia a Deus. Meu Deus, por favor, me dá gêmeos, me dá gêmeos. Esse eu quero Deus carregar que dá, gêmeos. A medicina dá, né? Com, com, com... é. Aí, <risos> <risos> nós dissemina, não sei. Mas é porque é meu sonho ter gêmeos, gente. Eu quero muito carregar dois bebês assim. Nossa. Ai, que lindo. Imagina a falta no feed Nossa, você tá engajando na criança. Nossa, meu, meu Deus. Deus amiga, eu não, eu ia amar os caezinhos. juro. Como é... ia chamar os nomes, amiga? Caezinho? nome das, se fosse menina, se fosse menina. Ai, eu eu gosto de vários nomes, mas tipo, eu gosto de, de... É, Bruno, Henrique, é, pra menina, eu gosto de. Jéssica Caiane, Kimberly é... Lohane, Michelle <laughs> de Alejandra. Maria Cida. Então, pessoal, é isso, né? Ter meus gêmeos, construir minha família e casar na igreja. Eu tenho muito o sonho de casar, por incrível que pareça, que as pessoas não saibam, mas eu tenho muito o sonho oh. de entrar na igreja toda de branco, com um vestido Ai, assim. Que Ela lindo. sempre fala disso. Ela Amiga muito isso. Eu tô imaginando é o sonho. muito, Fidi! Ai, Álvaro. Álvaro! Que vai ser linda a foto! Tá, mas vamos pensar assim no sonho dela agora. Ai, Amiga, que sonho lindo no feed que vai ficar! Puta. Não, mas eu, é um sonho que eu tenho também. Ai, Amiga, que lindo! É. Eu, eu Por que vocês não fazem aqueles casamentos compartilhados? Aí bota o Álvaro casou, aí a é. gente tem casa junto. Ai, a madrinha é, gritando. Aí bota eu pra casar também. É. é. Quem quer casar comigo? Não, e pra <laughs> profissional, é, eu tenho um sonho. É, de me tornar é, inesquecível. Eu fiz essa piada, mas eu tenho um sonho de, tipo, é, me tornar como grandes ícones se tornaram, desse Gonçalves, Hebe, é, é, Carmen Miranda, é, enfim, várias mulheres que foram muito icônicas, icônicas. e é, que, que tinham personalidades muito fortes e que mostravam o jeito delas, do jeito que elas eram. Então, eu quero que as pessoas lembrem de mim assim. E... É, é louco isso, mas eu tenho sonho de conhecer outro planeta. Oh. <risos> ah. <risos> Inclusive, nem... você vai conseguir realizar. A gente acabou de fechar um público com Elon Musk. <laughs> não não, você quer não Ai, gente, quem vai pra Marcia. Vai, vai. <laughs> gente, o pior de é vocês me mandar. Gente, eu fiz uma cena da com o capacete, assim, ó. Flutuando assim, ó. Eu Sei. não entendi esse sonho, Sei. amiga. Amiga, eu... Ai, é o sou... sonho dela, deixa eu oh, ver. Lucas, ela... qual é o seu sonho? Ai, meu sonho é construir uma família, casar na igreja e botar pra planeta. Amiga. Gente. Amiga, porque eu... <laughs> ela. A gente tá a rindo, a... mas corta para... a parada. A gente tá gente... gente... primeiro indo pra lá <laughs> é a Lady Gaga. Você postou no foto com ET, gente. Ei, eu com um look assim, ó, bem interplanetário. <laughs> mas não vai ter isso? Coisa vai ter o Elon Musk na criança. Vai ter o Elon Musk, vai. Tá criando, ter né? o Elon Musk vai. Criou é o quê? Uma escada rolante? Hã? Uh -huh. O quê? É no então foguete. <risos> oh. <risos> Eles vão lá pro planeta. pro Marte, gente. Sei O sol. que vai? Pra Lua! Vai, vai fazer um outro planeta, sabe? Gente... Não, vai fazer outro planeta. Eu lembro uma coisa da Lady Gaga muito tempo oh. atrás, que ela foi a primeira a topar ir pra... Ser a primeira moradora do... Será que eu inventei? Ocaresca, vai! É a, cara... oh, é a Lua Gente, isso. vocês não têm vontade de ir pra outro planeta? Não, não é um sonho, mas eu iria. No tumulto do vulco, no tumulto do vulco eu iria. Ai, você iria só pra fazer tu no foguete, Não, eu iria. Gente. Gente, eu ia criar um look muito conceito, tipo Tai-Dai. Gente, a gente faria. Amigo! a não Iria só pra fazer tudo no foguete! Mas sabe o que eu tenho curiosidade? Que, tipo, eu acho que deve ser incrível? Tipo, você tá dentro do foguete. Sabe o que você fica flutuando? Isso, Aí se você vou... solta a garrafa da água, a água vai sair. Eu queria viver essa experiência de saber então, como. Gente, o Lucas já flutuava. O foguete nem eu sou muito Lucas. Ou, mas ah. que porque... ah. o vaso, Álvaro! Ai. Ai. Ai, gente. E vocês fez assim, ó, ah. assim, ó. Flutuando. Não. E eu assim, ó. O que, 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 é que, é que tá acontecendo? acontecendo? Gente, Lucas. A, a cara do Lucas <laughs> bota o ensino tudo. É a cara do Lucas. <laughs> o Lucas ó, não aperte o botão, o Lucas aperta logo de ejetar. Aí ele. Puf, gente, eu não posso ter mais essa imagem. Eu, eu trabalho agora. <risos> <risos> que ódio. Tá, que mas ódio. Não, mas seria muito engraçado, não imagina? Meu Deus, amigo, sério, imagina! <risos> <risos> Não tem ah, como? Não tem nada pra gente ir assim pra. Não pensar. faz permuta, será? Você, você não vai, vai? Você não vai. Eu vou. Mas, gente, a minha cara fica no chão. <laughs> a minha cara fica no chão, Ai, Aí eu vez. choraria muito. <laughs> eu, o único normal, assim, ó, falando normal, é vocês assim, ó. <laughs> Amigo, vocês se encontrando com certeza. <laughs> O Lucas fazendo TikTok. Porque essa porra é louca falo, né? E né? os alienígenas assim, ó. Isso é o Álvaro, é o Álvaria. É, isso é, é o Álvaro. Amiga, é o Álvaro. Chega. Mas, gente, é por isso que eu falo assim. Ai, nossa, a alienígena tá querendo fazer contato com a Terra. A gente não tá. A gente que tá na Terra não quer fazer contato na Terra. Imagina quem tá lá fora querendo fazer contato com a gente. Peraí, mas vocês acreditam em alienígena? Sim. Óbvio. Eu acredito. Você acredita, Álvaro? Ai, olha aqui, eu apontei Eu apontei pra Rafa. Jura? Apontou pra quem? Apontou. Pra... As duas ETs. Essa aqui todo dia acorda de um jeito, então eu tenho medo. Hoje acordou sem um date, já tá com o dedo novo. No é muito. Oh, gente, Mas vai. eu acredito, hoje eu acredito em ET. Passando mal. É, porque é muito grande agora. com um, né? Ah, gente, vou lá, a Rafa é estranha, tá? É, a Rafa ela é mesmo. A amiga, eu é não duvido a Rafa fazer assim. Ah, e... é. é. Sabe o que ela fala no meio de uma amiga nossa? Amiga, ela parece com os corros do Mib. amiga é. Ela fez o dedo da Rafa, é ó. calvo? Ela <laughs> Ai, sério, para de dizer, eu não mesmo. sou mais calva <laughs> a Amiga, a Rafa fala assim meio de Do nada, a gente tá na sala assistindo, ela fala assim E se eu flutuasse agora? <laughs> amiga, eu começo a rir Se eu pego a Rafa e ela assim, ó porque o sonho da Rafa, a gente ter não, poderes. Eu fico criando um cenários com o Lucas. Eu falo assim, Lucas, tá? Tipo é que a gente tá numa discussão. E se eu começasse a flutuar no meio da discussão? <laughs> e, tipo, fazendo eu umas não nuvens em volta de mim bem tempestade. O que, que você ia fazer? Amiga, eu comecei eu a chorar. Não, última... amiga. Eu ia rir, eu ia rir. Amigo, a cena da Rafa é a cena da malévola. E, gente. Eu tenho um pedido pra vocês. Por favor, peçam pra Rafa fazer esse remake no Instagram dela. Sabe aquela cena da balévola que ela vai chegando e, a, e as, as folhas vão murchando? É a Nossa, Rafa chegando. Tem que fazer agora, que vai Rafa, você tem que fazer esse vídeo pro seu Instagram. Eu Halloween, lembro. qualquer coisa. Porque é o um meme da Nossa, Rafa. Ela Amiga, é o meme da Rafa, ela chegando assim, as folhas secando, ó. Você não, não quis comentar. Ideia. Gente, porque ela flutou. <laughs> ou oh, Mas é ruim. Lembra que quem foi no brinquedo <laughs> com a gente lá da, da NASA? Ai, Que passa a muito foi, eu mal. Fico é, eu fico é, é. Nossa, oh. eu fiquei tonto. Tem um brinquedo lá nos Estados Unidos que você entra... É meio que a experiência, ah, né? Foi nós três, Na não? Não, nós quatro. Eu fiquei com a você foi com a Rafa. Foi com a Rafa, ela ficou... ficou ah, muito... essa aqui ficava gritando. Eu fiquei apertando os botões pra destruir os meteoros. <laughs> Amiga, você lembra que tinha um painel de controle? Oh, a sensação mais horrível da Labirintite, Ai, horrível. Tite, Otite. Oh, Amiga, no... é que. Mas lá tem isso aí aqui na Terra. É picote. É picote? Como é o nome? É picote. É picote. É uma cápsula que você entra, aí ele simula como se você fosse pro espaço. Aí ele vai, ele enverga assim pra trás, aí começa a tirar a pressão do negócio. Você passa mal real? Passa mal real? Se for assim pra ir pra nave, eu não quero ir, não. Pra passar mal, primeiro pra que eu, eu vou <risos> não vou flutuar isso aqui. Não, eu ia mal. Eu ia passar mal, não. Deus me livre. Só que você já tá lembrando que a Rafa nos brinquedos, meu Deus. Gente, acho que é desesperada. Tudo ela acha que ela vai morrer, tudo ela acha que ela vai cair, tudo ela acha que ela vai voar, que... ser ameaçada. Eu fiquei chocada com a JK lá em Aspen. dela achou assim: ela foi, ela botou a cara, ela foi. <laughs> conta tudo. Ela se perdeu na, na, na neve black. Ai. Gente, mas o povo acha que isso é brincadeira? É porque não. tu. Não, tudo que eu conto, o povo acha que é brincadeira, tudo mas não é. Tudo que a gente conta, amiga. você acredita é. que você se perdeu numa neve. Não, a neve era amigo, assim. você acredita que no dia do Dança do Somos, que eu chorei, o povo começou a rir? <laughs> A gente tem muita credibilidade Não, o povo da plateia Gente, o povo rindo e chorando O povo da plateia riu, Amiga, do meu ch... Porque, amiga, o povo não bota fé, né? É, amiga, acho que... Sei lá não, Mas amiga, é que a gente... a gente zoa muito É porque às vezes eu apareço sensual Lá nos estúdios é. da Rafa Nem Vem E o povo manda kkkkk Gente, eu não é para rir, não eu tô sendo sensual. Não, e o povo comenta assim, ó, no meus vídeos assim, ó, que eu tô sexo, assim, me lambendo, passando a mão no peito, o povo comenta assim, nossa, até assim é engraçada. Eu gente, falo não, gente, não ou... é para ser. Mas não, não, dói a alma na hora que você chega num lugar e você tá flertando com o cara, o cara fala assim, você é tão engraçada. O cara não é para falar que eu sou engraçada, fala que eu sou linda, Sim, que eu sou gostosa. Sim, que quer meter. Sim, gente. <laughs> fala criançada. Hoje que é. e tem mais algum confirmado que vai ser de atração da Farofa? Deixa eu ver. Você falou Léo Santana, a Loki. É, não, a Loki ainda não confirmei, não, ah, tá. não, não tem uma agenda dele. É, Mas. É, é, o o que que eu falei? Xandi, Wesley, Léo, é, é, Elchan. É é... então, esses estão confirmados. Esses estão confirmados. Tá. É, Porque tem, tem, tem que ter, né? Sim. Se, pelo amor de... Ah, Pedro Sampaio, se não for for Mato. Se não for Mato. É... Se não for mato. <laughs> Vai, amiga, ele vai. Não, já ele já vai. ele é vai matar por menos. Ele vai. Ou a GK, ela vive quebrando o palco. Pedro. você já viu, Álvaro? Já. Ela quebra, ela liga, ela sarga. Ela acorda, ah, eu vou brigar com o Pedro hoje. Briga. Porque eles se sargam. Eles iam fazer um. um... Oh, Pedro fica... O Pedro fica rindo da cara dela. É. Por isso que ela fica mais. Por isso ela sarga é. mais. É. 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 Não, mas é porque eu. <laughs> Ai. Gente, eu quero Mas a só... relação de vocês tá como hoje? Não, é, é que as pessoas não entendem o que é eu e ele. Mas é porque ele, tipo assim, tem coisa que é pra gente fazer, aí ele não faz. Aí eu. Com, com o ódio dele. Aí eu ligo escolho, bloqueio ele e depois desbloqueio. E aí é isso. Pega o balde, chuto o balde. É, teve. Vo... Ó, oh, gente, e outra coisa, às vezes eu paro de seguir ele mesmo também. E aí, quando eu parar de seguir, não é, é, é nossas tretas, nossas coisas normal. Paro de seguir, bloqueio ele e digo assim: te odeio, você é o pior do mundo. E é, depois. É, aí depois. É... Tô lá, mano, o Quem a... falou isso não, no microfone, Lucas, gente? O Álvaro. O é espírito do cara. Agora umas curiosidades. A gente queria saber, algo. Peraí, peraí. Eu queria uma água. <laughs> ah, eu também quero. Bom, um gente, onde você falar também. O cheiro desse microfone é muito gostoso. É que é novo, né? Vai agora deixar o tá de ser do seu bafo, né? Não, eu né, eu Léo, me... pra... Se vocês se verem vocês essa um xícara aí depois, eu acho que dá pra fazer um corte só do quanto que eu tô cheirando ele aqui. Vocês falam então da tô assim, não ó. não cheira mais por causa do seu bafo. Deve ser o É muito... Hum... Real. Ai, que vontade Dá de gozar. Álvaro. Álvaro. a xícara aí. Tô brincando. Tá, Mas o Álvaro enrolou, enrolou, enrolou. E ele não falou Fala. quando ele vai assumir o bofe. E quando ele vai aparecer com esse menino. Ah, ele já falou amigo. que não vai assumir, é isso? É, não, não ele falou que ele não quer. Mas e aí? Não quero. Querer, assim, eu quero muito. Porque eu fico... Nossa, eu sinto que... Eu mas, morreria, eu mas, morreria Álvaro, feliz hoje, por quê? assim. Você é traumatizado? Tipo, você, fez, você assumiu algum relacionamento que você acha que, tipo, acabou Scooby. te afetando? Desculpe! Uh, Desculpe! Eu, eu acho. Eu acho que afetou muito, assim. O quê? O meu relacionamento... <laughs> por que você tá bravo? Eu quero entender. Eu acho que foi muita exposição, e aí é muita gente dando pitaco... O seu primeiro relacionamento que você assumiu. É. Dando pitaco e, e tipo, opinando. E aí, uma coisa que não é verdade ela acaba se tornando verdade também. E um povo que fala o que acha de do, do, do uma coisa que é pra ser de vocês dois. Então, é uma experiência que eu vivi que eu não queria de volta isso. E eu tenho momentos tão incríveis com, com ele ao meu lado. Momentos felizes mesmo, assim. A gente a gente, tipo, a gente viaja, viaja, às vezes, só eu e ele. E a gente se diverte, nós dois, assim, um tempo todo. Que foi? A gente sempre fala isso. Que a gente se diverte, tipo, ou com os amigos, ou só nós dois. Sempre, não. assim. Tipo, essa viagem que eu fiz agora foi incrível, assim, não queria nem sair do meu do mato pra estar aqui com vocês. Nossa. Mas foi tudo. Ah, conta. Foi o quê, velho? Você foi pra onde? Eu quero mais... Ah, a gente é curiosa, a gente quer saber aonde foi, por que foi tão engraçado. Eu fui, eu fui taru... pra um um Urubici, a, a capital da, é, da Serra Catarinense. Como chama? É Urubici. Ah, tá. Incrível tipo de cidade, cidade que eu moraria? Eu É uns rolê que eu acho que vocês iam gostar muito. Eu Acho que se fosse nosso quarto também ia ser bem legal. Eu vi pelas fotos. É bem Nossa, legal. Nossa, que cidade de família. A gente ia tirar a, é, a, a, a tira paz do lugar. Por que você não falou isso? <laughs> gente, agora vamos lá. O um rolê que a pessoa pega avião. Tá nervoso? Não, vou só falar. Ai, porque tá... quando eu falo, não, parece que eu tô não, errado. Porque, não, porque se assim, E lembre-se sabe... de uma coisa. Não, você eu vou estar junto amor. pra casa. Não, amor, porque se você então quiser. Então eu não quero discutir. Não, amor, porque se você quiser ficar nervosa, tem uma nervosa aqui também. Então tá, então vamos lá. Agora que sustenta. Achou que não encontrar uma nervosa, mas. Não, não, mambo, porque o remédio que de que doido, você. o remédio doido é outro na porta. Então, gente, é assim na então vida. Eu vou real, falar. Então, fala. De o então um rolê é que a pessoa pega um avião, pega uma balsa, uma bicicleta, pega uma estrada de 4 horas de carro, pega mais 12 quilômetros pra subir a serra. Você acha que acha que ia sair de casa pra ir pra isso? Fala Iria. pra mim. Você não pode. Você ia é pra falar que não ia. É, às vezes ela topa sair com o Jorge. Não, a que só de pensar nisso tá cansada já. A que igual de ficar em casa, igual a Vé, com a coberta, vendo Netflix. Claro, porque quer o trabalho feito uma desgraçada! Pra me sustentar! Então! E pronto, a que não ia pra um rolê desse. Mas assim... Veja. Gente, é porque... Deixa eu explicar, tá? Deixa eu explicar o Álvaro. O Álvaro é assim... Ele quer começar uma lavação de prato. Pode lavar, que a gente volta. Mas pode lavar que os apresentadores vão ouvir. Então, assim, vou até posicionar o microfone. Porque o Álvaro é assim... Ele quer que eu treine. Ele quer que eu produza seis reels por dia. Ele quer que eu trabalhe. Ele quer que eu seja linda. Ele quer que eu faça as coisas que ele quer. Ele quer que eu trabalhe 24 horas por dia. Ele quer que eu ganhe dinheiro. Ele quer que eu passei quatro pizzas de noite pra gente comer. Ele quer que eu assista filme. Carinho. Ele quer que eu faça TikTok, carinho tudo mais, e aí chega o fim de semana que eu quero dormir, um dia, um dia apenas que eu tenho, um dia, ele quer que eu vá pra onde? Pra uns um rolê que ele inventa aqui, uns rolê que eu não sei que onde é que tem, que ele inventa, e aí ele quer que eu vá com ele, e eu não vou, que eu tô cansada, porque eu trabalho! Então você <laughs> confirmou o que eu falei, você se queimou agora! Eu, perdi, eu tô certa, calenta. eu tô certa, lutou? Não, mas se fosse uma coisa programada, eu teria ido. É, Tatá, tá, buzueta, eu não tô, não tô <risos> certo. <risos> Inclusive, a gente vai chamar elas pra vir aqui, a gente, a gente quer... Eu elas vão querer vir. Elas querem, a Tatá minha amiga, a Bu também. Não, porque a Rafa me entende, a Rafa entende que eu é, trabalho igual uma desgraçada não, do caralho. Tá certo, eu tô só falando que, que é um rolê que, só, só de pensar assim, tipo, ai... Vamos deixar pra próxima. Mas eu quero que me chamem, mesmo que eu não vá! Mítico, é assim ou não é? A Rafa já fez um meme... <laughs> Deixa eu fazer uma pergunta pra você. A Rafa já fez um meme sobre isso. E o Lucas disse que chuparia o Mítico. Galera, minha mãe tá na live! <risos> <risos> Mas você falou! <laughs> não nego! Ô, gente... <laughs> Ô, Álvaro, pra você, uma pergunta. <laughs> Vamos lá. <laughs> uma pessoa... Voltando às redes sociais. Uma pessoa que você não seguiria de jeito nenhum, e por quê? Uh, um, Não um, era a pergunta? Que e essa seguiria? pergunta vai pra você também, meu amor, é. depois. Vai pensando. Graçado. Que eu não seguiria de jeito nenhum… E por quê? Cara, vizinha, eu acho muito brincando. <laughs> não, uma pessoa que eu nunca seguiria… Uhum… Essa música me deixando tensa. <laughs> Mãinha… Quando Ela acaba que... com nós. Eu tenho uma pessoa que eu não seguiria… Uhum. Alguém que você não gosta, que você teve alguma desavença. Mas também se sinta à vontade para não responder, lembrando que isso é interessante responder, mas se você quiser também não responda. Não, é que pensando assim, eu não. É que as pessoas, assim, que são desinteressantes para mim, eu nem lembro. E é por isso que o pau que é que eu, foi. <laughs> eu não sei. Lembrando que tá tendo fofoquinha. Ah! Quem? Quem? Uma pessoa que eu não seguiria. O Bolsonaro. Hum… Inclusive, eu sou bloqueado por ele no Twitter. <laughs> é real? Nossa, é, é, é real? Olha aqui. Não seguiria… Olha aqui, ó. Eu tô chocada. Mas você fez o quê? Que conta essa tour? Nada. Não, Álvaro… Já... Não, nada ele não. não bloqueou do <laughs> nada. Já... Ai, gente… Ó, Jair… Não tem como… Como é que procura? Jair Messias <laughs> Bolsonaro… Não tem como procurar se tá bloqueado, Álvaro. Aqui, ó. Eu não consigo clicar. Como é o arroba dele, gente, do, do Bobó? Sei lá. <laughs> Ah, eu não sei, não. Só sei que eu não sei. Ah, eu não seguiria. O homofóbico não queria que eu tivesse estivesse viva pra seguir uma pessoa dessa pra quê? É ou não é, o Duet, gente? É. Sim, óbvio. óbvio. É eu ia E vocês, de quem? Ele também, óbvio. E uma rede social. E... A hum. gente não segue, né? Ninguém segue, né? Ninguém amor. segue. Ah. Mas vem cá, deixa eu te falar. Ô, amiga, sabe o que eu fiquei curioso? É que a gente tava sem se falar nessa época, e eu queria falar aqui. Ah. A roupa da Vogue. A sua roupa da Vogue. Ah! Eu quero quanto custou? Quando que ela custou? Onde que ela custou? Aqui, achei! Indicou? Jair Bolsonaro bloqueou você aqui, Tô ó, passada. ao vivo. ó. Nossa, é verdade. Vê se no Insta ele, ele te bloqueou também. Bloqueado? Não é possível seguir esse usuário no momento. Tá Nossa, é real! Tarde. Tá focando aqui, ó. Do, do vê, se no, vê se no Insta ele mas te mas bloqueou também. Tá não, bom. no Insta bloqueou, não. Amigo, você falou alguma coisa. Ah, eu falei assim, ai, seu cocô, foi alguma coisa assim. <laughs> Aí ele bloqueou. Você acha que lá é um cocô pra bater ele? Sim, a minha roupa do baile da Vogue. Aqui. Que é linda! <laughs> eu não falei nada! Amiga, você achou que... O que, que você sentiu nessa vibe? Porque, assim, era uma coisa que você sabia que ia dar polêmica. Sim, lógico. E, e aí, você já sabia? E falei, ah, beleza, vou vestir essa roupa mesmo e vou. Mas, então, é, era o meu primeiro baile da Vogue. E as pessoas não sabem, e eu tô tentando mostrar um pouco agora, de um jeito que apareça, é, é, que mostre... um Tipo, deixa eu tentar explicar. Eu quero mostrar para as pessoas que eu gosto de moda, mas sem perder o que eu sou e o que eu gosto de brincar e o que eu gosto de fazer. É como eu fiz aquele vídeo lá da, da Balenciaga, a festa da Balenciaga e tudo mais. Porque vocês que são meus amigos próximos sabem que eu sou apaixonada por moda e eu estudo moda. Eu Verdade. procuro saber de tudo de moda todos os dias principalmente a Rafa sabe que meu Deus do céu eu sou a gente obcecada. não entende as modas mas apoia né amiga é você, é não vocês não apoiam nenhuma moda né minha é, porque o povo diz assim não tem nenhum amigo para avisar a gente, a gente avisa. avisa avisa ela chega com as coisas a gente é. fala de gay. tá bonito não tá mas ela tá fashion então tudo bem tá fashion avisa mas se houver é outra coisa não também. e às vezes a gente fala assim ó amor você não sabe o que você tá falando é, isso aqui é balanciaga não olha, olha eu aqui. não me interessa a amiga ela chegou esse dias com a Crocs, apesar de aqui quem tava usando. Just bebê, Kylie Jenner, Nelson. Uma coisa é você usar uma coisa. o que vocês estão fofocando e a gente tá sabendo Não, Não a gente é... tá pegando mais acho perguntas tá pegando pra vocês, pode falar. Não, o Álvaro falou assim, amor. Uma coisa é o Just bebê usar, outra coisa é você. Eu falei. É... Hum, eu fui muito didático ainda. Eu fiz amiga. <risos> <risos> amiga, oh, ele parou entenda. comigo e sentou real. O Just usou essa Crocs? Não, uma crocs Não, foi um vestido, eu acho que ela pegou. Um Do Just? Tô... Deixa eu ver o um exemplo. Foi você um exemplo. Ah, caralho! Falei palavrão. Pode falar. Como? É um vestido que eu tenho igual da Kylie. Aí tem... ele falou assim: Ó, esse aqui que eu comprei. Hein? Aí eu fiz, amiga, que prazer pra fez. Mas sabe o que eu tava usando? Kylie Jenner. Eu fiz, amiga. Vamos lá. Foi bem didático, não é? Porque às vezes a gente fala grossa. Fiz, amiga, uma coisa é a Kylie Jenner usar. Outra coisa. Outra coisa é você pegar e usar, amigo. Kylie Jenner. Preciso G, de né? hate? É a Kylie Jenner. Preciso tem de também. hate? A galera ficou com dúvida. Por que, que você e o Lucas tava sem se falar? Ah! ah. Porque o Lucas tá assunto. diretor. Ah, Trim. não, mas antes... Olha antes a música, de... olha <laughs> Lembrando que não é uma briga, eles antes, só não se falaram. Antes, deixa eu responder o, o negócio do que ele me perguntou, que foi do... O Baile da, o, a roupa do Baile da Vogue. Ai, que tesão essa ah, Porque eu tá. quis saber... Que, como esse não, então, eu lembrei. É, a Rafa sabe, eu já briguei com a Rafa, porque, tipo, eu sou muito... Tipo assim, eu fico me envolvendo com a arte e tudo... Uh! Gente, pra mim já encerra aqui. Me segue no Instagram, ah, gente. Você Não. tava nessa. Você Tava, nesse tava na, nessa turma? Tava, ele tava no teatro. Gente, eu posso contar? Conta! Gente, mas é porque foi o seguinte. Era meu sonho assistir O Ciclo do Soleil. Era meu sonho, era o meu maior sonho. Ah, mas era... foi bem feio, vocês dois mesmo, viu? Duas crianças. É amiga, eu tô do seu lado. Não. A gente tava feliz. Não. não foi feio. Conta, conta. Não, isso conta a história. Eu, era meu sonho assistir o Cirque do Soleil. E o Cirque do Soleil, gente, é uma coisa que você não pode filmar, você tem que ficar lá absorvendo a arte. E tipo assim, quando se trata de arte, eu gosto de consumir, de absorver, de me de, de mergulhar, sei lá, eu queria. Linda, lindo, desgraçado. Tá, Não, tá, tá muito emocionante. Não. E aí, eu tava assistindo um espetáculo e eu queria mergulhar naquele espetáculo. Porque, tipo, é emocionante. Eu disse, <laughs> Gente, tá gente vendo? ela falou isso mesmo. Ela falou isso exatamente. Não, isso. aí é o seguinte: uh. o Lucas e a Rafa ficava mascando chiclete, batendo no outro, imitando o, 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 os, o, o, os, os personagens. Ficava dizendo assim. Fazer, era fazendo piado, Lucas. E eu fazendo assim: shhh, Não, um silêncio shhh, no teatro, Lucas. Pepe. Eu não gosto de silêncio. Não, gente. É que, gente, eu pra assistir qualquer filme, qualquer coisa, eu gosto de assistir de comentando. Eu também comento. Não, Nós dois gente, comentando. Mas a Rafa, ela não gosta de assistir comentando. Ela não tem. Tem paciência, patinada. Ela pega no celular, ela faz é. não sei o quê. A, a, pronto, a Rafa não é minha amiga pra ir elas cinema, ela brigaram cinema e aí, não sei o quê. Ela brigou sozinha, amor. Brilha. Não, amor. Eu saí desse ciclo do solei. Abriu outro circo Abriu. Agora, amor. Abriu mesmo? Assim. E a palhaça era ela. É. E eu... Amor, eu olhei pra Rafa e falei assim. Você não consegue Não ser não, superficial Foi dois, foi não, não, dois. Não, Amiga, ela olhou na cara e falou assim, ó Arte <laughs> Eu vivo da arte Os sonhos que eu tô sentindo Nas minhas veias Corre a arte Só que ela fazia uns gestos assim Entrando como se a arte Faz parte eu, de mim E e Rafaela ria amiga, tanto eu sobre, Amiga, eu Não tive nem Amiga, a Rafa não respondeu nada Amiga, eu não Eu, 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 assim, eu não vou discutir com ela Porque que ela tá falando Porque eu amo a arte Mas ela fazia assim, ó Eu vivo da eu arte falei, Eu vivo Eu sair, arte Eu quero sair Eu quero sair da superficialidade oficialidade mergulhar e você não deixou eu mergulhar na arte, você Ah! Ela não eu... rafa ficou com essa cara que eu fiquei agora. Aí ela assim, ó... bateu esse tempo. Ai, eu ninguém... tudo. Mandei assim, tudo <laughs> de assim na vida real. <laughs> Eu tava agora. Mas nem pensei que é da, da decoração já. Chique. Vai ficar aqui. Não, <laughs> A gente, gente brigou por causa disso, porque eles ficam tirando onda de tudo. E aí, no baile da Vogue, é, eu pensei: é meu primeiro baile. Não, é porque eu tô voltando pra história pro povo entender o contexto. E aí, no meu primeiro baile da Vogue, eu, eu pensei assim: vocês vão rir, mas eu queria vestir uma coisa muito artística. E por que você pegou a esponja, então? Amiga, esponja, não. Por que, que ela se enrolou num monte de carrapicho? Porque ela pegou as flores do chão secas. Tá vendo, gente? Mas ela chegou com esse conceito, mas depois a gente, a gente criticou, zoou. Fez meme, né? mas depois muito, a gente entendeu não, é. que era um debut da arte dela. Mas assim, tá bem. Eu, particularmente, amiga, no dia que a gente tava no Copacabana Palace, eu achei o vestido muito bonito. Amigo, mas de verdade. É verdade. Mas, a, de a, amiga, de... aquele vestido é, é uma arte tão incrível que eu não sei nem explicar por onde começar. Tipo. Chega! <laughs> tá tá não, é porque, é porque. Não, tá, eu vou em outro podcast que fala de arte falar isso. Pode falar, amiga. Aqui é tudo, aqui é sobre tudo. <laughs> a gente é eclético. fala. <laughs> é porque, assim. O povo da internet, das, das páginas, nem, nem sabia do que se tratava o tema do baile da Vogue e achou bonito lá o povo de, de Havaiana. Mas eu achei lindo o que você fez, de verdade mesmo, viu? Parabéns ao Stylist, que eu, esque, eu esqueci o nome O Daniel Eda. O Eda, maravilhoso também. Arrasou e. Pra, eu achei lindo o vestido. Tava super do tempo, porque o povo é, gosta de. Hum. Fala é porque, gente, também. pensa um negócio, você vai pra um baile desse. Eu, Tem vou que causar, gente. eu vou explicar pra galera aí de casa. Não faz sentido você ir de bonita, porque de bonita vai várias pessoas. Então o que, que ela queria fazer pra, pra proposta de marketing dela? Ela queria estar tá bonita, queria estar tá descolada e queria estar tá entregando uma coisa que ninguém entregaria. Se destacar Tanto também, que se ela destacar. se destacou positivamente ou negativamente, as pessoas estavam falando das de quem. Uhum. Então isso pro, pra, pro marketing dela fazia sentido. Não é? é isso, amiga? Sim. É isso. Investindo pura arte, né? Porque. <laughs> Aí já tá me irritando. Mas... Aí já começou a me irritar. <laughs> Agora, gente, não foge. Por que, que vocês estavam sem se falar? O povo quer saber. O povo tá ah, louco. A gente tava sem... Não, do... gente, mas eu e o Lucas ficar sem se falar é mês e mês, é. né? A gente fica mês e mês. Não, a gente não briga mais muito, como antigamente. Hum, e hum. aí, E por que, que vocês estavam sem se falar? Ah, então, a gente tava sem se falar porque teve um dia que o Lucas ia lá pra casa. E aí, é, o Lucas chegou primeiro lá em casa. E aí, eu tinha pedido pizza, tinha não pedido... Vivo! <laughs> Pode, pode. Vamos ver se é a mesma as mesmas versões Vamos bater as versões Vai, vai, eu quero ver E aí eu tinha pedido pizza Porque ele falou assim Ai, ah, tô com fome Toda vez que o Luca tá com fome Ele só, ele só tem fome Não, ele, não e ele nunca pede a comida É sempre a gente que pede até porque eu tenho um apelido pra gente que é Madrinha. Quando eu falo Madrinha, ela já sabe que eu quero o iPhone dela. É! E aí, ele, ele botou no meu WhatsApp, Madrinha. Aí eu já sabia que era pra pedir uma pizza, aí eu pedi uma pizza que eu sabia que ele ia gostar muito, não sei o quê. E aí, eu tava muito animada que ele ia ficar lá em casa, não sei o quê. E aí, tipo assim, ele cagou pra mim e disse assim, ah, tá, aqui é muito longe, eu vou ficar aí outra casa, vou embora, não sei o quê. E, e pronto, e aí... Embora. E foi embora e aí tipo a gente brigou porque eu fiquei triste porque eu tinha é, preparado, preparado pizza, coisas, e coisas carinhosas e tal e eu achei que a gente ia passar o carnaval todo junto e... e eu acho louco que a galera reparou né porque tipo assim tava bem, ficaram duas crises no Twitter não mas não foi para Twitter foi... a galera comentava mais por quê a gente postava ah, as fotos fazia stories passaram, a gente não tava ficar junto mandando indiretinha. como se você não mandasse você eu manda, não mando eu mandei Você mandou, mandou você indireta hoje no Stories eu não não aonde Pro povo que tá brigando. Do negócio da Beca do Mas é uma coisa, mas é, é piada. Eu sou humorista. Mas em direto das coisas que, que acontece pessoal, eu nunca fiz. Senão tem essa você de jogar de fofoca. Pra mim, você Só pra e mim, não saiu tá uma, né, Lucas? Deixa eu, uma, deixa eu dar uma pausinha. Gente, estamos chegando quase nos 50 mil inscritos. Gente! Ah, caramba! De é três é pessoas, 50 foi muita coisa. É muita, gente. Gente, gente. gente, aproveita que você tá online aqui, se inscreve no nosso mentira. canal. Ativa as notificações. Me segue no Instagram. Curte esse vídeo. Álvaro, eu acho que a gente vai ter que ficar aqui, vitalício! Eu, acho, eu acho. <laughs> oh, Uma dúvida que, que eu tava pensando aqui, como que a gente se conheceu? Porque eu, a gente nunca não, falou sobre isso. Como a gente, gente conheceu? Não, a minha história com a Rafa é a melhor. Conta. Assim. A minha qual é muito boa, Não, tá? a é, minha sim. história com a Rafa é a melhor. Gente, era o seguinte: a Rafa sempre foi famosa desde que existiu. Fama no, no mundo. A Rafa sempre era capricho, conhecida. era não sei o quê, era conhecidíssima como a Noite em Paris, poderosíssima como a espada de um samurai. Ela sempre era conhecida. E aí, eu era muito, muito, muito fã da Rafa. Eu era muito. Gente, eu era muito eu fã da Rafa. Vocês sabiam um disso, a Aí, eu fui pro evento. A Rafa era um ícone, né? Hoje é calva. <laughs> eu sou um ícone calvo. <laughs> não, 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 e aí, não, não. eu era muito, muito, muito fã da Rafa. Muito, meu Deus do céu. Você é, explicar. Era, não. É. pegar lá, né, Rafa. Depois a arte. É... Então, aí eu era muito, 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 muito fã da Rafa. E aí, a gente foi para um evento em comum, que a Rafa tava sendo paga e eu não, né? Porque eu não era nada. E aí, é... eu lembro que o menino falou assim... Ai, a gente vai buscar a Rafa no aeroporto, você quer ir? Aí eu falei assim... Que? A Rafa Hulk, mano... Vamos! Aí foi em Aracaju? Você... Foi! Como? Aí, eu, aí eu a gente pegou e foi buscar a Rafa no aeroporto. Aí, tipo assim, eu tava no mesmo carro que a Rafa. E eu tava, tipo assim... Ai, meu Deus, minha ídola tá aqui e tudo mais. E aí a Rafa foi super fofa comigo. Aí, e na época, tava o Facebook já tava flopando e o Instagram... Tava, tipo assim, em alta. Bombando. Em alta. E a Rafa tinha 700 mil seguidores no Instagram. Caraca. Aí ela pegou e falou assim: Ah, ó, é, vou postar uma foto com você, não sei o quê. Ah, ela postou no Facebook, né? Lógico, me tava flopando. Aí. <laughs> não, mas nessa época o Facebook era forte ainda. Porque o que, que aconteceu? Eu tinha uma página no Facebook. Duas pessoas. E, inclusive, eu tinha. Eu tenho muito seguidor que fala. Você comigo. Eu era sabe. assim: eu pegava meus vídeos, a galera posta mais no Facebook, eles falam. E aí, as, era muito forte a minha página no Facebook. Tinha assim, 40 milhões de views nos vídeos. Não, oh. então. E aí. A Rafa foi super fofa comigo. A gente se arrumou juntas, foi pra festa juntas. Eu militei. Não sei o quê. Militou. Não, gente, aí tem uma coisa. Muito fofa. Foi muito fofa. Aí, tipo assim, a gente foi pra festa com a Rafa e, tipo assim, todo mundo na festa parava a Rafa. Todo. Não, todo mundo, assim, toda pessoa. Porque a gente. É, teve uma hora que a gente tava no palco e a gente queria sair pro camarote. Aí você tinha que atravessar a festa. Aí todo mundo parava a Rafa. Tipo, todo mundo. Aí a Rafa virou pra mim assim e falou assim: Ó. Oh, não se preocupa, porque já já, quando você tiver 700 mil seguidores, vai ser assim também. Porque ninguém me parava, né? Tipo, ninguém me. Eu te me... falei, eu falei assim, amiga, é, ó. Não, tipo, fi... não, fica, não triste fica triste que, triste. que não estão te parando, porque vai acontecer com você na hora que você tiver tipo, uma quantidade de seguidores, você vai ser parada tão quanto. E foi. Você falando pra fã. Pra de quem? Pra minha é, amiga? É. Porque ela tinha conhecido. Só que depois a gente ficou amiga real. Foi, a gente Mas ficou como amiga foi real. Depois Depois disso. Depois disso... No mesmo dia, tipo... Aí depois esquece. a gente... Não, aí a, a, a gente... Depo... Não, aí a, a, Rafa, a gente fez a outra a viagem dela ainda. Pra GK, a gente foi é pra onde? <laughs> pra Maceió, eu acho. Aí depois a gente foi pra Maceió, pra alguma festa. E depois disso... tipo se Eu lembro, eu tava vezes, na grade pra ver vocês. Aí a GK veio pra... Cá não, falar aí não. eu chamei você pra farofa. É. Foi na farofa, acho que na farofa juntou mais. Na aí primeira, foi, na aí depois. Não, na, na segunda, segunda. Na segunda. Aí eu chamei ela pra farofa e ela foi. Aí depois a gente ficou amiga. Aí a Rafa viu o bom que deu, né? colou logo, né, besta? E não, mas é que não, né, Brasil? Você gostou na Amiga, caminhão, não! Que, eu queria ir na farofa porque eu tava gostando do menino <laughs> que eu pensei na farofa. Vejo Ai, que gente, que... eu odiava quando a Rafa gostava de Instagram Uou, que... oh, uou, oh, bateu 50 mil inscritos. Escreve mais, hein, não se inscreve mais, gente. Sarga? Tava chegando perto dos 50, ela falou. Já bateu agora, então. Caramba, GD2 é pra 50 mil. <laughs> gente, 3 50 mil. Ninguém dá IP pra ver piada, tá vendo? Ela ouviu e repetiu e deu Mas a gente pode arrumar uma doação. E você? Como vocês conheceram? A gente tava a gente no puteiro. Eu quê? Eu não lembro quando eu conheci o Alvaro. Eu tava na, na Disney. esquina. Alva Ai, verdade. Eu tava na esquina rodando a bolsa. O Lucas passou fez e aí, Marigona? Não, eu vou falar quando eu conheci… Eu <laughs> tô <pegar no> <laughs> Eu vou falar quando eu conheci o Álvaro. O Álvaro, tipo assim, viajou uma vez pra casa da família Pôncio. E aí, esse dia, ele tinha feito o João chorar. Aí eu falei assim, gente, eu amei. O João dos Pôncio, tá? Gente? A criança, ah, tá. o bebê. Porque, assim, ele foi, invadiu a casa do povo, fez o menino chorar pra gente, esse menino é do Kiki. Gosto! Aí eu fui seguir. E já amei, aí logo depois a gente viajou, ele tava com os pontos é, também. É. E aí eles via... a gente viajou e acabou ficando amiga nessa viagem. E não, eu lembro que você pediu pra Rafa te seguir até hoje, eu Foi, disso. porque eu segui a Rafa, às vezes ela até botava um cacaca no meu story e não me seguia. A ah, Rafa, é assim? Ela não me seguia? Não ela... <laughs> é que eu tô lhe conhecendo ainda, mas aí eu vou seguir. É. <laughs> gente, é, é um relacionamento? Não. É um relacionamento? Não. Ela mas o... o jeito que eu conheci seguiu o Álvaro. Seguindo no carro, tava todo mundo no carro. O no jeito chegou. que eu conheci o Álvaro foi muito fofo. Eu tava com o Carlinhos. Aí a gente tava no restaurante de sushi, Foi. e o Carlinhos disse assim... Sabe aquele menino Álvaro, que ele é bem engraçado? Eu falei, não. sei. Aí eu... Não, eu sabia, porque as homens taipavam. É, tem a Gente, eu sou um ícone dos memes. Ah! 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 Mas eu sou icônica. Tá. É, enfim. <laughs> do nada. Enfim. E aí, ele falou assim... Ah, então, eu chamei ele pra comer sushi aqui. Gente, eu lembro... Eu lembro exatamente do Álvaro chegando. Ele chegou gelado, a mão tremendo. E detalhe, ele não sabia comer sushi, ele não gosta de sushi. Aí eu lembro que ele foi pegar o um sushi e ele derramou o chão na mesa inteira. Real. Gente, eu, eu bem baguinho, né, amigo da cabeçona. Eu assim, ó. Eu... Aí ele foi pegar o chão e fez assim, ó. Amigo, derramou o chão na foi. mesa inteira. Aí o Garçom veio. Aí é, é aquela coisa assim. Isso onde? E aqui em São Paulo. Aqui em São eu Paulo. Eu tava aqui, eu fazer alguma coisa. Gente, eu, eu não lembro, eu não esqueci, eu não sabia pegar no… No hashi. No hashi. Eu não gostava de sushi, gente, mas eu comia aquele sushi. E ele falou que adorava, ele eu... falou que adorava. Eu adoro sushi, eu pegava o sushi, eu hum, Na força do ódio, <murra> falando, eu odeio esse… Aí, então, eu, não, era botar o sushi na boca e a coca depois, né, pra engolir seco, <laughs> assim, ó. Gente, e eu me tremendo. Depois foi no Outlet, tem aqui em a São gente Paulo. foi no Outlet. eu continuei me tremendo, assim. Ainda postei uma foto, tá, eu com, eu com três seguidores, botei assim… Quebramos a internet, eu agiquei o Carlos a internet tava assim, ó. A internet. A internet <laughs> quebrada. A internet. Ele tinha visto a foto e eu, break da internet. Amiga, a internet nunca quebrou. Você postou isso? Postei, né? Tá, tá. Eu, eu vou tô... achar aqui. Não acho, por favor, porque eu tô muito horrorosa. O porque xica. a cara do Álvaro coloca assim, ó: o PIB da internet. Ai, a internet poderosa. Ai. Não, e eu não era porra nenhuma, né? Eles eram fodas Não, assim, e, e ele meio... assim, ó: Ai, os momentos da internet. E <laughs> botou. você não lembra como a gente se conheceu? O pior é que. Não. Paris. Comigo, lembra? Na, lá no restaurante de Paris, que é, vou te levar pra conhecer um amigo legal, né? Lembra E eu apaguei é. a luz do Paris. É. Ai, Não, mas. Olha, eu não, a... esqueci, Não, mas aquele dia eu tive ódio de você, Lucas. Deixa eu contar pra galera. Ô, Lucas, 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 eu fui embora por sua causa. Foi. Eu lembro. Foi real, mas eu era o demônio, assim tá. nunca você mais era... eu quero ver esse menino. Foi. A Rafa diz assim, GK, eu tô levando você pra conhecer um amigo é. meu muito legal. Eu saí do restaurante dizendo assim, nunca mais me coloca na presença desse menino. O Lucas, gente, ele, ele era, nossa, barra, é era... sem noção. Então eu cheguei pra GK e falei assim, nossa, Ai. GK, você tem que conhecer o Lucas, ele é muito engraçado. Você vai amar, tenho certeza que vai bater, vai dar tudo certo. Aí, eu levei o Lucas e a GK pra se conhecer no restaurante no Paris 6. Aí chegou lá, gente, o Lucas foi tudo. Menos legal. Porque ele levantava, ele arrastava a cadeira, ele derrubava a bebida na mesa. Ele gente, ele gritava. apagou a Ele apagou a luz do eu restaurante. Muito sem noção. Amiga, na hora, ele apagou a luz. Gente, vocês não estão entendendo. Ele apagou a luz do restaurante <laughs> inteiro pra Ficou todos os clientes. Ele descobriu onde era a luz Foi. ele apagou. E a luz estava atrás de mim. Por disse, que gente, o que isso faz? Vrum! Apagou. A energia caiu do restaurante. Ficou todo mundo assim, ó. Eu falei assim, eu vou embora agora. Aí eu disse assim, Rafa, nunca mais. Não, e aí eu fui no carro de quem, não, amiga. Tipo assim, é que ele tava numa fase meio estranha, mas ele é muito legal, juro. Tipo assim, é que, é que hoje ele não tava incrível. Mas eu juro que ele é incrível. Aí eu, eu acho. Tá que... bêbada bêbada? É ah, amiga, você, acho que você vivia bêbada? Porque não. É assim, amigo eu acho que você vivia bêbada Mas aí depois bom. eu lembro que a gente se apaixonou por algum por... motivo, que a gente ficava Lembra que a gente Mas aí depois foi pantufa. Na... Aí foi pantufa. Ai, era era, do era do... Aí depois o Lucas era igual pantufa. Era gostoso para usar, hein? Hum. Casa! Levei na nossa, casa! A gente quer demais! <laughs> ah. Ah. Não, aí eu lembro que a Rafa levou. Nossa, você insistiu! Você insistiu! Nossa. O perigo de me queimar! É, você insistiu! Aí eu, a Rafa levou o Lucas lá em casa. Aí eu gostei dele e tudo mais. E depois, vocês ficaram insistindo pra eu chamar o Lucas pra farofa. Eu também fiquei me oferecendo bastante pro. Nossa, farofa. gente. Eu, eu mandei você pagar minha passagem. Foi, você mandou. Eu, ei, pra última farofa que teve? Eu não tinha dinheiro, para Desse do ano passado não, né? Não, Dona, não. Ah, não. Já poderia. Não, amigo, não bastou ele se convidar pra farofa, ele, que se que... Eu, ele se ofereceu pra eu pagar a passagem dele. E que... de... ele foi? Eu levei. Foi. foi. E você comprou... pagou da passagem? O Murilo. Você comprou minha passagem. Foi a Rafa que comprou a passagem. Você comprou minha. Caralho, Cadê você dinheiro? comprou. Minha... Ai, amiga passado. Não, <laughs> é porque, 600 reais. Eu acho que eu tinha tipo assim meio que dó do Lucas porque tanto, tanto uma época que ele foi despejado, eu coloquei ele para morar no meu apartamento. Foi. Quatro meses e eu deixei Falei, ah, amigo, pode ficar esse tempo para você se estabelecer. No trem, Aí né, tava então. chegando nos seis meses, ele já estava estabelecido <laughs> e ele não queria estar tá pagando. Eu falei, peraí, gato. <laughs> Porque eu, ele, né, porque eu não fechava a publi, eu falei, não, calma aí, gente, peraí. Gente, aí seis meses foi depois. Igual, ele fez... lá, em casa, lá em casa, a gente tava chegando no meu apartamento que eu tinha acabado de alugar. Aí eu fiz assim, Lucas, só pra conhecer o um apartamento. Ele, ai, amiga, que eu tô com sorvete, que eu Caramba. disse, não, você bota na geladeira. A amiga, ele ficou um ano e meio. Um ano e meio de pandemia! Porque eu fiquei um ano e meio em Fernandópolis, que eu não tava foi. saindo. O Lucas ficou morando com você. E detalhe, de gente, ele morou na casa dela, até numa casa. Sim. Eu adoro a casa dos meus amigos. <laughs> depois eu morei com a Luísa. Nossa, depois morou... Ó, eu já morei em São Paulo, quando eu comecei a vir com a Luísa. Eu morei real com a Luísa. Morava eu e a Luísa. Nossa, era incrível essa época. Gente, depois... Quando a Luísa vir aqui, a gente vai conversar sobre isso. É, ah, agora... eu, pra... gente, eu achei a foto. Cadê? Vocês estão preparados? Ai. Será que foca aqui, diretor? Deixa Olha isso aqui, a foto. Ai. Quem Não. é essa do meio? Quem <laughs> é ela? É o Tiru? É o alienígena. Olha, olha que, o Carlinhos. Gente... Vocês eram muito diferentes. Mas muito... o Carlinhos era muito gente. feio eu senti, também, né? Vocês um cara de criança. Não, olha aí, eu tomando a cabeça. E a legenda, Break the Internet 2018. Não, não, o Carlinhos... não. Você lembrou a legenda, não. amiga? Você foi cirúrgica. E não. o comentário do Carlinhos, isso, garoto, pés no um chão e cabeça nas nuvens. E o Carlinho querendo dizer assim, pé no chão, é, né, amigo? O Carlinhos toque. tá break... dando um toque. Tá dando não, toque, amigo, não, não tem nada assim, de break, um calma verdade. aí. Eita, e você comentou bem assim, vou levar você pra mim. Oh, ah, e é. eu botei todo tá com tu, mulher. Oh. E fiquei, agora você pode comentar ainda, eu queria levar pra mim, já tô louca pra devolver. Não, vocês viram que eu marquei vocês no apostar dessa semana? Vi. Que era assim, vocês têm mais. É, vocês tinha algum amigo com mais de 3 anos? Eu coloquei, infelizmente, sim, marquei vocês. E falando sem noção, a gente tá falando com o Lucas sem noção, mas eu echei também, a gente não tinha noção de uma não, galinha. Não. Porque a gente foi ter um prumo de morar em São Paulo quando o Murilo expulsou a gente do apartamento dele. <laughs> Aí a gente se tocou. Gente, olha o, olha o nível. Eu com o Murilo, tava assim, saíram da minha casa. O Murilo foi. Eu estava em Fernandópolis, ele foi ver a parte... Gente, o Murilo é preguiçoso, ele não faz nada. Não, ele faz o trabalho dele, mas... Hoje em dia, é, essas, faz, essas coisas para os outros, ele não gostava de fazer. É. Ele saiu da casa dele, ele foi ver um apartamento para mim. Escolheu, escolheu, fez a locação e me colocou. Achei que é a mesma coisa. <laughs> Amigo, o Murilo foi comprar minha cama. Amigo, o Murilo foi Oxum comprar Murilo, a minha colocar. cama. Olha o Murilo Oxum hoje o Murilo. pra Miami. Ó. Hoje o Murilo tudo pela internet. Amiga, aqui. Assim, aqui amiga, amiga, gente drenou o Murilo. Ai, drenou? Rafa, drenou o Murilo. Rafa, o Murilo faz, faz três sessões de terapia por semana por causa da gente, tá? Nossa, Até hoje. Lucas, o que, que a gente riu esses dias? Ai, você tava com o Murilo agora? Porque assim, antes eles me zoavam, que eu era sem, dos cristais, o Murilo Ai. agora. Eu e o Lucas falaram assim, Lucas, Murilo, que legal, você tá fazendo que aniversário. O que você quer pra esse novo ciclo, Murilo, que se inicia na sua vida? Sabe o que o Murilo olhou pra nossa cara e falou? Sabedoria. Que... Ai, ele me explicou depois. Ai, não, depois ele explicou. tem tudo, né? Mas na hora que ele levantou, sabedoria. eu queria pegar uma garra... Eu queria ser igual o X-Men, soltar umas garras e grudar nele, assim, ó. Ele, sabedoria. Porque eu fiquei esperando Aí eu ele falar. A Rafa, não se aguentou, a gente ria. E ele, assim, ó... Por Mas eles tão rindo. rindo. Tadinho, depois ele explicou. Porque... Eu não, acho que foi consciência. Foi pior, consciência! não foi. Consciência? Assim. Ele falou assim, ó. Eu falei, Murilo, o que você quer nesse ciclo novo? Ele disse, consciência. Eu de quê, desgraçada, maldita? <laughs> e aí ele ficou, tipo assim. Aí ele, gente, por que vocês estão rindo? Eu quero ter consciência. Eu quero ter uma consciência de quem eu sou no planeta Terra. <laughs> não, calma. Que? Aí eu falei, Murilo, calma aí. Por isso que eu quero sair da Terra, gente. Aí, calma. Aí você que tem mais, gente. Aí eu cheguei no Murilo e falei assim, ó. Mu, o que você quer no seu aniversário? Ele não quer nada. Eu quero simplesmente que você vá comigo pra Amazônia pra gente fazer uma experiência que é lamber o veneno de um sapo ou ter o veneno do sapo implementado na nossa pele. Quê? O Murilo é falou o isso? O Murilo falou isso. O quê? E sabe aquelas viagens que o a fez? Que você vai pra Amazônia, que, tipo... Aí pega... É, uma, é um negócio que você faz uma tribo que pega... Mas botar o veneno morre, gente? Não, e... bota o veneno em você e você tem... Eu não Sete sei. horas você Não, você tem uma que... reação. Ah, tá. E tá. aí ele cria. Tipo, de purificação. Ah, aí tá. E foi esse é o presente que ele que me vem pediu. do sapo. Eu tenho um sapo. É que assim, eu não posso explicar com prioridade. Pô, gente, não... gente, a Rafa foi. vai só pra fazer turno na Amazônia. <laughs> e aí o Murilo. E eu aí tem. Sabe? Eu não sei com prioridade, mas assim, ó. Você vai e faz isso. Aí a pessoa aplica em você. Acho que o Alok fez até um documentário. Não, é, não sei aonde. E aí você vai, é um negócio de purificação. Pra... Tipo, como se fosse um, um ayahuasca, eu acho. Amigo, eu dizia assim, não, pede outra coisa. Uma, não, Ele beijou de novo. Falei, amigo, eu te adoro, mas assim, como que a gente vai chegar? Tem tudo mais. É uma você ia fazer isso do sapo? Amigo, eu iria. Ai, pra viver. É porque assim, ó, lava, não é assim que você vai chegar na Amazônia. Parece que você tem que ir. Aí você pega um bote, aí você pega um barco, aí você vai pra um lugar que você um Monta em cima do bolo. É muito longe. <laughs> tipo, ah. não é uma coisa que você chega ali e faz acesso. Entendi. Porque essas tribos são bem pra lá. ele queria viver essa experiência. Você sabe que a Rafa vai aproveitar e fechar um público a sapatinho de luxo, né? <laughs> Ela fecha. Ela Sapatinho <laughs> <fecha risos> de luxo, eu tô bem conversando com vocês, viu? <laughs> É. é, a gente ama sabatinho, Ei, né? chegou um negócio que eles querem levar a gente pra Parintins. Ah, amor, eu já ah, fechei. Mô, a gente já fechou. Eu já fechei. Tá na negociação. Legal. Deixa eu falar uma coisa. Agora, uma pergunta Parece pra você. Parece que todos. não tem Budget pra mim. Tá Ai, bem, olha o seu produto. O seu Budget de nós três? É. Junto? Eu acho isso muito legal na gente também. Pra galera, curiosidade nossa, assim. A gente costuma baixar o um preço pra entrar outro A né? gente não, né, Lucas? Eu baixo o meu também. <laughs> Essas duas aqui, viu, <laughs> gente? Ó. Pra entrar eu e o Álvaro, tem que baixar o valor dessas duas. Essas baixa. Não é errar às vezes. Ai, <laughs> gente, então... A Rafa não baixa. <laughs> Depende, eu abaixo... Mas é que o Lucas... Pô, é que... pô... <laughs> Às vezes eu vou lá, eu indico o Lucas pra um job e eu assim: então a gente vai colocar o Lucas só se arrancar o teu. Aí eu falei: calma aí, marca. Vocês estão ganhando bilhões, não tem como. um pouquinho não mais minha sabe amiga. Vocês o que, foi que o Lucas fez uma vez? Uma vez eu descobri, vou dar um exemplo, tá? gente de número. Uma vez eu descobri que assim, eu baixei o meu preço, né? Pra entrar o Lucas. Aí, amiga, eu fechei pro 10, o Lucas fechou pro 15. <laughs> Mas eu não sabia. Ai, Lucas. Aí eu, eu disse que Ah, Ah! Olha os valores. É exemplo. Não, eu dei um exemplo. Ah, fazer o um esby. Hum, parece que a audiência caiu. Ô, gente, agora uma pergunta pra vocês dois. Pra GK uh, sh, e pro Álvaro. Qual que é a melhor parte e a pior parte em trabalhar com a internet? De ser influenciador. Ai! Gozar! Tô brincando. Eu não, eu não faz. Fala você primeiro, você sabe ter mais sabedoria que eu? E depois você ah. a resposta dela. <laughs> é a cara do Álvaro. Não, eu vou falar então. A melhor, assim, eu acho que é trabalhar com o que você gosta. Eu, eu pelo menos, com o que eu sempre aí. Que eu via você tudo assim nos eventos. Eu falei, meu Deus, que sonho, né? São João Sim. da Taí Tive que pagar. Que pra vai ir. ter esse ano vai São ter, João é, da Taí E eu já tô confirmado. também tá bem. Eu, eu também? Eu também. Quatro, vai, vai incrível, hein? São João nós da Taí esse ano. Fortifica amiguinha. Tudo. É meu sonho hein? Aí, tipo, uns eventos que eu pagava, assim, que eu via todo mundo junto. Eu falei, meu Deus, que tudo, né? E hoje eu trabalho. Com algo que eu sempre soei, que é fazendo vídeo na internet, nanã. E a parte ruim, eu acho que é, às vezes, a gente se expõe assim, além do, do necessário, eu acho. E, e por vezes, que você a... acha isso ruim se expor mais necessário? Ah, é porque acaba que as pessoas sabem muito sobre a sua vida, assim. E eu acho que também a exposição. A gente não tem mais uma privacidade que a gente gostaria muito de ter, às vezes. De tipo de. de de curtir um show inteiro, não que eu, tô, eu esteja reclamando, mas tipo, às, vezes, às vezes eu tô na minha melhor música, eu nunca deixo de atender nenhum seguidor, nenhum fã, mas às vezes eu tô, tô com a minha música se assim, toca na balada, e eu só queria dançar e tá o povo lá pedindo foto, óbvio que eu nunca vou deixar ninguém na mão, é uma honra sempre conhecer todo mundo que vem tirar foto assim, mas eu acho que a perda disso assim, de você querer ter o seu momento numa balada dançando, ou curtindo sua música, mas também nada a reclamar, Curtindo em casa, bota e curta do mesmo jeito. Mara. E bota mesmo, ó. É, eu... A melhor e a pior parte de trabalhar com a internet? Eu acho que a melhor parte de, de trabalhar com a internet, eu, assim, como sou uma pessoa que já é, permei em vários meios, né? Já fui, já, já tô aqui, tô lá e tudo mais, eu acho que é, a internet é muito democrática. Então, eu acho que a internet te dá a oportunidade de você mostrar o seu talento na íntegra, sem ninguém te poudar, sem ninguém te roteirizar, sem ninguém. É, te dizer nada, você tá sendo ali você. E as pessoas estão gostando disso. E as pessoas estão gostando disso. E <laughs> eu acho que é mágico é, você só precisar de um aparelho e mostrar o que você é as pessoas e as pessoas gostarem e te darem uma profissão. E, por exemplo, no meu caso, é, é mudar minha vida completamente, mudar a vida da minha família, mudar a vida de todo mundo que tá perto de mim. Então eu acho que essa democracia que a internet oferece para você como profissão, eu acho que para mim é a melhor parte de poder ser eu e me sentir eu, sabe? Tipo, cara, meus seguidores estão ali. E outra coisa também é. Eu acho que no meu caso eu sempre fui uma pessoa muito sozinha. É, eu perdi meu pai jovem. É, é, eu sempre morei, é, saí de casa muito jovem pra estudar e para trabalhar e tudo mais. E querendo ou não, a internet sempre foi a minha companhia em, nesses. Todos esses tempos. Então, assim, é como se... Tipo, ah, aconteceu uma coisa boa. A internet tá lá comigo comemorando. Meus seguidores. Ah, aconteceu uma coisa ruim. Meus seguidores estão lá. Sabe? Então é uma forma de, tipo, assim, é como se fosse uma, uma parte da minha família. E eu acho que isso que o Álvaro falou é muito legal também de você amar fazer aquilo. Porque tem coisa que assim, é, tem dias que a gente sabe que tem trabalhos que a gente não pode postar. Hum. E, gente, eu fico agoniada porque eu quero tanto que as pessoas saibam daquilo eu quero tanto que as pessoas que gostam de mim acompanhem que vibrem que digam assim cara olha que legal que ela tá fazendo sabe que eu é, Tem é isso dias pessoas. isso tem dias que eu me sinto incompleta por não mostrar alguma coisa no stories juro ah, é. para você tipo uma coisa que eu não posso mostrar sabe e eu acho que a parte ruim com certeza é é, as suposições que as pessoas fazem sobre você ou sobre alguma polêmica ou sobre alguma coisa que aconteceu que você não tem nada a ver e eles jogaram ali e as pessoas levarem aquilo como verdade absoluta antes Sem mesmo pesquisar, né? antes mesmo de pesquisar antes mesmo de ler e antes mesmo de te escutar e às vezes tem coisas que você nem pode falar para não engrandecer não engrandecer e amplificar e amplificar uma coisa que Sabe? Não, gente, tá tudo errado nisso aí. Então, assim, eu, eu fico muito triste com essa suposição que as pessoas tiram sobre a sua vida, sobre achar que você é aquilo, sobre achar que você é isso e sobre só ler um título e achar que você é aquele título e achar que você é aquela coisa. Então, pra mim, isso é a parte nociva da internet, sabe? Eu acho que é até pior que hater é a pessoa tirar uma conclusão sobre uma coisa que ela nem sabe e dar vontade de abrir o Stories e dizer, ou oh, seu porra, você nem sabe o que é que tá rolando aqui, uhum. sabe? Você nem sabe o que tá acontecendo nos bastidores. Nos bastidores, gente, acontecem tantas, tantas coisas que vocês iam ficar de queixo caído. Então, assim, antes de comentar uma notícia que é só uma frase que tá ali, acredite, tem muito mais coisa por trás daquilo, tem uma história tão prolongada. Então, assim, para mim é a parte mais nociva da internet e eu acho que os haters sem noção, né, que enfim, Estou cada vez em ascensão. Não, é que, gente, pra mim, eu acho que a pior parte é as pessoas que querem dar um pitaco sobre sua aparência. Então, assim, ah, nossa, seu cabelo tá feio. Ah, se fala roupa, tudo bem, eu não ligo, você tá ali pra ser julgada, porque roupa você muda. Agora, tipo, falar da tua aparência, falar do seu corpo, é, falar de uma coisa que você não consegue. Porque, assim, uma roupa você troca, uma maquiagem você troca, um cabelo você troca, você faz um penteado diferente, você solta ou prende. Agora, falar, meu Deus, como essa mina feia, o nariz dela é grande, os dentes dela. É, tipo assim, gente, tem coisa que você não consegue. Aí. Um. Amiga, e outra coisa, tem coisa que você gosta em você... E aí você começa a não gostar porque as pessoas estão falando. Sim, ah, é verdade. Sim, tipo assim, é, é, não vou negar para vocês, isso foi uma coisa que eu acho que eu nunca falei em, em, em podcast e tudo mais, mas hoje eu fico, hoje assim, eu, eu paro assim para refletir se tem algumas coisas que realmente eu não gostava em mim... Sabe? Se eu fiz por uma pressão estética que tava ali, sabe? Tem coisas que eu fico pensando assim. Tipo, que você se arrependeu de ter feito porque você acha que não precisava. Cara, não é nem se arrepender, é pensar assim. Será que eu queria mesmo, mesmo ter feito isso, né? Ter feito? Ou eu sabe? fiz porque. Ai, amiga, que pesado. É, mas. mas é. amiga é porque é porque é, é, o homem, ele não sofre tanta pressão estética quanto a mulher. Ah. A mulher, ela sofre uma pressão estética que é bizarra. E tipo assim, tem coisas que você para e diz assim. Mas peraí. Será que isso aqui que eu fiz? Eu, eu, eu tava querendo tanto assim fazer. Será que eu precisava tanto? Sabe? Assim, eu, eu não sei. Hoje eu fico nessa dúvida. Hoje, talvez, se me colocasse em outro contexto, eu não sei. Sabe? Você teria feito ou, ou não. É, não sei. Eu, eu, eu realmente não sei. Porque, por exemplo, eu não sei como seria se eu tivesse nascido uma pessoa rica e tivesse condição de fazer aquilo se eu faria ou não. Ou se eu só fiz por causa de comentários. Cara, você não sabe. Você não sabe, porque você é vítima da pressão estética sem saber. E a galera comenta assim, nossa, é, entrou, tá todo mundo parecido. Sim, porque todo mundo que entra na internet acaba ficando parecido, porque as pessoas julgam, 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 a pessoa vai lá nossa, e faz o um negócio, entra no moldezinho e fica parecida, porque ela, ela busca essa perfeição que não existe, porque as pessoas nunca estão satisfeitas com nada. E aí você segue aquele padrão, porque você acha que você vai ficar bem daquele jeito, porque as pessoas vão gostar daquele jeito que tá na moda. Não, eu, eu nossa, dei o sim. exemplo do pelo do meu braço. Gente, nunca, nunca, nunca na vida me incomodou. Nunca, na vida me encomendou, só que toda a foto que eu tirava saía muito pelo no braço e aí o povo ficava macetando, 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 até que eu comecei a achar muito feio e até que, que, que eu louca. fiz laser para nunca mais nascer, então assim, será que se eu não fosse famosa? Eu teria tirado esse pelo que nunca me incomodou, nunca, gente, nunca me incomodou. As outras, patas, não, chibio, não sei o quê, sovaco, <laughs> sempre que girar. <laughs> se é, doba, sempre que girar. Mas o braço nunca. E aí eu fico pensando, e aí? Será que, sabe, são reflexões que você faz que você fica também pensando, cara, será que eu tô sendo vítima de uma pressão estética que eu nem sei que tô sendo? Nossa, isso é muito louco, né? Não, gente, tipo, e agora? Eu falo? Fala, Fala. meu Deus. Agora, por exemplo, que eu perdi, eu perdi uns quilinhos, né? E o povo me chamando de Flácida. O povo nem sabe. Eu não me acho Flácida, sabia? Eu também não. Eu sou super durinho, assim. E vocês ficam falando assim, é, tá se porém, por causa de homem pior que nem é. Porque o. o... Ai, eu ia falar o um nome sem querer. O Mose. O Mose, o, o Mose me conheceu e ele não, ele não pediu nada. Realmente, eu quis mudar porque. Eu vi o homem que tava do meu lado, né? Tava não, besta. amiga, eu acho que é super legal você fazer exercício, não, você é eu se diverte. Eu também, eu, eu, eu gosto, hoje em dia eu gosto. Mas tipo, eu tava numa fase muito desleixada, o cabelo coisado, tananã. E eu tava vivendo a vida de putaria mesmo, de cachaça e foda-se. Mas tava um momento que eu quis focar em, tipo assim, que eu sempre falei pro Lucas. Não, na verdade eu falava que não ia namorar esse ano, né? É. Que... que... Não, e, e olha como é louco. As é, pessoas é louco, falavam é. do seu peso... E agora é, elas estão falando é, porque você isso, perdeu peso. É, todo não, todo e mundo aí mundo chamado as pessoas, de super… Boiola, balofa, um monte de coisa assim. E aí. Mas e aí? Eu... É foda. Tô... E aí eu perdi. Mas Boiola amigo, você... da <laughs> <laughs> O povo na internet é desgraçado. Mas, aí, olha falava... esse povo são sem noção, velho. Né, no o que eles falam <laughs> do nosso atual. Eu falava... <laughs> ah, não sei o que é balofa. Essa não é sei o que é balofa. Para, gente! Gente, ai, é que chato, pera isso. Tinha então, gente que me chamava de pérola. Para, lá, Lucas! Tinha gente que me chamava de pérola, do Bob Esponja. Eu boto com a rua assim. Aí, tipo, eu comecei a emagrecer. Não por esses comentários. Para, pera! De... A Rafa sério. Não, a Rafa comigo. tá fingindo. É, Rafa. Rafa, você tá fingindo por dentro e você tá rindo. Eu, não, é Miguel, é porque... É, porque é, porque é que eu tô tentando manter uma seriedade de entrevistadora. Não, é, é porque... porque... Eu... Mas, amiga, boiola, balão... <laughs> Mas vocês acham que ninguém sabe. Olha como é triste. Tá vendo a vida na baiola balofa? Aí eu entrava rio. Isso é triste sim. Pra você que julga, que fala. Como vive. Do que se alimentam. Amiga, era quando falavam pra mim. Tipo assim. Ai, ah, você tem que se manter gordo. Se, se não ficar mais gordo... Ah! Mas... Não é mais engraçado. Lembra que eu chorava com isso? Uhum. Falava assim: eu comecei a emagrecer uma época, a galera começou a falar, tipo assim: não emagrece, não, você vai perder a graça. Por quê? Mas eu queria entender Amiga, essa história do ah. Rassum não é sua. Não, não, não. Pior que eu. A é a cara, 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 cara do Lucas Pegava uma história. Que bom. Amiga, é a história dele. aí ele fala que é dele. Amiga, é a cara do falar. Lucas. É a cara do Lucas se apropriar. É a cara do Lucas. <laughs> não, mas, mas. Eu falava isso real, galera. Mas é sério. Aí o povo me julgando, né? Me, me chamando de nome. E estou lendo todo dia. Porque eu não abisco. Quais nome mais? Não. não. Não, é porque eu não absorvo essas coisas. Aí eu fazia. Eu fiz, oxi. Que doido, né? Porque eu, eu, com o peso que eu tava antes, eu me achava muito gostosa e muito bonita. Hoje em dia, eu me acho muito mais gostosa, icônica, bonita, perfeita e modelo. E é o que importa, Wai. É, o... importa o que você gosta do o que você não quer. É, eu, aí, tipo, eu posto... <laughs> gente, para! <laughs> para! Aí eu posto lá minhas coisinhas, e me acho super gostosa. E, e... não é uma delícia você se sentir gostoso? Mas, muito eu... gente, o Álvaro, pra falar uma coisa, ele tá, tipo assim... Muito eu diferente. liguei pra ele esses dias, gente, o Álvaro tava tomando shake da Herbalife. Não, amiga, ele tá... Focado. Não, e amiga, ele Fica, o que eu acho o que eu acho mais bonito nele real mesmo é que ele fica tipo assim div ele se diverte fazendo sabe Sim. então tipo assim quando o cara comentou flácido, eu fiquei Hã? tipo eu, eu, eu é sou. porque a galera quer te desmotivar é que você não é, que você é a, a galera vontade. não sabe ela nunca te viu vivo a gente mas já viu pra, ele, parece que fazem isso para você entrar numa maca. é e é, é. O, não mas, mas aí quando você marido. entrar numa marca e virar mais um aí vão dizer não, assim mais só mais tá um. assim porque entrou numa marca então assim, é um ciclo, sabe, gente, cê, cê... que ao final é só uma clínica psiquiátrica. Ô, gente, não, vocês sabem que mais do ju... eu, eu sou a que pessoa que mais, eu sou a pessoa que mais julga cirurgia plástica. Vocês mais que ninguém sabem que eu morro de medo, eu também. Que não sei o quê. Que toda vez que a gente quer vou fazer tal coisa, eu digo amiga, não faça. Eu tô mentindo. Não. Eu aí eu falo, pego a mãeinha junto com ela e fica aí mãe, dizendo a dizendo já é, mas, mãe, mas, eu mas eu a mas então, tá... a já tá. Agora a já virou um Robocop. Eu cheguei na casa da manhã eu falei, mãeinha, por que que você eu falava uma coisa e ela assim, ó, falei, mãe, você tá rindo? Ela disse, eu tô rindo. Só que ela não tava conseguindo mostrar que ela tava rindo. Mas ela estava com os músculos do rosto paralisado e com fox eyes. A amiga eu... mãe fez fox eyes. Aí sabe o que ela fez pra mim, ela fez assim, ó. Oh. Eu falei, que... Cheio de fio. Cheio de sem... mãe, que. Amiga manhã tá com fio. Até. amiga manhã tá com mais fio. Que... Um o que mais julgava. A amiga manhã tá com mais fio que os gatos. E ela era a que mais julgava com fazia plástico. E a mãe tava ainda com um fio que inclusive arrebentou. Sabe como essa história a corda de violão que fica... <laughs> Eu falei, mãinha, o que rolou? Ela fez fios de PDO. E ela tá fio... assim agora com fio. <laughs> e ela <laughs> quer explicar. <laughs> ela fez fios de PDO. Mexi no meu zigomático também. Estou até colocando hialurônico na é minhas têmporas. Estou com enzima. Eu falei, mãe, quem te ensinou isso? Ela, eu fiz. <laughs> ela é debochada, tá? E a moça, ela quer assim. saber como é que ela pagou a permuta? Um bumerangue. Um bumerangue. Um bumerangue. Eu quis... Olha, quase não sei as histórias dela. <laughs> eu falei, a bichinha gasta 70 mil. <risos> <Amiga>. <risos> <risos> um bumerangue, amiga. Mas ela um tá bu... aprendendo, ela tá começando é, agora. É, mas a bichinha que ela disse que tava com vergonha. Porque ela disse que a gente ia zoar ela. E deixa eu Fia. falar, o bumerangue é assim, ó. Ela fez isso, amiga. Assim, ela, ela assim, levantou assim, e abaixou. Ó. O meu é. branco tá assim, ó. JK tá assim, ó. <laughs> Ô, gente, amanhã. Mas também, ó. Também não dá, não dá paz. O, amanhã postou um story. Tá, encaminhou. Nossa, a gente Nosso grupo amanhã. do Instagram, é verdade. Oh. A gente tem. Gente, a gente tem um grupo. A gente grupo, assim, tem do uma Instagram. coisa que a gente tem que agradecer. Não pode vazar nunca no grupo. Não, a minha senha de do Instagram Deus. ninguém tem. Gente, porque sarga. É sarga tem. de sarga, gente... Não, o povo diz assim, ai, me eu dá sua medo. senha, eu sou seu, seu assessor, eu vou, eu vou cuidar. Isso. Eu digo, não dou a ninguém. Gente, morro de medo. E Mor o, nome do, o nome do grupo página é Fofoca Vergonhas Aqui. Foca vírgula Não, e não é só dos <laughs> outros não, tá? Eles mandam nós no... Não, é. gente, é nossa não, É nossa Nossa, e dos outros também Não, não é dos, dos outros, outros também A gente manda um... Mas, único. amigo, vamos falar a verdade A gente, a gente não se perdoa gente a, gente, a minha mãe botou dente Vocês encaminharam <laughs> Vocês <estão> encaminharam <laughs> Pô, o dente <laughs> da minha mamãe. É, Ai, mãe, faz coisa no rosto. A gente é que manda, eu não aguento não, Lucas. É. Tudo bem, a mãe dele foi lá colocou um dente, tá? A Mara colocou o um dente. Só que o Lucas, ele não mostrou o dente da mãe dele. Ele coloca assim. Eu now. ir gente <laughs> E a mãe, de... <laughs> a, aquela e a mãe dele andando é que... em <laughs> câmera lenta. Eu odeio essa música, meu Deus. <laughs> eu odeio essa música. Porque e o e problema não é o dente, não, ele... é a câmera não, lenta. Mas é que eu me sinto muito grávida. Ele me deu uma foto assim, ó. Assim, é dica. Assim, né? dica. dica. Assim, não, e a foto de um filho, filho. Fica, oh, ó. Ó, ó. Ai, que ódio. <risos> <risos> oh, vem vem ó. cá, vou perguntar mais coisas aqui pra vocês. Não, mas ó, oh, mas finalizando, né? Finalizando. Eu tenho que mais, eu mais acho, uma pergunta. Que abriu um parede e não terminou. Que eu não gostava de cirurgia, tenho medo de sei o que, e hoje em dia hoje eu tô até marcando uma limpa aí, viu? É sério? Não, mas pode ser que sim. Amigas, é sério? Pérola. Amigos, só ele passar o contato da JK que você marca amanhã. Mas, mas eu, não, eu não vou, não, ainda. Mas dá vontade de fazer. Não eu não sei. tenho vontade de fazer nada. Vai, vamos ouvir uma pergunta do entrevistador. Ele bomba. Hoje o povo quer saber aqui, tá mandando bastante, <laughs> gente. Tem alguém que você não, convida, não convidaria? Convidudaria? Eu não sei falar convidaria. Pra farofa? Tem alguém, tipo assim? Não. eu amo <laughs> a, é, eu que mandei A <laughs> ta parece que eu só não parece que eu só a Paola né mas, a Paola eu sei, mas eu sei que tem muitos muitos tem muitos! É que tem uma coisa... Eu vou falar por você, assim, tem uma curiosidade. A galera, quando chega para farofa, gente, o que a gente recebe de mensagem? Não só de quem? Aqui, ó, nós quatro, do e, ó, povo, Já avisando pra vocês, eu não tenho convite, eu não tenho acesso... Acompanhante! <laughs> não tenho acompanhante, eu não mando. Ela é minha amiga, a festa é dela, eu tô ali pra prestigiá-la. Eu não consigo levar você, não consigo fazer a cabeça dela falar conhecer eu não conheço. Não é minha festa, é só isso que eu tenho pra falar pra vocês. Porque a galera ainda fica brava, tipo assim... Ai, amor, você tá lá, você não vai mandar mensagem do meu nome pra... Eu não sou dona. Não sou dona, tá? <laughs> Fala, Gica Não, mas então tô... é, é, Essa questão da, da Essa questão da farofa é, vai, ter, vai ter mais convidados sim esse ano Então a galera pode ficar é, é, Feliz que vai ter mais convidados sim esse ano Mas também não vai ter tanta gente Que não vai ser convidada Vai ser só é, Tipo assim A galera que eu não vou convidar É uma galera que tipo assim Não conhece Só tá próxima de mim Na época da farofa Tem alguém que você convidou e se arrependeu? De atração? Que você não esperava que, que, que fosse. Que foi, com... e depois é. sargou. Tem alguém assim? Ah. Porque a gente teve uma época que viralizaram e é, um babado de tipo assim. Ah, a mulher foi falou que, tipo assim, que na farofa nós estava fazendo prostituição. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês: não tinha prostituição na farofa porque a gente tava dando de graça. Tá? <laughs> não comeu a gente porque não quis. Ou porque não chegou. Então não tinha envolvendo dinheiro, eu não sou dessa, você tá entendendo? <laughs> é só isso pra falar pra vocês. Não comeu quem não quis, Não ah, comeu quem não quis, <laughs> e eu sempre falei isso e tá tudo bem. Viu? eu não me, come, não me comeu porque não quis. Ah! <laughs> oh. Eles queriam queria cruzar na farofa. Quê? Na farofa? Mentira. Ah. Álvaro não. e Natal. Hum... hum. Farofa, farofa, e... farofa, Natal é Natal. Depois da farofa, a gente vai pra Natal, um dia depois. Vai, gente... Jéssica, tem alguém? Tem alguém, amiga, que você não chamaria? Ah, então, é... Acho que nem precisa dar nome, só, tipo, é, não precisa falar nome. mas, tipo assim, não... não só fala só. É, não, tipo assim, não, não... Não é que não chamaria ou chamaria e tudo mais, não... Gente, Nunca foi tem, convidada. tem coisa que eu nem, sabe, nem, nem ligo. Muita coisa o povo também me manda, eu nem, nem, dou muita, nem dou muita atenção e tudo mais. Mas, tipo assim, eu não tenho... Eu sou uma pessoa que, eu sou assim... Eu não, acumulo, eu não sou a pessoa de, de acumular, eu não sou a pessoa que fico, tanto é que a gente, a gente briga, por exemplo, a gente tava brigado, eu tava com, ai, não, não sei o que, Lucas, não, não sei o que, e, tipo assim, para mim, passou, passou, entendeu? Sim. O que passou, passou. Você não guarda água? Não guardo, tanto é que, tipo assim, é, é, muita gente não sabe, mas depois que eu e o brigou, quem foi falar com ele fui eu. Porque eu disse assim, eu vou falar com ele, porque eu disse assim, cara, não tem mais sentido essa nossa briga e tudo mais. Então, eu sou uma pessoa que, eu não guardo mágoa assim, sabe? <laughs> Se a pessoa vem falar comigo, fala alguma coisa assim, tipo, ai, ah, vamos, vamos parar com isso, vamos, sei lá, tentar resolver e tudo mais. Eu sou uma pessoa super de boa, só que é o que eu tô dizendo, tem muita gente que fica assim, ah, mas porque você não me convidou pra farofa esse ano, não sei o que, porque, cara, eu só tenho contato com a pessoa na época da farofa, então... Não faz sentido a pessoa tá ali, sabe? É, tipo, uma pessoa que às vezes só se aproxima de mim meses antes, ou, ou coisas antes, assim, tipo, não faz sentido, entendeu? Então, são essas pessoas. Mas também não tem muita gente assim, não. Geralmente, a galera que vai na farofa vai todo ano. É, verdade, talvez tá desde o começo. Ou apareceu um novo. É. Mas, gente, é babado, porque eu odeio ver notícia. De mentira, tudo bem. Se falar alguma coisa, tipo assim, se for coisa realmente que faz sentido, que você quer falar, que vivenciou, que teve rolou, beleza. <laughs> tipo, ninguém vai falar nada porque a gente sabe que é uma mentira. Agora, e a pessoa criar uma... Fi... Pera acho que não faz sentido. Quando a gente sabe que é mentira, eu fico muito incomodada. Porque agora, se você quiser ir soltar uma verdade e uhum. falar as coisas, tudo bem. A gente vai ficar quieta porque realmente tem sentido. Agora, você ir num lugar e você mentir... Não, mas é aí, feio. tipo assim... Isso... É feio. Não, mas aí também, eu, é eu fico pensando naquela coisa. Se eu for desmentir... Tudo que sai é, é meu diariamente. Não vale a pena, né? Nem... Primeiro que eu tenho que demitir minha gravidez do Neymar, né? Hum, que é, que ai... foi essa? Ai. vai. É... Inventaram sempre... uma é, é, sempre sai, né? Uma fé da é com o Neymar. Digo... Nunca nem ficou, gente. Nunca nem fiquei. Queria? Né? Sim. Mas não. Engravidaria? Sim. Sim. Amor, até eu, se eu tivesse um útero, engravidaria do Neymar. você é donto? Até eu. Dá um útero pra mim pra você ver o que, que eu faço. Me dá um útero, me dá um Neymar. Aí deixa com a mamãe, amor. Até eu que não tenho, engravidaria do Neymar. Gente, é culpa... o povo. Ai, tá, de que quem engravidaria do Neymar? Gente, quem não? Quem? não? Não, mas a é não? muito amigo, né, Rafa? Não, é porque assim, ó, é parça, virou amigo. Tipo assim, que Kiki nunca teve interesse. Bom, deve ter rolado o interesse, mas da parte de quem, galera? Aquela... Dele também, não sei. Eu tô jogando. Joguei fake news e joguei verdadeiras também. Faça Agora... a interpretação. A espera de vocês. <laughs> é, mais perguntas, entrevistadores! Tão é. perguntando aqui. Ah. Ô, gente. Sabe o que eu queria ver com que a produção? A gente tem papel pra gente brincar, sabe do quê? Eu acho, eu, eu acho um quadro novo pra vocês, ver se não vai bombar. Conta. Posso, posso fazer? Óbvio. Asmer do Charo. Aí eu boto aqui, ó. chegar bem Nossa, ah, e Alva, foi assim eu... que o canal acabou, acabou de perder. E eu de eu acabei de ver que os inscritos, inscritos. caíram. Vocês o gastaram? A gente tava genial. Eu juro por Deus. Não é tá que, assim, genial, pra, Pode estar tá até pra gente que a gente tá ouvindo baixinho, mas quem tá em casa ouvindo, você tá pode fazendo tá plá, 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 plá no, no, na cabeça das ah, pessoas. É. é porque eu pensei assim, nunca teve isso no um podcast. E essa hora o povo deve estar tá de fone, né? Deitadinho na cama relaxando, podcast, né? Que engraçado. Que... engraçado. A gente tá quantas horas no ar? Duas. Duas horas. Caraca. Meu Deus! Então, será que a gente se despede? <laughs> ou dá tempo da gente jogar o stop? Tem papel e caneta? Não. Não tem? Não, dá tempo de jogar o stop, não. Mas tem papel e caneta? Como é stop? É tipo a, dedo a dedonha. Engan. Mas eu acho que não vai ter caneta, amiga. Porque a gente chegou pra aqui hoje? Não tem caneta oh, pra mim. Vai ser uma próxima. Ai, mentira, eu queria muito ver. A... Para, desgraçado! <laughs> Para. Ô! Oh, gente! Pérola! E tá <laughs> eu não! Ia falar... não. <laughs> Não vem mais, é a última vez. <laughs> não, deixa eu dizer, eu queria muito jogar de top, porque eu queria muito que as pessoas conhecessem a verdadeira essência da Rafa, gente que é uma pessoa robona. Cor, gelo, cidade, gelo. <laughs> Tem a cidade de gelo. Cor gelo existe também, fruta. Rafa da última vez você inventou uma balada. Geléia, sim. <laughs> Mas tá tudo bem, joguei verdadeiras e fake news também. Ah, porque a gente não faz um pega é. o penso pega. É um pega o pego, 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 penso passo. Pega, um pensa ou passa. Sube em cima. Gosto da ideia. Faz aí, então. Então vamos lá. Primeiro nome: Valendo. Pega, pensa ou, ou passa. De quem uh! você pegaria o um Neymar? Não, gente! <laughs> gente! Não, eu juro. A quem a produção? Eu sou a Paula Bracho, <laughs> é desse podcast. É, gente, vou falar real mesmo. Hoje em dia, hoje em dia, como a gente se tornou uma coisa muito de, de resenha, de amizade, de tipo assim, não. mentira. Mas relembrando, é viu, gente? Se ele fosse solteiro, é, calma, é uma situação que não vai acontecer. Ah, gente, é hipotético, é. hipotético. É, é, hipoteticamente falando. É, hipoteticamente, não. Mas é, para gravar, brincadeira. É, não, não, é passo, né? Passo, vai. Pega o um espaço, passa, Álvaro. Passo. Que passa, Álvaro? Fiz, que você eu, não namora também. Eu diria essa mamose. Não, ai. é hipotético. Ai, eu penso. Hã? Oh? Tá tudo bem, não vou Álvaro. julgar. Ai, eu pego. Oh, ai... É eu... Ai, eu eu... caceta. Ai... Pega, eu penso, passa. Rezende, pegaria de novo? Não, você fala, você pega ele, eu passo. Ai, a gente também brinca? Brinca, é. todo mundo. Ai, brinca. eu casaria com ele. Ai, por que, é que você não casaria, né, Lucas? Eu. eu. Ai, por Oi, exemplo, se eu namorasse o Neymar... Eu? Eu ia namorar o Neymar. Aí o que, que eu ia fazer? Fechar um gente, zumbi... a Rafa já fala em namorar o Neymar. Amém, olha, olha a continuação. Tá, vou namorar o Ney, menino Ney. E você, menina, a menina Ney. Aí tá. Então, <laughs> dois. A gente vai ter um perfil junto do Instagram. Com fotos nossas abraçados, dois no o Neymar tem 200 milhões. Ele vai mudar, não interessa. Aí tá, ele vai lá, eu vou fechar um público com a Adidas ou com a Nike, eu não sei qual é a marca dele. Ele vai fazer um Puma. gol. É Puma. A Puma, tudo bem, ele vai fechar o gol com a Puma, ele vai vir correndo na minha direção. Isso tudo voando, voando rano. Aí ele vem me dar um abraço e um beijo. Aí o que que já foi? Já vai virar um boomerang. E o povo vai pegar esse vídeo em delay, em câmera lenta, e vai fazer um TikTok. Tipo então, assim... A that e eu lá com ele. Seguindo dali... Eu vou pra, pra onde ele estiver. A gente vai fazer uma festa pra comemorar e vai ser onde ele vai me pedir namoro porque ele vai ter ganhado a Copa do Mundo. Gente, gente olha achei... como a gente é fofiqueira. Não, olha onde meu... ela tá próximo, vai. Pra, próximo. resende Você pegaria? Ah, hoje não, mas não. Amigo, né? Virou muito amigo. Chiquei. Mara, <laughs> passo. Eu pegaria, uai. <laughs> Porque eu daria uns beijinhos sim. Vai, Rafa. O Rezende, eu não pegaria, mas o irmão dele. Ah! Ai, Ana, gente. Ah! Você... Ah! Não, gente, o João muito é, muito Ele é muito fofo. É, muito fofo. A Ana também, mas é que o João é um fofinho. A Ana também, mas é que eu gosto de pau. É que eu gosto <laughs> é, Ana, você é muito fofo, Ana, gosto... com todo respeito. É que, Ana, a fruta que você gosta, faz até mousse. Gente, o João. <laughs> O João é o sonho pô, pô. de uma noite de verão. Gente do céu, a Deus não vai dormir hoje. Mara! PA. PA. Nossa, pegaria muito. Amor. Pegaria? Ah, que até amor. tonta agora. Gato, né? Nossa! Nem a Graciane Barbosa tira O que foi, Álvaro? Eu passo. Ai. ai. Eu passo até com. Cu... Eu passo ai, o cu nossa. na cara dele. <laughs> Eu passo é cheque. <laughs> Eu Nossa, que muito Eu pego, eu pego. Gente. Dos... <laughs> Gente, lembrando que se tivesse é solteiros, todos. Não, a, não a, é galera, todo. a galera já entendeu. Vai, é. Vai. Scooby. Nossa, o Pegre é muito Scooby. Ela eu pegaria, gente, eu pegaria, óbvio. Óbvio que ela pegaria o PA! Óbvio. Pegaria óbvio. o PA, pegaria óbvio. o Skue, é, quem tudo. Aí pegaria sabe? os dois juntos. Aí podia vir a Nayara Azevedo também, aí eu intercalava com a Jade, eu pegaria todo pode vir. O importante é pegar. Com a Lola Piovani, eu pegaria da Folha. Pegaria também. Pegaria? Pegaria, eu falei que eu pegaria. Mara, Jade então, Picon. Eu... Nossa, pegaria muito. Pegaria. Né? Não, não pego mulher. Você nunca pegou mulher? Já pegou, sim. Agora, se você quiser contar com essa história toda. Vai trazer, então. Não, de selinho, sim. Mas. Ah, já sim, é. Eu não vi um selinho teve na uma época. Língua. Você lembra disso? Uhum. No apartamento? Não, teve não foi uma língua, sim. Não assim? foi? Então, ela beijou mais mulheres. Ah, foi? No apartamento que ela fez aquela não, na... festa. E. Eu não vou contar aqui que vai sair, mas você deu. Ela passou a língua assim. Não, mas ela quem passou é? a língua. Ela, ela quer. Acho que pode falar Ela quem é. Ela passou a língua, eu não. Pode falar quem é? Não. Ah, não, pode sim. É, não, porque é muito Menina, antiga, você essa, não essa sabe, história. é mesmo. Mas é. É. Não, não, eu sei mas, outra. Eu tipo assim, juro um para vocês, dos não, astros. mas juro para vocês, assim, é, pra para mim seria até mais fácil, né? Se eu tivesse, se eu, se eu não tivesse interesse. Se eu tivesse interesse. Porque muitas mulheres muito gostosas. <laughs> E pior que é verdade. É, é, pior que é verdade. Eu já vi uma, uma pessoa muito famosa Nossa, assim. É, a gabô? É. Tô é. <laughs> brincando. É uma, eu já vi uma pessoa muito famosa, tipo assim, da GQ ficar, tipo assim. Deu Deus, correr, Deus, é. deu correr. Sabe o que era? Mas. Ela? E de... A Lady. E, de... e amor, e era uma de, menina. De ficar até passando. Se você falar assim, que é impossível quase você falar, não. É, e de ficar passando até a, a um pouco da mão, assim. É. Passada. Foi. Gente, inclusive, a gente tá finalizando aqui. Manda uma, as últimas perguntas que vocês mais querem saber. Manda aqui no nosso chat. E me segue no Instagram, Segue o Alvaro, Alvaro Alvaro segue a gente. Segue o canal do nosso podcast segue Não se, se inscreve se Entendeu? Que a gente tá já finalizando. Calma que tem mais. Você que não me conhece, meu nome é Álvaro. Alvaro Charo no Instagram. Me segue. Tá bom, amor. E onde é que a Globo cortou quando ele deu a roupa do <risos> gente? <risos> <esse> <risos> dia, aí, seu eu pedi. Eu ri. Conta. <laughs> ele... Meu Deus. Eu soltou perda. um som estranho. Ele soltou um assim, ó. O Mion, não foi? <laughs> foi. Aí ah, ele parou o programa. Ai, eu quero falar uma coisa, Mion, Mion, fala. Me segue no Instagram, <laughs> arroba o charo, hein? Aí o, aí o Mion, é, vamos pôr. Não, o Mion fez assim. Ah, não, eu fiz assim, ah, eu acho que eu vou cortar essa porta. Ele fez, não, não, vem cá, vou dar um espaço pra ele aqui. Aí o Mion foi lá ele e fez falou. Fez uma abertura, você foi é. no meio do palco. Aí ele fez, segue, sabe? Ah, me segue no Instagram, gente, ele fez vai gente segue aí cara bom jeito boa nunca foi ela. gente quando esse programa foi pro cadeiro arroba e vocês querem que eu conte uma coisa conta quem mal da Globo mãe na Globo o Álvaro né não com todo mundo cê, eles não botam você tá nessa conta. também eu é devo seguir eu tava vendo eu que tendências eu não conta. entendi eles cortam essas coisas eu posso, ah! posso falar uma coisa de emissora de televisão uma coisa que rolou assim a gente vai pro programa a gente faz todas as chacotas os kikis e os kkk Aí chegou, eles cortam, viram... 30 segundos, a gente aparece de fundo, de sua casa. Nossa, É ou realmente? não é? Porque a gente vai, a gente serve um monte de piada. Só que a televisão é diferente. Então, como é um quadro tem um tempo, eles cortam. Tipo, a gente é. corta todas as piadas, corta as brincadeiras, corta tudo. Aí fica uma coisa engessada. E a é Globo Mais ainda corta muito, assim, né? Que eu acho que tem pouco tempo também. É. é. Tipo, aquele que a gente fez, a gente passou o quê? 40 anos 3, 3 minutos gravando, foi 30 minutos. O da foi o da Mas também assim, foi incrível também. Não só É incrível o mais. Porque às vezes as pessoas falam Nossa, você é. não, tipo, não se soltou tanto. Gente, não é que se soltou, é que simplesmente cortou. Nossa, nossa eu, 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 eu ouço muito isso eu de mim também. vi o cabelo também. da Rafa até pô. <laughs> Fala, nossa, como o Lucas tava sério. E eu assim, no dia do estudo. <laughs> nossa, nossa, o Lucas nossa, tava sério. O Lucas já flutua. <laughs> Filha da mãe, <laughs> Sabe que agora pegou pra virar piada interna, né? Nossa, pegou. Quer falar mais alguém? Quer falar mais alguém? Fala aí, mais. Fala, pode falar. Você quer falar alguém? Hum, Você acha que vai, ser, que vai dar Kiki? Hum... Eu confio na GK. Uh... Pega, pega, penso, ah... Pega, pensou ou passa? Não! Tá na minha cabeça é outra brincadeira, deixa eu falar. Achei que era outra brincadeira. Pega ou pega um passa? vocês pegariam pegaria uma Jojo todinho? <laughs> Pegaria? <laughs> pegaria. Eu Nossa. não pegaria porque eu não pego mulher. Ah, amiga. mas assim, a minha. Aquela história que rumou. Hoje, Key, vai ter fã na Farofa esse ano? Mas sempre tem. Mas esse ano vai ter? Inclusive sempre as, tem. As, a, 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 Inclusive, as... a gente é amigo das GQZ, né? GQZ, é, um beijo. Gente, pra quem não sabe, é, a, os meus fãs, meus fã clubes, sempre estão na farofa desde a primeira farofa. Então, tipo assim, a galera fala assim: ai, não chama fã pra festa dela, não sei o quê. Gente, eles sempre estão lá. Inclusive, eles são. Elas são as melhores, né? Meu grupinho lindo. E elas são onde fofas. que vai ser? Minhas giquezeiras. E onde que vai ser a nossa próxima viagem internacional? Então, Posso recebi falar? um convite hoje. É, é esse convite? Aham. Uhum. Mas, mas eu não, não, não sei se a gente ir. pode falar. Acho que, acho que a gente não pode falar ainda. Que eu acho que ainda. Tipo... Ah, não pode falar, mas é. também eu não sei se a gente vai poder ir. Porque a gente tem um podcast, agora a gente trabalha. Você acredita? Porque vai cair na data que a gente então, faria isso. Quais são os dias pod, de podcast? De segunda, pod... quarta. É que assim, a gente sim. vai... Segunda, quarta. A a gente explica bolar, isso. A, a gente aliás. vai bolar segunda e quarta, só que é uma agenda flexível. Segunda se, e quarta. Segunda e quarta. Só que pode ser de segunda, terça e quinta, porque dependendo também da agenda dos convidados. Então a gente não quer estipular. E nisso vai ser segunda e quarta. Só que assim, às as vezes a gente tá gravando um negócio ela só pode ir numa terça. A gente vai flexibilizar e vai vir numa terça. É, sim. Então assim, Mas vai amiga, ser flexível, Nem né? se vocês são de bate e volta então, tem que ver isso. Porque eu vou bater e volta. Pra onde, Gente? Pra viagem, gente, tipo assim, vai. Vai ter é, uma, aí, Vai ter duas. Na verdade, seriam duas viagens internacionais, tá? É tá ligado, essa. né? Do que você tá falando que eu tô fora disso? Uma agora. Porque eu tô pra fora. Pra New York não, essa, e uma essa... pra... pra. porque alguém. eu tô fora disso? Você não tá. É que vai chegar em tu, ainda. É que você. É que eu estou indo, digo. É que, é que assim, o povo tá mandando aqui, ó. O Álvaro tem alguma treta com a Anitta? Hoje não. não. <laughs> Hoje não? Não. não. Mas já foi explica, tudo. Explica por que rolou essa turma, porque a galera é curiosa. Porque antes eles mandavam muito pra gente. Por que tá sempre nós três com o é, Anitta e o Álvaro? É. Não. Nossa. Ah, mas, mas quando vocês estavam juntos, assim, de, de, de próximos, é, eu já tava tudo resolvido também, eu e ela. Tudo bem, amiga. A galera quer saber por que, que não tava. Se você não quiser falar, tá tudo bem. Não, porque teve um. um fest... teve aconteceu um, um. Não é pra falar, não. de não é pra falar. <laughs> não, eu vou resumir a não, história. Deixa eu falar. Tá. Teve, teve um festival em Caruaru, e aí tinha a, a produção dela me tratou mal e eu falei mal dela, mal dela no Twitter. Só que eu não entendia como funcionava a produção de palco, eu tava apresentando o um evento, né? E aí a produção dela falou que não queria ninguém no palco, que eu já tava no palco, eu era apresentador, tá, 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 tá. saí, peguei minhas coisas e fui embora. Depois que eu anunciei ela, ela me tirou do palco e a é é assim, produção. Sobrou produção. Até gente, e sobrou até pra mim, gente. É porque, assim, deixa eu explicar. Nessa época, o Álvaro não sabia. Quando você tá apresentando um evento de show, tem determinados artistas que ele tem uma abertura que não cabe é, você apresentar naquele momento. Por exemplo, é, eu já apresentei o Vila Mix duas vezes. E na época do Vila Mix, o Jorge Matheus, eles tinham uma apresentação determinada para aquele Vila Mix que a gente. Eu, nesse, eu tava apresentando eu e o Turulipa, então a gente não. É, apresent... Não chamou o Jorge Mateus e tava tudo bem, porque eles tinham a uma apresentação, um negócio lá, enfim, tem coisa. E aí o Danita rolou isso, só que na época o Álvaro não entendia, aí ele levou pro coração, entendeu? É, era criança também. Tá é, era o primeiro evento dele também e tudo mais. Só que no outro dia, eu estava voltando de Bali, e caí direto no Aviões Fantasy. E aí eu era apresentadora do Aviões Fantasy. E eu não estava sabendo de nada que estava rolando. E eu me atrasei, porque eu cheguei tarde de Bali. E, enfim, tive que me arrumar pro evento, correndo e tudo mais. Me atrasei pro evento. E aí, a, quando eu cheguei no evento, a Anitta fez um stories falando assim... Eu só vou entrar no palco quando a apresentadora me chamar. Porque ela era minha amiga e eu ia apresentar. Só que, como calhou de ter acontecido isso com o Álvaro um dia antes... O Álvaro é, parece que me deu um follow, eu acho, na época. Nossa, sobrou até pra tudo. É porque o Álvaro na época era muito infantil, mas é porque era início de internet também. É, ah, eu não conhecia. Não, e aí não sabia como é que funcionava é, essas um, um né? e, é um e aí, na época, eu na época, eu lembro que começou a sair nas páginas, tipo assim. Ai, quem manda indireta pra Álvaro Nossa, junto com a Anitta. E não sei o quê. E, gente, eu lembro da minha cara, tipo assim, eu tava recém de bali com Jet Lag. Amiga, eu lembro apre... da gente, eu lembro da gente, tipo assim, Álvaro. Não, assim, amiga, tá eu, amiga, olha, imagina, Mas, mas não fui eu que divulguei que era indireta, foi o povo. Eu só não. caí na não, É porque você, você, você tinha fez, falado você... alguma coisa. Ah, só a amiga, Finalizou esse vídeo de... De, como Mas se fosse mim. um deboche pra Aí Twitter. eu fui. Depois que o povo fez, viralizou o vídeo de você, coisa então, meu filho, né? Aí, é, aí o Álvaro fez um Twitter assim: ai, ah, tipo, tem amizades que a gente espera as coisas e, e não são. E não, tipo, pra mim. E aí, olha E vocês não eram amigos ainda? Não, a gente ia, A gente conhecia, se conhecia. Era se conhecia só que, amiga, olha a minha cabeça. Eu tinha acabado de chegar de Bali, eu tava de jet lag, eu tinha acabado de chegar no evento, Ai, tô... eu era apresentadora do evento. E não sei o quê, amiga, <laughs> quando eu abri a internet, que o povo disse assim, Giquei, então é, macetando você. Aí eu, Hã? aí que eu abri a internet, o que foi que eu fiz? Ligou pra mim. Liguei, povo, na mesma hora. Eu falei assim, ô oh, seu desgraçado, <laughs> não então de briga. Eu falei, você acha que eu ia me ocupar de estar fazendo indireta com você, desgraçado? Aí ele, não, é porque ficou muito parecido, não sei o que eu falei, mas não foi. Eu, eu, eu cheguei agora no rolê, eu cheguei agora no barco, eu não tô nem sabendo o que tá acontecendo. Anitta falou isso porque eu me atrasei pro evento. E ela é minha amiga, e realmente, ela atrasou o show dela, tipo assim, coisa de 10 minutos, pra eu dar tempo de eu chegar e chamar ela no palco. Não foi? Ah, é porque o Álvaro achava que. A terra, Mas coisa, a terra era assim, coisa. Tudo óbvio, rodava em volta do Álvaro. Era. Amiga, a gente, a gente salvou você na sua vida. Salvou. Porque a gente dava uns toques, porque o Álvaro era assim, ó. Salvou. Falava, ah, ele explodia na internet. Era. Ele arrumava o um barraco na internet. Era. Aí ele entendeu que com o tempo não era interessante brigar na internet, <laughs> porque a gente não sabe as voltas que o mundo dá. Não, amiga, e outra, brigar por uma coisa que não, não, não tinha nada a ver. Chega, do aguenta que fale mal de mim. Chega, Não, mas. Tá enfim, mal o nome, aí, eu, aí, porque, tipo, geralmente quando tem essas coisas, eu ligo logo pra pessoa, que é pra pessoa entender logo e, enfim, acabou a confusão. E aí eu liguei pra ele, aí a gente se resolveu, aí ficou tudo bem. Só que aí, né, tem a questão que os fãs. É... Não, os fãs de Anitta, gente, misericórdia. Tem um acervo pessoal de cada pessoa que tá plantada nessa terra aqui. Aí, tipo, eles foi... têm, gente. Eles, eles têm. Esse foi o momento que eu falei mal da, da Anitta no Twitter, que o povo guarda os prints até hoje. Mas aí, aí a gente me levou na casa dela, aí os fãs trouxeram esse Sprint à tona de novo. A, tipo, a Anitta me conheceu, me seguiu. Deu sete horas, ela me deu um follow, porque ela, me... <laughs> ela viu o que o povo gente, tinha falado. eu amo essa história. Eu amo história. Esse... <laughs> ela foi e seguiu sete horas depois. Cadê a não, <laughs> não, porque isso aconteceu há muito tempo, Oi, né? Foi, e aí, tipo, dois anos depois, eu na casa dela, eu fiz... Cara, tô na casa da Anitta, foda! Nem lembrava desse Sprint. Aí, eu meu Deus, GQ, Anitta me seguiu, na. Deu sete horinhas, gente. Eu contei assim, eu fui olhar um follow. Deu um follow. Eu postei o história do Álvaro da casa da Nina e fui cancelada. porque nem, nem, tinha, nem tinha também, não, não gravava, eu acho, nessa, nessa época. Não podia gravar na, na casa dela os after. Não, podia, só que eu gravei você na casa dela. Foi um bumerangue, amiga. Você viu? Tava assim, ó. Então, aí falei, os fãs me cancelaram. É, mas aí, tipo, aí houve essa briga, mas aí depois a gente conversou, eu pedi desculpa pra ela. E os dias a gente é muito bem. Não tenho amizade Sim. que você chegue com ela, mas a gente se trata. Ela a... gosta de você, Ela, ela gosta de você. de tá? tipo, lá, lá no, no canal ela, ela uma ela, fofa. ela ria com muito você. com nós. Nossa, a Anitta riu de mim, vocês podem falar que eu sou inimigo O Álvaro ficou, ficou né? assim, gente. Ele ficou rindo. Uh -huh. Ela riu de mim, ela achou eu engraçado. Ele me ligou ah. e falou assim, ó, ela riu das minhas piadas. Eu falei, então... <laughs> então assim, ele ficou, ai... Ah, ela falou, segue se Me segue, né? Não, óbvio. ela chamou ele pra arraiar. Vai ter o arraiar dela. Você vai? Ela, óbvio que eu vou. E Corta aí, pros fãs. Ela mandou... Não, ela mandou usar pra mim. Vocês fala no zap, pô. Chique! Aí, só, aí hoje em dia, tem isso. ela já, já, sabe, já pedi perdão pra ela, né? Ela sabe. Eu era muito criança. Na época, eu só tenho 23 anos, gente. Então, não, não passa. Não, gente. Só e outra coisa, ainda. eu acho que todo mundo erra. E todo mundo tem que saber perdoar. É. E, e, e tá tudo, tudo bem, bem e é. E tá tudo bem. Na época que eu falei aquelas coisas, eu não tinha a cabeça que eu tinha hoje, é, né? É, é. E assim... De nada. Nossa, o Álvaro mudou muito, né, gente? Muito. De nada, mudou de muito. De Inclusive, nada. aí, um perdão também pros Anitters, né? Anitters, se, é, é, você. se vocês estão assistindo isso, perdoa o Álvaro. É. Não xinga o Álvaro. Ele é do bem. Ele é do bem. Ele quer sim ser um pet da, da Kiki, igual a Sou gente alegre. é. Ele quer andar junto com o Plino. Ele, ele quer bota a... as músicas da, da Kiki na, na, na playlist. Ele dança, ele faz TikTok, ele incentiva. Só um ex-balofa, balofa. <laughs> isso que <laughs> gente é só é só coisa que eu gosto do antigo mas eu sempre se vocês fosse forem pensar Twitter antigo meu Danita só tem coisa elogiando fora esse evento sim não e ele é, é muito é bonzinho real. gente é. o Álvaro real é. Só sim. deixa eu fazer uma, uma coisa aqui que a galera tá mandando muito. Eu tô recebendo muito isso. Do eu e Murilo tá ficando. Gente, ah? você, o Lucas. Gente, tudo que acontece é o Lucas implantar. É o Lucas fica. que implanta. É. Não, não, não. É porque eu tô não. viajando muito com o Murilo, gente. É, Ai. Ah, é que eu tô Lucas. viajando muito com o Murilo. Eu viajo muito com eles. E aí? É. Eu viajo muito com o Murilo. Mas eu fico na casa de, do Murilo. Mas antes, aqui no meus stories, eu tô ficando. Fazendo clima com o Murilo. que você Murilo. faz? Você também meu Deus. É, é. Ai, meu Meu amigo. Ah. Meu amigo. Quando eu saí pra almoçar com você. E o marido dele bem aqui olhando tudo. Ai Sim. Pra quem não ah. sabe, o Vinilu e o Murilo de vez em quando eles se grudam. E eu tenho vídeo, quem quer ver? Eu quero, eu quero! Ai, isso foi, isso foi. Ai, mas quando eu vejo uh. o Murilo plugado com o Vinilu, eu saio. Amiga, ela começou a bater no dois assim. Eu gosto estar tá tá onde eu tô, eu vou de, igual uma galinha em cima. <laughs> não é pra cruzar. Eu, mas hoje você e o Murilo também tá super de boa, né? Também. Eu, eu sei, sei o Murilo, o Murilo. Ai, mas, essa época, mas, mas eu, né? eu também se Mas depois, eu nunca brinquei com o Murilo. Mas é porque o Álvaro também foi a mesma. Olha como que o karma é. Você fez isso com o Murilo, que você gostava do Murilo e fanficava na internet. E o Lucas Hoje... fez isso com você. Ah, é, é verdade. Caramba! Porque tudo começou também do Murilo e do Álvaro, mas fanfic… is a fucking bitch. Carmen's is a fucking buff. Oh my God! Oh, oh, God. God. Carmen doesn't exist! Oh, suck my ass! A gente já tem que dar tchau? Oh. Oh. É porque gente é alugado o estúdio! <laughs> É nosso! o quem falou que é Álvaro? Tá parcelando. <laughs> eu tô é, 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 o dono do estúdio da é senhora. Vai, é, vai, é, aí, moço. Vamos sargando. Gente, deixa a gente. É igual Não. na casa de GK, A gente é. se une na casa de quem e fica Nossa, aqui, ó. Gente, é igual lá em casa. Nossa, a gente vai jantar tá agora? Pode, pode ser? Podemos ah, sim. Gente, pode acho ir. que eu, hoje foi o dia que eu mais falei da história do grupo. Delícia, foi sim, é. Foi muito difícil. Vocês perceberam qual álvaro vocês de casa que ele teve picos? Picos de. Pico de. Hum? Pico de. Não, e quando chegar em casa, você sabe que ele vai fazer o quê? Se isolar, né? Ele tá chamando a gente pra jantar, mas é uma janta até? Você ao... vai estar tá onde? É. Não, vamos vamos jantar. Ah. Eu em casa falando com o Gente, tô muito oh. feliz. É isso, fiquei muito feliz que vocês vieram. Obrigado mesmo. <laughs> Não, mas é verdade, foi muito gostoso. A gente já tava esperando. Muito já, gostoso saber várias Nem coisas pareci, pareci, da vida de vocês. Tem parecer o podcast fazendo fazer cima da roda ciranda. É, mas e deixa relaxado. eu te falar, favor, tinha muita coisa aqui que é, eu não sabia. Eu também não. peguei algumas coisinhas assim: Gk, coisa do Álvaro também, da empresa. Essas coisas que ela falou da empresa. O Álvaro me ligou pra falar: Ele, amiga, agora eu sou um empresária. Falei: olha ela, o um ah, unicórnio. Você não me Chique. Queria agradecer Morando muito agora. vocês. E a só... gente entra pra viralismo. É isso, e a gente também vira sócia. Eu espero que vocês gostem, tenham gostado da nossa primeira vez. Sim. Apresentando, <laughs> interagindo, brincando. É novidade pra gente também, como é pra vocês. Espero que tenha sido incrível, que vocês tenham gostado. É. Espero que você que tá aí em casa curta, se inscreve Sim, aqui no nosso mano. canal. Corre pro nosso Instagram, não custa curtir. Gente, não custa curtir! <laughs> Tá bom? Ai, Rafael. O dedo você... não cai. É uma ameaça? O dedo não vai cair. É uma ameaça sim. Se você tá aí assistindo, se você gosta, curte. Vai cair teu dedo? Não vai é. cair, meu e amor. ele me no Instagram também. E, gente, a gente também tá experimentando vários formatos, né, amiga? Sim. Tipo assim, a gente tá fazendo brincadeiras. E vocês fiquem à vontade pra comentar lá no nosso Instagram. Se vocês querem uma brincadeira, <laughs> se vocês têm alguma ideia de algum quadro. Se você, quando a gente soltar o, o participante, a gente quer que vocês também mandem perguntas que vocês acham interessantes. E diga pro você... participante também. Sim. Que faz o quê? Vou passar indicar o... participando pra mim pra cá. Pode indicar cá. participando. É, se você se vê você uma é, pessoa que você é, ama. Se você é fã de alguém, comenta quer aqui. Ver ela aqui né, Vou passar a foto do look, comenta. Sim, engaja, engaja <risos> ali. <risos> e <risos> outra coisa. Só Além do nosso tem... canal aqui, tem o nosso canal de corte. Eita, que... vai bombar! Chiquei todas as sole... fala de Álvaro que... é, E é assim: tô, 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 é uma tão, produção tão. que posta o título. Porque eu vou falar. Nossa, fé, você colocou um título sensacionalista. Não sou eu. Não sou eu. Eu tenho uma equipe. Rapa, mas você aprova, sua desgraçada. Eu, eu, gente, eu vou aprovar a equipe? Ah, tem que aprovar? Ai! Ai! Eu não quero aprovar! Eu aprovo. aprovo, eu aprovo! Vai, gente, vai passar tudo pela Rafa! Dica, eu aprovando. Gica, fala que gosta de doces. O corte. Eu aprovando. Gika. visualizações. Eu aprovando. GK diz que faz nau giratório em Harvard. Tá vendo? Eu que, que eu a diferença! Não, não! Conta só essa história. Do nau giratório? Não, que você contava, que você fa falava pros homens? A GK, seguinte. A, a gente ouviu uma vez um, um boato de uma amiga, de um, uma, uma mulher aí babadeira, e aí os homens tinham muita curiosidade de ficar com ela, porque todo mundo chegava falava que ela já chegava sentando o cucu. Aí eu pensei, gente, o que, que nós vai vender o peixe da GK? Aí nós eu chegava nos caras assim, ó, a GK é maravilhosa, eu já chega sentando o cucu. Ela nem gosta, ela não gosta, faz a. Verdade, e aí, pode. amiga, os caras falavam, nossa, peraí, a GK... Não, a... aí os caras já chegavam em mim. Sabe a bigola pra fora! <laughs> Fazer uma Blade, blade. Por que eu vi que dava certo com uma outra pessoa. Eu falei assim, a GK. Porque a GK teve uma época na casa dela. Agora ela tá mais soltinha. Mas antes a GK, gente, ela não queria sair de casa. A GK não queria ficar com ninguém. Amiga, bebia. você bebia. Amiga, ela não bebia. Ela não tinha crush. Ela não tinha nada. nada. O nome disso é depressão. <laughs> Pesou. Brincadeira. <laughs> não, mas... não, mas você melhorou muito, amiga. Não, mas ela, ela realmente. Dela. Ela ficou bad uma época. É. Foi. Tempo Quando ela época. mudou de sola, De Campina Grande. Eu pra... peguei o final da, da, da bad dela. Eu, Foi. Foi. Cá. eu fiquei bem. Amiga, ela me sentiu ao da beleza, assim, tudo a GK. Que não queria sair de casa, de quem não queria beber, de quem não queria interagir, de quem não tinha crush. O auge da beleza. Quem disse isso? Sério? Tá foda Essas plantas. Música, então, era, a GK era bela. Era ela amiga. é. Essa, era. Ai, ela é ah, belicíssima. JK. Não, preciso não, de mais desculpa. É que falando daquela época, porque a galera a GK, quando ela veio, ela, ela era bem bonita. Amiga, eu achei que ver coisas. A na energia, a época que ela se achava luz, diferente, luz. falava, amiga, olha como você era gata. E, na, e ela não enxergava isso na época. É, é porque isso. não tinha como, porque era muito por dentro. Muito é. da beleza vinha por dentro. É, é isso, a gente vai ser rosa. É, aqui. é que eu, eu, eu acho que eu escuto tanto que eu sou feia na internet. Mas você não, não é feia, não, amiga E você sabe que também não é bonita. De quem Ela sabe? tá brincando. Amiga, você é como a lua. É linda pra gente ver assim, ó, de perto, porque de longe parece que tá perto. E a lua <laughs> também não imprime na internet. Mas deixa Nem eu na câmera do celular, a lua é bonita. Ao vivo. Mas deixa eu te falar, é verdade, você vai concordar comigo. As pessoas elogiam muito a gente, Fala pessoalmente. Gente, juro por Deus. Gente, às vezes o povo chega. Elas falam, nossa, como você é bonito pessoalmente. Amiga, mas. Gente, você... eu juro. E quando o povo chega e me fala, Rafa, você é linda. Aí eu falo assim, aí eu começo, eu acho que a pessoa tá zoando. Aí eu fico assim, ai, ah, é filha. <laughs> Pode falar que é graça pros outros que você tá fazendo. É verdade. É, amiga, é, mas a é, gente é um grupinho bonito. Eu sou né? mais Minha amiga bonito, Kavi. eu acho. <laughs> eu acho o Álvaro bonito mesmo. Todo mundo é bonito. Rafaela, você quer me pegar? Sabe o que a Rafa falou é esses dias rata. pra mim? Ela, nossa, Lota, que ser é bonitinho de rosto. <laughs> você é bonita. Mas eu juro, eu vi um contraste do nosso grupo quando a gente foi gravar com o gente Nossa, gente. gente. Eu afluf, aflufla, aflufla. A gente gosta muito. Né? Gente, eu, quando a gente vai gravar gente programa vai... de televisão, tipo assim, ó, o time da Virginia, todo mundo lindo, o cabelo nossa. voando. Aí filma pra gente o um mato passando, um moça caindo, <laughs> pau amiga. caindo, caindo, cafuendo. Assim, a ó. amiga stylist do, do, da lá do Projaco falou assim: você não vai se arrumar, não? Eu tava pronta a pra entrar tá... no estúdio. <laughs> Lembra Opa, do meu gente, cabelo? Foi, eu o meu cabelo que eu usava franjinha? Ela falou assim: você vai arrumar o cabelo, é assim, Amiga, aconteceu comigo. E quando eu vou gravar uma campanha para o a Rafa, você vai ser um dos do destaques. Sabe onde eu tô destacada? Atrás lá, desfocada. Eu sinto que às vezes eu não tô atribuindo a beleza pro negócio. E aí eles me desfocam. Aí eu apareço com um quadrado, assim, ó. Então é isso, galera. Se inscreve aí no nosso canal. Beijo, gente. Obrigado, obrigado, Beijos. Meninos. Tchau, gente. Obrigado. Até a, até a próxima. Gente, ninguém percebe meu, meu pitbox que eu tô fazendo aqui. Não, não. Você não vem mais, viu? Beijo, é a gente, me segue no Instagram. Beijo. Uh! <laughs>